Boa noite, fãs de eSports, de PUBG Mobile, de todo o Brasil. Sejam muito bem-vindos. E hoje, o antepenúltimo ou penúltimo dia de... Penúltimo. Weekday. É hoje? É hoje. Penúltimo. É hoje. Mas, ó, estamos beirando, estamos batendo aí já na trave de quase do último dia dos 16 times que sairão daqui para a grande final da PMPL Latam, ó. Eu sou o Imbão, imbatível, Imbão. Imba, como você preferir. E ao meu lado direito, Petar Neto, tamo junto misturado. E a Caia, essa maravilhosa. E aí, Caia, boa noite, Imbão. Boa noite pra galera de casa. Estamos chegando aí no penúltimo dia, né? Momentos decisivos, tem gente aí que tá ramelando na tabela, a gente vai ver daqui a pouquinho, tem gente que tá brigando para conseguir aí na bacia das almas a classificação para poder dar continuidade, tem quem sabe jogar as finais, buscando literalmente o sonho, né? Daqui a pouquinho a gente vai ver isso, vai ter melhores momentos de ontem também. O Caio vai falar um pouquinho do que rolou ontem, teve time aí que, pelo amor de Deus, aí em Suros... fez alguns pontos, não foi muito bem, mas, né, conseguiu pontuar alguma coisa. Mesexis, nossa, e olha, eu não sei que eu quem falei. Tá mais cansado, eu ou a Mesexis, mano. Na moral. O Vespa falando, não, Mesexis é boa. É, né? E o Vespa falando, não, Mesexis, calma, Mesexis é boa, não, é boa, sim. Tudo bem, a gente pode até estar com os 20 melhores times do Latam, mas na competição eles não estão indo bem até o momento, né? Nem eles, nem quem tá ali no bot 4 em geral. Mas então, boa noite, Peter, boa noite, Imba, boa noite, galera do chat. É, realmente, como o Peter falou, as coisas estão ficando cada vez mais definidas, algumas equipes estão no desespero, porque só tem agora esses 2 dias para classificar para a grande final. E não tem muito o que fazer, né? É realmente uma pontuação muito alta, especialmente o caso da Ventrio e a Infinity, que entrou nesse final de semana, é a primeira semana que estão jogando. A Infinity tá devagar, a Ventrio tá com uma média boa de pontos ainda, se conseguir manter esse mesmo ritmo, provavelmente vai classificar, até porque a Mesexis não tá encaixando. A Mesexis estava mais perto ali do nosso top 16, acabou dando uma dormida ontem e não podia. E olha, eu tava observando, Petar, ontem, eu também dei uma revisada, né, no dia de ontem, não tem constância, né, os times, a gente sempre aposta em algum time que vai crescer, que vai acabar se destacando, e a gente não vê essa consistência. Então é o seguinte, se não abrir os olhos, fica fora, passa os 16, aí já era, tem time que já tá garantido, né, mas quem tá ali, né, Caia, que eu vou te falar uma coisa, como você tá falando, a Mesex, que o Vespinha falou...
é de admirar, porque é um time que já tem também tradição, que já tem histórias. Malvinas também, a gente estava falando sobre a boa pontuação. Lembro-me que eu falei até mesmo aqui no dia que eu estava comentando, que era um time que precisava fazer aquela média. A gente fez aqui, junto com o Toboco, aquela numeração tal, mas precisa mais, fazer mais. Eu falei, não deixa para o finalzinho. A gente já está aqui no penúltimo dia e agora... Pra mim, os times que definirem de hoje, pra amanhã já tá, vamos dizer assim, que descartado. Já dá pra gente saber os 16 times que já vão ficar pra final. Então, eu até comentei ontem, né, com o Vespa, que o primeiro dia era meio antecipado, assim, pra gente querer já cortar a equipe. Mas na metade do segundo dia, você já consegue saber já. É, a Malvinas, o que ela fez de ponto, eu acho que não vai ser suficiente. Infelizmente, a Malvinas vai ficar de fora, na minha opinião. A Mesex eu acho que não vai conseguir. A Mesex pra mim vai espalhar farofa. E a equipe da Isurus, meio aos trancos e barrancos, eu acho que vai conseguir. Resta saber quem que vai ficar com essa vaga, que seria da Mesex no lugar da Malvinas, né? Mas eu acho que a Mesex não vai conseguir. Depende principalmente do jogo da Aventro. A Aventro eu acho que tem um potencial um pouquinho maior que a Infinity. A Infinity, ela tem uma agressividade boa no early game, mas o end game deles é muito ruim. Já a Ventro é o inverso. O early game deles é meio ruim, mas o end game deles é muito bom. Tranquilo. Então depende de quem, na minha opinião, obviamente, né? Dessas duas equipes, vai abrir o dia hoje, o segundo dia, né? Melhor. Se a Ventro começar bem, eu acho que tem tudo pra engatar e aí empurrar a Mesexes mais pro fundo do poço e abraçar o River lá. É. Compartilha disso, Caia, porque eu acho também que a Ventro é ou é 8 ou 80, certo? Ou ela não faz nada, ou justamente ela embala numa partida e vai até o final. Inclusive nessa partida aí, né? Foi fundamental. Essa partida que foi a última do dia, eles conseguiram garantir um top 2. Bobearam um pouquinho ali, podia ter sido uma vitória, mas garantiram esse top 2 que foi importante, com uma pontuação altíssima pra eles. É, então, vamos ver o que eles vão fazer hoje, né? Lembrando que Erangel foi o melhor mapa para eles até o momento. Vamos ver se vão se recuperar hoje, né? Está aí na tela o calendário do dia, né? Nossa partida número 1, Erangel. Segunda, Miramar. Terceira, queda, Erangel. Uma, São Roque ali para dividir, né? Quebrar aí esse, vamos dizer assim, essa mesmice que sempre tem de 8x8. Mas ninguém é dono de ninguém no mapa de São Roque. E a última fechando com Erangel. É o padrão, né? É o padrão que nós já temos. Então tem aqueles times que acabam sendo mais diferenciados. E Erangel, justamente, que a gente falou da Ventro. E ó, vou te falar uma coisa, esses times que estão precisando, tem que abrir o olho logo no dia de hoje, Petar, porque os jogadores, eu segui jogadores da Latam, eu fui futricar tudo, depois que entrei na PMP Latam, fui ver highlights, se realmente o que eu falava aqui, pra mim ter mais certeza do que falar, se eles vão estar num mau dia realmente, ou se a equipe toda não está fazendo nada, ou se realmente assim, é o dia que não é noite, como o Toboco sempre fala. Tem dia que é noite, tem noite que é dia, certo? Então não tem muita aí, vamos dizer assim, não tem muita escolha. E você foi fuçar lá, e o que você achou no perfil dos caras? Me conta aí. Geralmente são só um dos jogadores que acaba se destacando, dois jogadores. É o GL, não tem uma sempre. Equipe. É, no Jaguar, equipe nova que acabou se... Royals of War, perdão. Royals of War. Boa equipe. Bom demais. Uma equipe que, pra mim, tá se destacando, tá... dentre outras das equipes, certo? E outra coisa, pra mim, se ficar nessa final aí, é uma equipe que eu vou torcer, porque eu gosto de equipes que venham do aberto, que se destacam em PMCO, certo? Que entram numa PMPL Latam, aí passa por toda essa Super Weekend, passa pelo passo a passo e chegar numa final aí. Vamos ver como é que tá aqui eles na tabela, inclusive, ó, na quarta colocação. Em primeira colocação, Bullock Chaptan, segundo Storm, terceiro Jaguar com 325 pontos, 2 pontos só de diferença, né? E pra você ver, a Jaguar com 6 wins, o Chiquindines, né, ainda se mantém em terceira colocação. A agressividade tem, mas aí nem é comparado a Bullock. Mas lembrando pra vocês também que o MVP, né, que até o Fernand, é da própria Bullock, né, um jogador que se destaca entre os jogadores. A Warriors fica aí em quarta colocação. Na quinta colocação, Furious com 310. Na sexta, no EVZ, 92 pontos. Na sétima, Stellas com 251. Na oitava, Chivas Esportes com 250. Tinkes com 249. Outlaws com 246 em décima colocação. Na segunda parte da tabela, vamos ver aí. Inclusive, você de casa já vai deixando aí tua hashtag. Aproveita aí o ranking geral. Você que não acompanhou, não vem acompanhando todos esses dias, aproveita, já rouba um nome aí, já pega aí, já dá um chute aí em quem vai terminar aí entre esses top 16, já quando a gente for para a segunda parte da tabela. E ó, não temos mais também, na primeira parte da tabela, equipes ainda zeradas.
Porque a gente viu aí durante toda essa trajetória equipes, que inclusive acho que era Furious, deixa eu ver quem mais. Não era Outlaws, era Furious e Chivas. É justamente essas acho duas que o equipes. Chivas, é. A equipe do Chivas, né? Não tinham vitórias. A Outlaws chegou também aqui na primeira parte, se manteve aí também só com uma. Só com um Tiquendino. Inclusive, olha só quem desceu. Equipes que tem, né, mais de um. Delta Stars com 3 Tiquendines aí ficando em 11º, 12º, Atom Sports com 2 Tiquendines também com 207 pontos. Em 13º, Boca Juniors. Boca Juniors também, eu acho que falta muito jogo para eles aí para estar nessa parte da tabela. Merecia estar na primeira parte da tabela com 185 pontos. A Fraternity em 14º com 175. Em 15º, Isurus. Inclusive, vocês falaram, né, para mim aqui, fizeram aí essa... trouxeram essa memória para mim, que ontem não foi um bom dia, foi um pé na jaca, né? É, mas a Isurus conseguiu alguns pontos, eles tinham um saldo já bom, né? Então, assim, vai ser difícil alcançar, já tá com 67 já. E o mesmo que a Isurus vá mal, tem uma distância grande ali, mais de 60 pontos, né, Caia? É, o que eu tinha falado no começo do dia ontem mesmo, provavelmente essas equipes todas estão brigando por uma única vaga, porque a Isurus, por mais que tivesse uma campanha ruim esse final de semana inteiro, era muito difícil não pontuar o bastante para passar ali dos 150 pontos, que a gente já considera uma situação confortável, né? Porque, historicamente, pelo que o Toboco fala, assim, que ele traz constantemente, dificilmente a gente... Quanto mente? É, dificilmente a gente vê equipes passando dos 145 pontos ali para classificar para a grande final. Então, por mais que dessa vez saia um pouco do padrão, duvido muito que vá passar de 150, 160 pontos. Então já é uma média, né? Já é uma média que o torcedor já sabe que não importa a posição. É. O importante é passar, igual vestibular, bateu, né? Bateu o ponto, bateu aquela quantidade de pontos, a equipe já fica mais de boa. Agora, tem que ver o que Mesex, Ventro e Infinity vão fazer, né? Esse basicamente aí é que tá são correndo. Essas três equipes. Essas aí são os times que estão correndo para entrar, né, dentro do top 16. Mas lembrando a você, torcedor, por que que não importa? Porque quando vai para a final, zera tudo. Ou então sua equipe pode estar lutando hoje para entrar nessa final, mas lá ela pode ser totalmente com uma postura diferenciada. Pode estar lutando lá pelo top 1. Então é o seguinte, zera tudo. Não vai ter mais o que contestar. É só rever os erros e acertar. Porque aí vai pro tudo ou nada, né, Petra? Sim. Não tem mais o que fazer, não... Passou por tudo, enfrentou todos os times, já conhece quem estudou, já teve que estudar, alguma troca, alguma estratégia, tem gente que já passou sufoco aqui, que eu já vi, time que fez Tiquendine no dia, no outro dia não jogou nada, como é que até o Peter fala, foi uma verdadeira bananada, os times Balbute. Bananão, batatão, não, teve dias aqui, times se destacaram, mas já teve show de horrores, pelo amor de Deus, eu já vi, ruxado. Gente, isso de fora desse final de semana, olha só, o maior exemplo. O time que tava muito bem e não tá nem na... Quer dizer, ainda tá, mas provavelmente vai sair dessa briga aí pela vaga no Mundial. Mas aí já tem uma base de torcedores, né, Caia? A gente vê esses times que já vêm com uma cobrança maior. Não só a Tinquês, mas como os times que já passaram na season passada. Então já vem aquela responsabilidade, aquela experiência, então a torcida já tá esperando, né? Já espera aquela vaguinha, ó, a vaguinha é do meu time, já tá lá. E vê a Tinquês... Pisou na jaca, já é era, legal, é legal ver essa disputa aí da PMGC entre Bullock e Furious, né? Pelo menos um pouquinho de emoção, mano. Porque assim, a gente veio da PMPL Brasil que teve muita emoção, muita disputa, os times brigando até o último momento, teve a treta do título entre Alpha 7 e Honored Souls. Cara, é um abismo, né? De diferença. Não de diferença que eu ia falar, mas... É um abismo de emoção entre um cenário e outro. A gente chega aqui, a gente tem um pouquinho de briga pela vaga da PMGC e agora a gente tá com um pouquinho de briga com três equipes pra ver quem que entra na última vaga pra ir pras finais, né? Então, assim, vamos ver se na semana que vem, né, nas finais melhora um pouco. Eu não sei se a galera não tá jogando tudo de si, mas particularmente eu acho que tá. Não sei se vocês concordam. Eu acho que os caras estão dando a vida já. Eu acho que estão. E assim, eu acho que esse é o limite deles. Então, mais que isso, não vai pra frente. Esperar também pra ver as Américas, né? Porque, cara, mas vai aí... ser difícil. Porque tudo indica que a gente vai ter a Ghost se mantendo, né? Como equipe que vai jogar as Américas. E aí a gente vai ter uma outra equipe que é a Nova. Então assim, tudo indica, né? A pontuação até agora lá no NA indica que vão ser essas duas equipes que passam. Então, não sei, a Ghost a gente já conheceu, né?
Claro. Amassou todo mundo. Já tá conhecido, o pessoal tudo. Já tem um trauma, né, Caia? Não, com certeza. Apesar de que, vendo o Ael, a Ghost não tá tão bem assim, né, por enquanto. É, tô pegando como se fosse um spoiler, tudo bem que quando chegar lá na PMPL Américas, as equipes vêm com outro comportamento, outra postura. Por enquanto, as equipes NA parece que estão mais devagar, assim. Não sei se elas estão só aproveitando para estudar as equipes. É, e por outro lado, tem equipes aqui do Latam que estão indo muito bem, né? Tipo, o próprio Chivas, que aqui não tá... Assim, não tá mal, mas não é aquele grande destaque. E no AEL, ali com as equipes brasileiras, norte-americanas, tá se saindo bem. Então, vai um pouquinho também de quem tá junto com eles na partida, né? Isso daí pode acabar interferindo um pouco no comportamento da equipe. Se eu fosse opinar, desculpa te cortar. Tudo bem. No AEL, onde você tem a Ghost e a 7 tá jogando a AEL, né? Está. O Chivas tá se destacando, tem um bagulho estranho aí, meu parceiro. Tem um bagulho estranho. Tem um negócio estranho aí. Eu acho que os caras... A 7 ainda tá dominando. É, eu acho que a Ghost tá ligeirinha, coletando informação, tá? Porque isso daí depois vira VOD pros caras estudar. Eu acho que isso, é isso que os caras estão fazendo. É, depois o torcedor fica falando que é só porque o dólar lá não se... É a mesma coisa, né? Porque aqui pro Latam e pra América do Sul, pro Brasil, todo mundo fica de olho, né? Ali é mais de 10, é mais de 10K. É. Tá multiplicando aí. Bora lá então, hein? Mapa na tela, avião voando, vamos para o primeiro mapa do dia, o primeiro mapa da noite para vocês, o primeiro de 5. Uma rota saindo de Severn indo para Novo Repinói, nosso querido Repolhão. E aí você que está em casa já consegue acompanhar a tabela geral deste momento. Então, o ranking geral de classificação, nono lugar ali, a Tinqueço não está jogando esse Super Weekend, mas já garante sua vaga e o seu avanço para as finais. Do lado direito aí o top 5. Nós temos o Zohan da A-Storm liderando, ele passou ontem o Fernan na briga pelo MVP, tá bem disputada essa briga pelo MVP e tá bem legal de acompanhar. É, o Zohan até conseguiu abrir uma vantagem ali nas primeiras partidas, mas depois ele não conseguiu manter, o Fernan foi alcançando. É, a Bullock começou um pouquinho mal na primeira queda, depois voltou ao padrão deles. First Game também não começou no 100%, foi recuperando, tanto é que eles vão mantendo aquela briga pela vaga do Mundial, né? Cada hora um tá no topo, isso que tá interessante de acompanhar. E tá aí, então, o Zohan tem um pontinho, uma killzinha de vantagem pro Fernan. Fernan tá quase chegando. É, tem dois jogadores da equipe da Bullock, um da Delta Stars, um da Furious e um da equipe da Storm. A rota do avião dessa vez foi bem padrão, bem parecido com o que a gente tava vendo nos outros dias. As quedas das equipes também não tem nenhuma grande novidade. Chivas e Mesexes estão, como sempre, na região de Poliana. Só que tem um jogador que está um pouquinho mais afastado, né? Que ele caiu mais ao norte, um pouquinho splitado. Não sei se ele vai querer fazer jogo para cima da Mesexes ou não. Estatísticas da equipe da Venture na tela. Eles que estão bem mal por conta dos dois fins de semana que eles não classificaram. Tem 64 eliminações, estão em 18º. 19º em dano com 16.801, 19º também em tempo de sobrevivência com 1.787 minutos e 19º em cura com 11.387. Como já era de se esperar, Ventru, Infinity e a equipe do River, que não jogou nenhum final de semana, são as últimas colocadas nessas estatísticas todas. Imagens aí da Ventru que precisa brigar, né? A Ventru que precisa buscar um jogo com eliminações, com alta pontuação para poder encurtar essa vantagem que tem Mesexes e Malvinas, que não está jogando esse Super Weekend. A Mesexes que está na frente na corrida pela classificação. Mesexes que divide também sempre esse spot de queda inicial com a equipe do Chivas. Algumas vezes eles se estranham, outras vezes nem tanto. Está aí destaques e números para vocês da equipe da Mesexes, são 109 eliminações em 17º no quesito. Bem equilibrados os quesitos, inclusive, né? Equilibrados, claramente, do meio para baixo, né? Mais de 30 mil de dano em 16º. 2.700 de tempo de sobrevivência, 16 mil de cura. É, eles estão aí ainda com... Tem alguém que tá pior que eles em relação ao tempo de sobrevivência e dano. Pode ser que seja a equipe da Isurus, que também tá mal ali na tabela, como a gente tem visto. Ou alguma outra equipe que não tá jogando essa semana. Fraternity pode ser.
A gente não tem informação exata aqui, mas o Mesexis também não está um grande destaque, né? Lembrando, são 20 equipes, então você está em 16º, 17º, não é nada bom. Aí, por outro lado, a gente tem a equipe da Bulk na tela, a equipe da Bulk que sim, está sendo um destaque, inclusive até o momento é líder aqui da nossa tabela geral, do Super Weekends, só que tá na briga com a equipe da Storm, né? A equipe da Storm tá trocando de lugar com eles ali de vez em quando. Storm tá mantendo uma constância muito boa, não tá na briga pelo Mundial, por conta do primeiro split, né, que não foi tão bom, mas ainda assim, nesse split, tá dando tudo de si. E aí, ó, a equipe da Bulk tá em segundo lugar em eliminações, com 303. Segundo lugar também em dano, com 69.281. Quarto lugar em tempo de sobrevivência, com 4.448. E quinto lugar em cura, com 28.071. E lembrando que cura é sempre bom você... Se você tiver menos, é um ponto positivo, porque não necessariamente você está sofrendo muito dano enquanto você está trocando. E aí, o ranking da PMGC, como é, a gente estava comentando. É, o ranking da PMGC. Uhum. 4 pontos, né, a Furious. Sim. Antes era a Bulk que tinha 4 pontos de vantagem para a Furious. A Furious ontem inverteu. A Bulk teve uma queda muito ruim, né, na última Erangel de ontem. E aí a Furious foi pro endgame. Ele pegou, acho que um top 5, alguma coisa assim. É, então, e eles estão trocando aí de lugar, como eu comentei, só que não é uma vantagem absurda, né? Então, essa briga provavelmente vai continuar até o último dia ali da grande final. E aí a Team Queso, como a gente comentou, também está de fora desse final de semana. Tem ali uma distância não tão grande para chegar no top 1, só que essa distância vai aumentar cada vez mais. Já foram 5 partidas para a equipe da Bulk e para a equipe da Furious abrirem uma vantagem e tem mais 10 pela frente. Então a Team Queso provavelmente vai sofrer bastante com essa semana que eles acabaram não conseguindo classificar. Jaguar está jogando por outro lado. Jaguar estava bem distante, está tirando essa diferença aos poucos. Inclusive, eles passaram a equipe da Nueva Zeta, que estava mais próxima, estava no top 4. E a equipe da Jaguar tá jogando esse Super Weekend também. Está meio devagar, está deixando escapar uma oportunidade de tirar essa diferença, de chegar ali, talvez diminuir para uns 50, 40 pontos. Porque se eles conseguirem fazer isso agora, eles chegam com chance real de garantir a vaga para o Mundial ainda nessa PMPL Latam, sem precisar necessariamente classificar para a PMPL Américas. Imagens aí da Nueva Zeta na rotação. Da Jaguar e a Team Queso estão igualadas, né, em pontos. Ali da PMGC, a Jaguar... Cara, é que a Jaguar tem que subjugar duas equipes, né? A Furious e a Bulk, isso é complicado. Se fosse uma Sim. equipe só, até era viável. Agora, derrubar duas equipes... Uma equipe mal é algo plausível. Agora, duas equipes do topo irem mal é muito complicado. Por falar em Jaguar, tá aí, ó, imagens da Jaguar em Milta. De boaça, né? É, eles estão já posicionados. 1,5 por eliminação, vai? Até os 15, pra dar uma agitada. Bom, hein? Ó, ninguém Alô, trocando até agora. Na Vezeta tá ali na mira da equipe da Atom. Ah, agora nossa. Sim. Nossa, o Capuzito tomou um capão ali do Milos. Quente. E olha o Card ali puxando o flanco pelo lado esquerdo já. Rapidinho, rapidinho. Uma olhada em volta. Não achou ninguém. Na teoria está seguro. Na teoria. Vamos ver na prática. É, e ali os jogadores da Atom estão splitados, pegando informação enquanto isso. É meio difícil avançar nessa região porque é muito aberta, né? Então provavelmente eles vão esperar uma outra oportunidade para dar bala sem que os jogadores tenham muita chance de se defender. Enquanto isso, Isurus fazendo uma rotação meio perigosa. Delta Stars ali por perto dando bala já tem informação. Mas jogadores se posicionaram nas casinhas, alguns splitados pelo morro e estão só esperando, sem fazer muita coisa por enquanto, sem gastar muitos recursos. Tá aí a Isurus posicionada, Delta Stars vai encostar por aqui, a qualquer momento os jogadores estão splitados 2-2. A listagem dos jogadores até agora ninguém foi eliminado, né? 16 equipes de pé e ainda os 64 jogadores vivos. Kratosix, que tomou um pouco mais de dano. Mas nada demais. É, e dá pra ver que os jogadores também têm pouco recurso, né? É, tem alguns jogadores com o colete ou capacete 1. Não tem muita cura. Às vezes, 2 kits, 3 kits. Eu vi alguns que tinham só 1, inclusive. E aí é meio complicado ficar procurando essas trocações no início mesmo. Pode ser por isso que os jogadores estejam preferindo
deixar esses outros players que começaram a disparar saírem, ou então ficarem ali naquele canto, mesmo com essa proximidade, sem ter essa trocação direta, para não precisar gastar isso que pode acabar sendo muito valioso no endgame. Aí algumas equipes vão precisar se reposicionar agora que teve o fechamento da safe bem central. Chivas está um pouquinho mais atrasada, Jaguar, Atom. First game, metade da equipe está dentro da safe, outra metade precisa entrar. Nevezeta está bem na beiradinha, a equipe do Boca também bem na beirada. Essas equipes vão avançar um pouquinho mais e tem outras que já estão bem posicionadas. E aí tem estatísticas da equipe da Isurus, que também não está tão bem assim, né? Até o Petar estava dando aquele puxão de orelha. Eles tinham até uma chance de talvez não classificar para a grande final se bobeassem muito essa semana. Tava ali em 14º, 13º na maior parte das coisas. A sorte da Isurus é que eles realmente fizeram literalmente um caixa ali, né? Um banco de pontos. E se a Isurus dependesse do gameplay único e exclusivamente dela agora, eles iam ter muitos problemas, porque eles não estão jogando bem. Ai, meu amigo. Eu vi esse quickscope ali do Alien Kit vindo. Ele estava sendo marcado ali, acabou que não conseguindo. A primeira treta do dia de novo da Isurus é contra a Bullock, né? Que azar. Podia ser com alguma outra equipe, mas ontem eles encontraram a Bullock também. Ontem deu certo, não foi? Pra Isurus? Eu acho que deu certo em uma queda, mas deu errado em outra. Isso. Ficou 50-50. Então ele vai encontrar justo uma das equipes mais fortes do campeonato no começo da partida, é difícil. Aqui os jogadores se posicionando, o Ronaldinho já vai pegando seu veículo também pra mudar o spot. Aqui os três jogadores juntos, o Ronaldinho acho que vai puxar o flanco, né? É isso mesmo. Tá abrindo ali de bug. Pegar um outro pixel para impedir que os jogadores da Bolo que façam a volta. Aqui a Estela se vindo para cima da equipe do Chivas. Vamos ver o Nito pegando seu veículo. Vai fugindo, o Hart vai dando bala em direção do Nito. Conseguiu escapar, conseguiu fugir. Saiu com o veículo e ele também saiu inteiro. Ricky. Tá marcando no meio do caminho. O Nito tem coragem. Desceu no meio da rua para dar bala aqui no Ricky. Ricky tomou um capão. E aí o Dez estava marcando por ali, o Nito também foi juvenil, hein? Descendo no meio da rua, assim não dá. É aquela hora que você para ali, não sei, você acha que é invencível, né? Que não vai tomar bala, que vai conseguir atirar no adversário. E no fim você acaba só se prejudicando. Estela se aí com um player nocauteado, que provavelmente vai ser resgatado já já. Então a gente teve a primeira eliminação, né? Chivas perdeu um dos seus players. E o Luxy tomou um capa ali agora. Sorte que o Elit não conseguiu encaixar as outras balinhas. A Estela se segue com a informação que eles pararam no compound, mas não vão ficar nessa trocação a longa distância. Elit vai pegando seu veículo para voltar à sua rotação. Equipe da Estela se bem tranquila, enquanto isso, Isurus e Bullock seguem no mesmo compound ainda, mas sem trocar diretamente, dando um tirinho ou outro para assustar, para conter o avanço da outra equipe, mas sem se expor muito. Ronaldinho, foi inteligente essa decisão do Ronaldinho de pegar um pouquinho mais a diagonal, mas a Bullock é muito tática. A Isurus é tipo o poste tentando mijar no cachorro, entendeu? A Isurus tentando dar a tática pra cima da Bullock. A Bullock ela é muito inteligente e você vê claramente que os caras treinam isso. Eles aplicam isso em todas as tretas, todas as teamfights que acontecem dentro do mapa, dentro de cada jogo, né? Safe nova definida, você vê que a Bullock não perde nem tempo. Pegou o veículo, já tá entrando, tá indo pra Rose Rock, onde a Mesex está lá parada. Vamos ver se a Mesex dá sorte da Bullock não bater em cima, né? E aí a Isurus só tá na beiradinha. Vai ficar complicado depois se não rotacionar agora pra entrar, né? Não sei se eles vão querer avançar demais também, muitas equipes por ali, mas realmente ficar demorando, atrasando a rotação pode ser complicado pra eles. A equipe da Stars tentando cortar a rotação da equipe da Jaguar, mas eles precisam avançar também porque estão a mais de 300 metros da safe. Delta Stars, o Scanor vai puxando aí, vai fazendo um certo scout, vai vendo onde que dá pra passar, onde que não dá. Enquanto isso, a equipe do Chivas trocando contra a equipe da Stealth de novo? Isso mesmo. Estela se conseguiu ali nocaute e finalização pra cima do Fran. Conseguiram pegar na rotação. Agora a equipe do Chivas segue só com dois players, né? A equipe da Estela e da Venture seguem por perto ainda. Nevezeta vai entrando em trocação em outro canto do mapa. O Boy conseguiu nocautear um dos jogadores ali. Conseguiu a finalização também do Seba da equipe da Jaguar. A bala já vai comendo solta, porque as rotações vão acontecendo.
Madion tá no chão já ali, o jogador da Jaguar marcando ele, a Furious também tomando bala, o Triga é quem tá marcando por ali. A treta entre Mesexes e Outlaws. Outlaws vem encostando na caça, Nainha quem vai segurando aqui a laje, vai rodando aquele kit. Enquanto isso, o Seba tá na casa do lado também passando a informação, já vai trabalhar smoke, importante. O jogador da Outlaws tá por ali, o Cast Boy. Tem que tomar cuidado agora, porque tem muita gente em pouco espaço aqui. O bairro tá habitado por muitas pessoas. Nain vai trabalhando arremessáveis, a granada deu a nocada pra cima do Walls. Gama! Boa granada do Gama. Quando o Nain foi descer para colocar pressão no Walls, o Gama responde com uma granadinha perfeita na janela, impedindo que o jogador da Mesexes desça. Não, e o Nain tava sendo rushado já faz um tempo. Agora que os jogadores da Mesexes vão se aproximando, demoraram muito para ajudar ali o seu companheiro. Inclusive, o Nain foi finalizado. Eles não vão conseguir a finalização do jogador que ele tinha nocauteado. Perderam uma oportunidade total de trocar agora contra a equipe da Outlaws, ficaram na desvantagem e vão ter que se manter ali na parte de cima mesmo, sabendo que a Outlaws tem total informação deles. Tá aqui o Gama, junto com o Cast Boy, os jogadores da Outlaws agora pegando informação dos jogadores da Furious. O Triga tá ali na guaritinha, o Screen tá mais à direita. Vamos ver o trabalho da Jaguar aqui também, que está no meio dessa confusão e não se espotou ainda. Mais uma safe definida, hein? Olha essa safe. Quem tá na Nossa. Safe ali, ó, azulzinho? É a Ventro. Olha lá, a Ventro, dentro da safe. Não, e essa safe é muito difícil de se trabalhar, né? É totalmente aberta, ainda meio inclinada, então às vezes você para ali atrás da pedra e ainda assim não é o suficiente. Tem a equipe da Avenger por ali, eles podem aproveitar agora para pegar algum dos poucos compounds que tem dentro dessa zona segura. Stellas também está com um posicionamento bom. Enquanto isso, vai rolando mais trocação. Infinity trocando contra a equipe da Storm. Storm tem o Rivas nocauteado, mas vai ser resgatado ali pelo seu companheiro já que está trabalhando smoke. A equipe da Infinity está um pouquinho mais à frente, tentando impedir que a equipe da Storm continue com essa rotação, né? Eles estão dando uma bala mais para conter e para tentarem não ser explodidos enquanto fazem essa rotação, três players no único veículo. Vamos ver o Mraz. Vai marcar aqui a Outlaws. Spray para cima do Gama. Caiu. Bom spray do Mraz. Agora é a hora. Vem chegando por aqui para cima do Mitz. O Mitz toma a bala, tá no chão. São dois jogadores da Mesex agora para tentar fazer a contenção. Em vez dele ajudar o amigo, não. Ele tá atirando num cadáver. É, vai buscando a finalização, aí é complicada a situação. E ó, é o jogador, o companheiro dele foi finalizado já, agora tem só ele e o Seba, junto ali. O Seba tá um pouquinho mais distante dentro do galpão, ele tá basicamente preso ali em cima. O jogador que foi nocauteado já foi levantado. Olha isso. Meu Deus, a Infinity toda juntinha. Todo mundo de montada. Uma boa granada para deitar dois jogadores. Mais uma do Aquiles. A terceira não pegou direito. Tem que puxar um pouquinho mais próximo. Trabalha mais uma granadinha. Boa granada. Enquanto isso, o Mraz vai segurando o avanço. A Outlaws tá pinando tudo. Vai lá na escada. Na escada não. A Bolo que foi eliminada. No meio da bagunça, a Outlaws também foi eliminada. É, ele conseguiu sobreviver ainda, conseguiu fazer uma boa jogada aí nesse momento. Vai resgatar o seu companheiro. Enquanto isso, Delta Stars tentou bater ali, tá trocando contra a equipe da Venture. E a equipe da Infinity segue aí sendo rajada pela equipe da Storm. Tá aqui o Aquiles levantando o Zoran. O MVP do momento, mais uma granada estourando em cima da Infinity. Meu Deus, é a Isurus. A Isurus dando trabalho, já faz aquela smoke o Aquiles. Vai trabalhar a segunda. Moca tudo, só para garantir, desceu, já se posicionou. Situação complicada agora, a Isurus é obrigada a rotacionar também. Ronaldinho vai tomando bala, o Fear tá tentando fazer a contenção. Quem? A Isurus aproveitando para fazer o third party agora, né? Bateu ali do ladinho da Infinity, tava dando bala também para cima da equipe da Storm, tá só aproveitando essa trocação que começou a rolar um pouquinho antes. Quem cozinhou a granada vai morrer com a granada na mão? Segurou o máximo. Olha a Infinity toda juntinha aqui. Nossa, meu Deus! O Ken chegou no cantinho. Deu bala pra cima da Infinity. Ah, não. Aí não. Infinity. Oh.
Nem na casual os caras fazem isso, mano. Tá de sacanagem. Olha o Zohan. Agora é a A-Storm que vai tentar segurar o avanço da Isurus. Zohan, o menino que é o MVP do momento, levantou, já fez o sprint pra cima do primeiro, Fier tá no chão, trabalho do Ronaldinho, já tomou um capão, o capa 1 dele tá destruído, o Zohan tá sem capa, já deitou o segundo também, vai dar aquela recuada, vai passar informação, Zohan, o Santi pega no Rip Fire eliminação e a A-Storm foi direto pro lobby. Olha só, a equipe da, então, a equipe da Isurus conseguiu aproveitar muito bem essa trocação. A gente tava falando que ontem eles estavam dormindo um pouquinho, agora eles estão numa partida boa, já tem 7 eliminações, é, equipe completa ainda. Por outro lado, a equipe da Mesex só tem um player de pé, eles têm 4 kills, mas pra fazer esse avanço pra safe vai ser bem complicado, porque é muito aberto, né, passar pela ponte, querendo ou não, ainda mais porque o jogador já foi spotado e tá tomando muita bala ali da equipe da Noivezita. E da equipe do Chivas também, é, já era. Mesexis acabou caindo na 10ª colocação. Caiu, Mesexis vai de base. Equipe do Chivas por aqui com o Jakub Luxy. O Jakub tá fazendo um 360 ali por trás pra ver se nenhuma equipe ruxa. Ô, Imbão, você que tá aí à toa. Hoje é seu dia de ficar ocioso. Já chegou o franguinho? Ainda não? Você é louco, mó fome, mano. Tá maluco. Hoje tem frangão aqui, família. Você que tá aí no chat aí, o que você tá jantando, mano? Manda pra nós aí. Franguinho é bom, hein? Nossa, e esse franguinho aí que vai chegar, ele é diferenciado. Tem os molhos, vem a batatinha junto, nossa. Ai, meu Deus. Ai, dieta. Inclusive, por falar em dieta, você viu, Imbão? Hoje tava lá, eu e o Narigudo lá na piscina lá em casa, você viu de sunguinha, pá? Eu tava brabíssimo de sunga, mano. Faz, oh, a última vez que eu pus a sunga, mano, eu parecia a Free Willy, velho. É, mano. Agora o shape tá vindo, pai, pro verão, já tô pronto pro verão. Aí o 10... Vem marcando bala do Elit pra cima do Santi. Já caiu, já foi eliminado. Enquanto aqui também no triplex, o Ruxadão vindo pra cima. O batidão da Stellace. Encostando mais um jogador da Isurus no chão, é o Ken. Já vai trabalhar a granada aqui, o 10 tá cozinhando. Enquanto isso, o Ronaldinho, último jogador da Isurus que resta. Atom eliminado em nono. Nossa, você vê que a Isurus tá literalmente fazendo o suficiente pra sobreviver, né? Os caras não querem lutar nem nada. O Ronaldinho deitou primeiro, mas tinha refrag na sequência. Eles não estão fazendo nada de nada de nada. É só se escondendo e sobrevivendo. É, mas ali na hora que eles bateram pra cima da equipe da Infinity foi uma boa jogada também. É. Resolveram agressivar um pouquinho dessa vez. E a equipe da Stellace agora vai tomando a longa distância, né? Mas, como a gente tinha comentado, eles estavam com um bom posicionamento ali desde a terceira, quarta safe, mais ou menos. E aí foram aproveitando muito bem isso. Estão sabendo trabalhar de uma forma excelente. E a safe fechou mais uma vez. A equipe da Venture tá dentro. A equipe do Boca também tem um posicionamento interessante. É, Chivas, mais ou menos. Uma EVZ tá precisando avançar. Rails of War também. Vamos ver como é que a equipe da Venture vai segurar esse avanço aí da equipe da Rails of War. Ó, posicionamento bom esse aqui do Randy, hein? É bem interessante aqui. A Ventro vem para um endgame, obviamente, com uma eliminação só, né? Mas com um potencial interessante. Tá, potencial bem interessante. Spray aqui do Luxy para cima da Noivezita. Tá aqui Jakub. Vai trabalhando Escanor. Eu acho que o dia que eu conseguir ver esse anime, eu vou ficar tão feliz, mano, que eu falo o nome do Escanor há meses, velho. Eu não consegui assistir ainda. Jakub. Vai trabalhando granada pra cima da Noivezita. Fregger tá mais à direita. Essa árvore aqui é grossa. Protege. O problema é que se vier ao flanco... Ah, granada. Protege, sim. Protege é, bastante. Granada, era caraca, o carro saiu voando o carro. Voou até o carro. É isso. Meu devia Deus. Ser uma McLaren ali. Nossa, o Hard aproximando a equipe da Stellas, né, trocando contra a equipe da Noivezita. O Kratosik está abrindo um flanco ali pela direita, mas acabou se spotando. Olha o Hard. Bom spray aqui. A Noivezita não tinha essa info, né? Sim. Mas agora tem. O Guerreiro está abrindo aqui pela esquerda, ele sabe que tem gente por cima. Hard. Vai cozinhar a granada. Já vai trabalhar pra cima do Guerreiro lá embaixo. O Fregger vai tomando bala também. Pressão da Stellace vindo pra cima da Noivezita. Extremamente organizada a Stellace nesse avanço. Enquanto isso, a gente vê Ruandi dando bala ali também pra cima dos jogadores que vão aparecendo na beiradinha da safe. Hard vem fazendo o avanço. Vai ter que avançar mais rápido.
Já levantou o jogador da Noivezê, tá abrindo aqui pra cima do boy. Recuou, pede refrag, vem pra cima, no hip fire, já consegue a nocada, vai fazer esse avanço. Tem um jogador mais acima, tem um jogador por baixo também, já contabiliza mais duas eliminações. Finalizando, só tem o Guerreiro, último jogador da Noivezê. Vai finalizar o boy também. Guerreiro cozinhou a granada, vai trabalhar a granada. Essa granada causou dano no Elite. Hard subindo pra fazer o avanço. E a eliminação. Vamos ver a Royals of War agora. Já cozinhando granada, trabalhando a Royals. Voou uma smoke aqui para proteger o Diego Kid de algum tiro à distância do Harden Lipa, provavelmente. É, ele acabou indo ali um pouquinho pro lado para ter uma visão melhor, para trabalhar os arremessáveis. Quase não... Agora foi. Duas granadas boas. Olha a Royals. Pingou a granada, eles já levantam. Só que a equipe do Boca Juniors tem visão, tá marcando. Trabalho de granada do Diego Kid vai continuar. Todo mundo da Royals aqui atrás de uma pedrinha. O gás vai bater, eles são obrigados a entrar, estão chegando, vão se aproximando da casa. O Danny tá por ali, só tem os dois jogadores da Ventro. Estão levantando, a Royals of War vem forte com três jogadores. Um na contenção e dois fazendo a invasão. Diego Kid vai abrir pelo lado esquerdo, vai trabalhar bom o Molotov para evitar a janela, para evitar o pixel. Faz a volta, você vê que a Royals vem da comunidade, mas é uma equipe extremamente organizada. Você vê que é uma equipe tática. Essa Molotov deu muito dano ali, ó, o Luke ficou bem no cantinho, o outro jogador teve que recuar, subir ali, mas tá tomando bala da equipe da Stellas, né, foi nocauteado já. Equipe do Boca Juniors tomando bala do Elite. E aí abraçou o Diego Kid, só porque elogiou dá ruim, mano, é sempre assim. Abraçou a granada, tirou o pino e pôs no bolso, meu amigo. Que beleza, é a chance da Ventro na real agora, sim, né? É, de segurar ali o máximo possível, enquanto a equipe da Royals of War tá tomando bala. Só que, ih, o Lucky provavelmente vai tomar pela janela. O Eri tomando bala, Tinx, último jogador do Boca Juniors de pé. Rick marcando, a Stella se posicionando. Tem o jogador também, granada na boca do Lucky! Bela granada! Cai a Ventura em quinto, cai o Boca Juniors em quarto. Situação ficando complicada, Andres vai tomando o spray do Tinx, o Boca Juniors não caiu ainda. Boca Juniors ainda tem um jogador de pé. Tô vendo movimentação na produção, o franguinho chegou. Dale, vamos franguinho. Tinx, nossa senhora, o Diego Kid pinou tudo, atirou em tudo, menos no jogador. Está só o fiapo, quando o gás encostar ele morre. Levantou o spray no Diego Kid para pegar a eliminação. Caiu na sequência, foi eliminado Stellas, Royals of War e Delta Stars nesse momento. Vamos ver esse endgame, o Harden Lipa segurando esse esquipinho, bela granada aí, vamos ver abrindo pra cima, Harden Lipa não tancou, consegue a eliminação, boa eliminação. Acabou pinando um pouquinho ali, agora é a única... Nossa, duas eliminações, olha ele, fala o nick dele, vem fazendo um avanço pra pegar mais duas eliminações, o Rick de um lado, ou é o do outro, Rick só espera, ele tem informação, os dois jogadores da Stella se passaram, ou é no cantinho, a Rails of War vem quente, fazendo um avanço no guchadão, jump shot pra direita, pra esquerda, trocou de arma, não foi suficiente. Winner, chicken dinner! É da Stellas! Estamos de volta! E olha, quem estava acompanhando essa partida, vou falar uma coisa, tá? A panelinha acertou, viu, Caia? Eu fiquei de olho aqui, deu vontade de falar, acertou, mas não deu para me comentar porque estava aqui fora. Olha, quase a gente viu aí, ó, um triple kill e um chicken dinner, hein? Quase, hein, Caia? É, ele ainda conseguiu roubar a kill do jogador da equipe da Delta Stars, né? Tinha conseguido um nocaute. Ele roubou, então garantiu 2 pontos a mais pra sua equipe. É, garantiu o top 2, além de tudo, né? Quase garantiu os 3 pontos a mais da vitória, mas ainda assim o esforço ali já valeu a pena. Que aquela panela foi certeira. E ele errou a primeira, tá? Eu notei que ele jogou, né? Mas eu acho que ele não tinha mudado ainda o botão de lançar.
E ele deu um panelado assim no nada e depois sim, ele depois acertou jogou. Em cheio. E não só, né, ele conseguiu roubar essa kill, como também ele fez a atitude na hora certa de avançar, né? Que era justamente pra ir atrás do Chiquendin, né? E aí, os melhores momentos. E olha, aconteceu alguns desastres, uns desastres aqui que eu tava assistindo aqui atrás. Teve um show de horrores, viu? Já começamos o dia bem. É, foi uma partida um pouco atípica. A gente viu que foi, parecia que ia fechar um pouco pra cidade, muitas equipes posicionadas por ali, um pertinho do outro, e depois todo mundo teve que sair pra ir pro aberto, literalmente no aberto, que foi a região onde fechou, que a gente até comentou, Stella e a equipe da Venture eram as que tinham o melhor posicionamento, mas a Venture não conseguiu segurar muito bem, Stella, por outro lado, conseguiu segurar tão bem que trouxe até a vitória e muitas eliminações. Nesse avanço, eles não tinham a vantagem, né? A vantagem numérica não existia para nenhuma equipe, eram 4x4, só que a equipe da Stella tinha que subir. E aí, quando eles foram subindo, os jogadores da 9Z acabaram se expondo de uma forma que não deu muito certo para eles. A Stella soube trabalhar com muita calma, soube realmente limpando ali sem perder ninguém e conseguiu garantir a vitória no confronto e depois da partida no geral. Aí, a panelinha, será que vai aparecer ele jogando? Acho que vai aparecer. Olha só, ele puxa ela e erra, ó. Tá vendo? Ele já tinha tentado jogar a primeira vez. Olha isso. Foi a vantagem dele. Não, foi. E aí quando o jogador foi rushando, realmente ele até escorregou um pouquinho, acabou errando os tiros e não conseguiu levar a eliminação. Acho que quando ele tomou a panelada, ele ficou meio sorteado, tipo, meu Deus, eu perdi vida do nada, não tomei tiro nenhum. Nunca se espera uma panelada, né? Do nada, e principalmente em um x1 no final de partida. E lembrando pra você que eu acho que o Diego Kid foi muito kid ali, né? Que ele segurou a granada, guardou o pino. Inclusive, ele poderia estar com seu parceiro de equipe no finalzinho de partida, viu, Caia? Eu acho que ele poderia ter segurado, porque ali, pra levantar ele, ter o trabalho da sua equipe, pra chegar junto, eu acho que só eliminaram ele, não foi? Naquele finalzinho de partida. Então, poderia sair, ó, ser um 2x1. Então, eles poderiam estar com a equipe. Mesmo estando aí numa grande vantagem, né, acabaram se dando mal. E olha o MVP na tela. Elite, da equipe da Stella, se tá aí com 6 eliminações, 6 nocautes, nenhum headshot, 6 assistências, 1.224 de dano e 218 de cura, então dados bem expressivos pra ele, pouquíssima cura, né, mesmo entrando em muita trocação, conseguiu ser bem eficiente e não precisou se expor demais. Ganharam o Chiquendin e nessa semana também ele fez uma maldade, viu, Caia? Não sei se você acompanhou, pra cima da equipe do Boca Juniors. Ele eliminou toda a equipe a longa distância, botou um 4x na KM, na M4, cercou totalmente no aberto. E na tela pra vocês, o rank da partida, olha só, Stellis com 29 pontos, logo após a Royals of War com 24 pontos, em terceira colocação Boca Juniors com 14 pontos, na quarta colocação Delta Stars com 11, em quinto, Nuevezeta com 10 pontinhos, olha, em sexto, Isurus fez pouquinho, né? 8 pontos, o bom é que eles já estavam ali com uma vantagem boa e eles só vão se distanciando cada vez mais, é como a gente já comentado, alcançar os ouros agora é praticamente impossível, seria mais possível para a Mesexis, mas a Mesexis não tá fazendo o trabalho dela. E fez um pontinho ali, viu, junto com a Vindro também ficando na primeira parte da tabela. Na nona colocação, o Chivo Sports com 4, a Furious em décima colocação com 4 pontos também. A Storming caiu cedo, vamos dizer que não é que caiu cedo, né? Nas trocações lá nos finalzinhos, nos finalmente ali na metade da partida, todo mundo acabou se encontrando. Em décima primeira colocação, Outlaws também ali errou demais, foi uma ratada, vamos falar assim, na décima segunda colocação. Em 13º, a Atom Sports com 1 ponto, veio só com também a Jaguar em 14º. Em 15º, Bullock Chapitan com 1 pontinho e a Infinity em 16º na lanterninha. Olha só, as equipes que são top de tabela acabaram ficando na segunda parte da tabela na primeira partida logo de hoje, né? Será que vamos ter alguma coisa surpreendente? Será que esses times ainda vão conseguir pontuar? Mesmo a gente comentando, já que a Mesex aí vai ter que trabalhar muito, a Isurus já ganhou essa gordurinha lá na frente. E aí, de hoje, lembrando pra você, de hoje pra amanhã, ó, já podemos definir muitas coisas, muitas mesmo. Vamos de análise, então, aqui de um dos melhores momentos da partida. Foi justamente a trocação da equipe da Mesexis contra a equipe da Outlaws, que a gente viu que o Nain começou ali com a trocação muito bem, mas não teve suporte de seus companheiros. Depois a equipe da Outlaws foi fazendo esse avanço por conta da safe. A equipe da Mesexis até venceu esse confronto, mas eles perderam um outro jogador meio que de uma forma desnecessária, né? O jogador foi eliminado ali na parte de baixo, ele conseguiu o nocaute, não teve suporte de seus companheiros também, então acabou não dando muito certo. Depois eles perderam mais um player, ficou só um vivo para a equipe da Mesexis.
Então não foi uma partida nada boa para eles. Só 5 pontos para quem tá precisando chegar no top 16 não é o ideal. É um detalhe, né? Eu vejo que são detalhes que os manitos acabam errando e sofrendo demais, viu, Caio? É detalhes, porque aí, ó, não precisa perder ninguém. O Diego Kitt, como a gente viu, acabando se matando. É, a gente viu o Missouri também pegando dois times, foi a Storm e a Infinity, todo mundo junto, misturado. Sim. Ali, né, em cima, na parte norte ali, depois da água de Rozok. Então, assim, eles têm high ground, têm smoke, então, assim, eles jogam, e quando é pra jogar smoke, eles não jogam. E eles jogam uma smoke aí entre os 4 jogadores dentro, aí uma biribinha leva todo mundo, né, meu Deus do céu. Rank geral na tela, Bullock Chaptan em primeira colocação, se mantém na primeira colocação, mesmo caindo cedo também, junto com a Storm, que está na segunda colocação. Então, dois times que caíram cedinho nesse mapa de Arangel, mas quem sobe aí, ó, uma posição, é o Royals of War, com 340 pontos. Não tá chegando pertinho, viu? Bonito de se ver, bonito de se ver esse time, jogando o fino do fino. E aí, quem cai uma posição, a Jaguar também, que pra mim era uma equipe que poderia estar disparada lá na frente. Na quinta colocação, a Furious, em sexta colocação, no EVZ, sétima colocação, a Stellas, mesmo com o Tiquendine aí, ó, ainda não saiu do lugar, só pra você ter noção. Sim. Na segunda parte da tabela, Outlaws em 11º, 12ª, Atom Sports, 13º, Boca Juniors, 14º, Fraternity, 15º e Surus Game, olha só, 175. Diferença ainda grande, viu? Expressiva, 71 pontos da Malvinas, que está em 16º. E aí o Bot 4 fica com Mesex, Ventry, Infinity e River Plate. Ó, Infinity aí, ó, caindo cedo, poderia ter dado já um high, poderia ter passado já a Ventry, mesmo ela ficando também na primeira parte da tabela, se conseguisse ali aquele wipe pra cima da Isurus. Porque a Isurus continuaria lá, mas ela já ia dar um hype maior, né, Caio? Poderia ser um pé direito pro dia de hoje. É que a Infinity acabou se complicando bastante, né, porque começou a tomar das costas, eu também não entendi, como você falou, todo mundo no mesmo canto, parece que tava só esperando, tipo assim, ó, joga a granada aqui. Nem foi granada, né? O jogador chegou atirando e tava todo mundo no mesmo cantinho, tomando bala ao mesmo tempo. Tem aquele cara que, vamos dizer assim, que ele não tá bem no dia de hoje, deveria dizer assim, vai na frente, olha quem tá lá na frente, bota pelo menos de scout, bota de isca lá na frente pra buscar alguma informação, certo? Pra tentar fazer alguma coisa. Se num cover, numa parede, atrás de um carro, atrás de uma casa, já é perigoso todo mundo se esconder, imagina todo mundo, Peta, ficar escondido dentro, mano, de um... ficar escondido que dentro que de um... O que a Infinity fez, mano? Tá de sacanagem, já, eu falo mesmo, mano, ô, na moral... Vamos morrer junto, abraçado. Na moral, vamos fazer 3 smoke aqui, ficar todo mundo juntinho no cantinho. Olha, porque o cara vai vir correndo e todo mundo vai atirar junto, né? Já era. Inclusive, falando assim, em atirar... A Caia falou de alguém jogar granada. É que ninguém jogou a granada. É. O jogador da Isurus foi na bala mesmo, entrou lá e atirou. Então, assim, a tática deles... É porque acho que ele nem esperava que ia estar todo mundo aglomerado ali, né? Pô, vamos ser um gênio. Vamos ficar todo mundo juntinho no cantinho. Highlight, vamos fazer um highlight. Vamos fazer um highlight conjunto. Ah, tem várias opções, isso, né? Mano. Inclusive, a gente sempre fala a diferença do PUBG Mobile Latam pro brasileiro. Se é ali, os 4 jogadores estão juntos no aberto, eles não querem saber. Vai os 4. Maluco. Sai todo mundo de dentro da smoke. E não só isso. Antes de fazer aquele rush que a Isurus fez, se são 2 times BR, primeiro que não ia estar todo mundo ali de mão dada. Mas se tivesse, ia chover umas 2, 3 granadas antes do rush. Antes. Que é pra você ralfar o cara, o equipamento do cara, pra você tirar um pouquinho de vida. Se você tira, sei lá, 20, 30% de vida, tá ligado? Ou deixa surdo, né? Que é uma das coisas principais. Não era que casa... Que aí o cara não ouve os passos. Mas mesmo assim acaba atrapalhando muito dentro de uma trocação de frente ou onde tem smoke, né? Aí onde deixa surdo é uma das principais estratégias que os brasileiros usam. Né? Mesmo não abrindo, mesmo não conseguindo justamente tirar esses 20, 30% de dano aí, o jogador não tem consciência do que é que tá acontecendo ali dentro da casa. Então, chegou o flango! Não é pastel, é flango mesmo! Chegou o flango! A gente tá comemorando aqui porque é a janta, família. É assim. É isso. Mas tô um pouquinho triste, porque não tem mais bolo que a Caia trouxe, que eu gostei muito, cara. O pessoal do chat também, o pessoal tá adorando, né? Porque disse assim, o irmão tá precisando de fazer dieta, o irmão tá gordão demais, o irmão tá não sei o quê, ó. Os caras estão me incentivando a partir toda segunda-feira. Já passei. Segunda-feira. Passei, você vai... É o dia da dieta. Segunda-feira. Você de casa, com certeza, já tentou fazer uma dieta, e qual o dia? Fala segunda, pra mim que você queria começar. Segunda-feira. Já vamos se preparar no final de ano, depois passei vem o verão. Passei o contato do meu médico, pro irmão, tem a nutricionista, tudo direitinho, bonitinho, mano, ó.
Doutor Fabrício vai dar conta, o Imbão vai voltar maromba, mano. Ó, brabo. Fitness. Tá bom? Todo mundo. E o Imbão, mano, a hora que ele tiver maromba, ele fica gigantão, viu? Eu vou parecer uma formiguinha perto dele. O Vespo, então? Nada, mas daqui pra lá já vão estar, já vão estar muito bem, cara. Brincadeiras à parte, você coloca aí suas hashtags, sua torcida. Inclusive, quem que tá por falar em brincadeira, o Vespa tá, me mandou mensagem, falou que tá assistindo lá da casa dele. Eu falei com ele no chat. É, então, ele tá no chat aí. Ele mandou um beijo, eu mandei um beijo no chat. Um beijo do gordo, que não será mais gordo em breve. Em breve será maromba. Maromba. É isso. Um beijo pro narigudo que tava comigo de sunga lá em casa hoje. Nossa. Eu e ele. Lindos. Aí o mozão chegou lá. É. Ah, eu não podia comentar no meio da partida? Eu não podia comentar no meio da partida, mas realmente os caras estão bravos mesmo. O Vespa todo marcado. Você viu? O Petra agora com a... Eu tô chegando na queima. Não é mais só canela, joelho e canela. Agora tem coxa. É, colocaram coxa. Mano, o adutorzão lá do Petão, mano. Brabíssimo, pai. É, daqui a pouco eu vou estar marcadão também. Eu preciso perder mais uns 4% aí. Nossa. Então quero ver quem esteja... Espero que esteja brabos. Os jogadores. Eu também. Os times Latam. Eu também. Porque Miramar já é daquele jeito, tranquilo. É, Miramar já demora um pouco pra rolar a rota trocação, né? E aí os caras não ajudam, me ajudar, te ajudar, e ninguém se ajuda, né? Nossa, podia ser uma rota extremamente, tipo, pro canto do mapa e a safe do outro lado. É isso. É isso. É a melhor coisa que tem. Mapa na tela, avião voando! Vamos para Miramar, família! Vamos para o segundo mapa da noite. Você que tá por aí, já levanta, já vai buscar sua janta também. Todo mundo quer jantar. O flango chegou, família. Obrigado. Obrigado, hein, bom? Já vai comer, né? É, não pode ver uma comida, né? Seu safado. Vamos lá, rota do avião saindo de Minas del Sur e indo para Junkyard e El Azahar. Vamos ver, a safe tinha que ir lá para El Pozo. É isso. Essa é a safe ideal. Para todo mundo ter que rotacionar. Se quiser puxar um pouquinho mais perto da rota, aí não tem problema ainda, porque ia pegar aquele morro que as equipes não conseguem subir. Não tem o que fazer mesmo? É. Então é verdade, é uma boa ideia mesmo. Pegar um pouquinho ali de Montenuevo e Ladrigeira. Aí tem dificuldades. Agora, se pegar ali pecado, aí é um pecado com nós aqui, né, mano? Sim. Com você de casa aí também, né? Queremos o caos? Sim. Sempre. Vai, safe, ajuda nós. Vai, cadê, por favor. Cadê? Eis a questão. Ah, o Delta Stars tá no avião ainda. Vai. Pulou bem no finzinho. Vai pular em El Azahar, provavelmente, né? Vamos ver. Safe, safe, safe. Nem o Zohan, nem o Fernando conseguiram aumentar. Não conseguiram aumentar a pontuação. Pelo menos tem água. É. Tudo tem um ponto positivo na vida, olha aí. Pelo menos tem 10% de água. Não foi o ideal, mas... Não foi o ideal? Não. Foi o pior cenário? Foi. Porque os caras já caem assim, mano, dentro da safe, os caras não vão se mexer. Os caras vão ficar paradinho, mano. Durinho, durinho. Olha, e o pessoal luteando, né? E agora vão lutear sem nem se preocupar em fazer uma rotação muito rápida. Gente, pode lutear suave. A Cal agora é assim, ó, pode lutear suave, porque a gente tá na safe, pelo menos por duas safes. Então tem 12 minutos, pelo menos, aí pra vocês fazerem o que vocês quiserem. Ih, olha o Saz ali, ó, indo atrás do jogador da Outlaws. Aê, quem disse que não ia ter ação no começo? O jogador provavelmente deve ter demorado pra entrar aí, porque ele caiu bem no fim da rota também, né? É. Vamos ver. Saz. Ih, achou o Maca. Nossa, o Walls tá em apuros. Saz vai tentando fazer a volta. Você vê que ele prefere o strafe pro lado direito, né? E não pro lado esquerdo. Abriu. Caiu. Morreu. Trocação rápida aí, então é, tá vendo? É isso que eu gosto, pai. É isso que eu gosto. Ainda achou um K1 ali novinho. É isso que eu quero. Acha o coleguinha rápido, rasga ele no meio, finaliza e bora. Próximo. Segue a vida. É isso que o Brasil gosta. É isso que o Brasil quer. Flango com molho e batata. Você já foi? Já comeu, Imba? Ah, tá subindo, né? Caraca, o Imba tá averiguando o elevador, família. Ele tá parado na porta do elevador assim, cadê o flango? Só esperando. Nossa, olha só o Rise of War, o tanto que se curou. Mais de 32 mil. É, mas você vê que tem metade, é praticamente metade, né, do tempo do dano causado, que é a terceira equipe com mais dano causado, 60 mil. Eles trocam bastante, né?
Olha o Diego Kidd aí, que deu, nossa senhora, hein? Deu uma kidiada top. Faz parte. Puxou o pino da granada ali, não contou, né, os segundos. E, de novo, Mesexes e Bullock. Opa! Treta interessante aí. Tá aqui o Nain. Olha só, o Nain atirando, esperando os jogadores rusharem, né? Tá dando aquele pré-firezinho de lei. A equipe da Bullock vai se aproximando, é um 2x1. Nain joga bem, a gente já viu ele fazendo o clutch, inclusive, pra cima da equipe da Bullock mesmo. Mas ele tá numa situação nada boa. A equipe da Mesexes quase sempre tá totalmente separada, assim, quando algum jogador acaba encontrando outra equipe. E quase sempre é o Nain que se dá mal também, né? É, não tem ajuda. Ele não tem ajuda. E os jogadores da Mesex estão embaçando pra vir, pra ajudar ele. É, e ele tá enrolando, tá segurando bastante. E os jogadores estão do outro lado da rua e não estão nem aparentando querer avançar, né? É o Seba que tá ali próximo a ele, se eu não me engano. E pode até estar olhando a longa distância, mas muito difícil ele conseguir ajudar aí. Olha então, aí o Nain. É, aconteceu já inevitável, no chão. Sim. É, literalmente. Ah. Não vou chamar de ajuda, mas o que tem ali é o Seba que tá numa montanha lá em cima tal, que não deve ter uma arma muito boa, com uma mira muito longa. E ainda assim o Reyes tem arma com mira longa e marcando e teve que o quê? Ir embora, igual na última queda, né? É, tanto é que ele deu uns disparos ali e tirou menos de 10% da vida dos jogadores, então não adiantou nada. E aí acabaram perdendo um jogador logo no início da partida, a equipe da Mesexes mais uma vez indo mal. E como a gente falou, acabando hoje, a gente já consegue definir algumas coisas. Mesexes tem uma proximidade maior do top 16, porque eles já jogaram no final de semana, mas eles não estão conseguindo uma média boa agora. E a gente tem as estatísticas da equipe da Stellacy, que está ali bem na metadezinha, né, da primeira parte da tabela. É, quinto colocado em eliminações com 244, sexto colocado em dano com mais 52 mil. 11º em tempo de sobrevivência, então tá caindo no early ou no mid game, tem 4.262 minutos de sobrevivência total. E sexto colocado em cura total com mais de 27 mil. A equipe da Stellacy está fazendo o que precisa, a primeira semana deles foi boa, depois eles tiveram uma quedinha de desempenho ali em alguns dias, agora estão fazendo um jogo no nível bom, no geral. É, conseguem trazer umas vitórias interessantes, ou pelo menos uns endgames interessantes de vez em quando, e tem uma line nova, mas que está trabalhando muito bem, parece que está bem entrosada. E um comparativo entre dois players da equipe da Stellacy mesmo, o Ricky e o Único Edu, que tirou suas consoantes por algum motivo. Pois é, né? Ah, ele tirou as consoantes que ele falou assim... Ah, não. O Único Edu é da equipe da Rise of Four, perdão. Ele falou assim... O narrador que se lasque. Eu chamo de... Se ele pode tirar as consoantes, eu posso falar do jeito que eu quiser. Ele e o Rick aí, o head to head. 41, 42 eliminações. Não são jogadores que estão se destacando muito, até porque a gente tá moral. Vendo o quê? Aqueles querendo estacionar o Mirai. Querendo colocar o carro ali. Tá de sacanagem. Desistiu já. Pô. Vai lutear, mano. E ó, ele tá sozinho aí nesse compound. A equipe da Stella, se eu não me engano, tá um pouquinho ali abaixo, mais ao sul dele. Ou é Stella, se ou é outra equipe. Eu acho que é a Stellacy que tava. Rosinha? É. Sim. Acho que era a Stellacy. Aqui Rosa. No EVZ tem Chivas. Os passinhos aí do Fragger. Fragger também tá um pouquinho mais afastado da sua equipe. Tem informação da equipe do Chivas, né? É, não tem pixel pra dar bala por enquanto. Tá com uma 4x na M4. Isso, uma 4x na M4. Agora sim, seus companheiros chegaram ali mais perto. Talvez eles queiram dar bala, mas a equipe do Chivas não está se expondo muito por enquanto. É, os jogadores do Chivas têm uma vantagenzinha, né? Vantagenzinha, tô sendo gentil, uma grande vantagem. Apesar de bem posicionado... Nossa, o Mystic tomou um spray agora bom aqui do Ruandi. O jogador da Infinity tava fazendo gracinha lá, caiu. Tava lá brincando de voo de táxi. O Fran... De M24 tentando
matar a bala ali nos jogadores da Nueva Ezeta. Foram dois jogadores, calma aí, ó, o Nain foi eliminado, o jogador da Ostlaus e quem mais? Que só tem da... CCP. Infinity, acabou de cair. Ah, é verdade, tá. A mochilinha do Jacob. Que bonitinha a mochilinha. Uhum. Nossa, e todo mundo foi centralizar, a Safe puxou ali pra Los Angeles. A Safe podia continuar indo pra água? Podia. Ela não quis, ela quis ir pra Los Angeles, que é pra ficar cada um numa casinha, num prédio até o final. Até seria o... legal se ela desse um hard shift assim pro Noroeste. Nossa, o Fran. E o Fran quer mesmo fazer highlight de sniper, né? Vim de puxar, automática, rasgar o boneco. Não conectou a balinha ali, mas é, assustou. Nossa, os jogadores da Rise of War aí. Nossa, na tela. Tão longe, hein? A munição nem chega. Uhum. Bullet drop é muito grande. É, o Ken até tava no aberto, mas deve ser uns 400 metros, 300, não sei. Não, pra, se tá renderizando é menos de 300. É, mas não tá renderizando direito, então deve estar 300 pra mais, sabe? Sim. Ele anda um pouquinho, vai 300, menos ou mais. Madion marcando, jogadores da Mesexis tentando se posicionar, Mesexis e Bullock de novo, hein? O Fernan já veio pra cima lá. É assim que você ruxa nos caras. Você primeiro taca alguma coisa nele, aí você xinga ele, a família dele, depois você vai lá e atira nele. Olha lá, ó, o Fernando jogou o Molotov pra criar espaço, joga a granada. E aí ele tomou. Viu? É assim que ruxa. Que a Mesexis trabalhou certo agora a também, a Mesexis, né? Fez certinho agora. Quando corneta, a gente corneta. Quando tem que elogiar, a gente elogia. Boa defesa. Só que agora tinha que ter um pouquinho mais de coragem. Uhum. Pra, né, fazer o flanco da bala. Ou até trabalhar com mais arremessáveis mesmo, né? Eles estão esperando o jogador ser levantado e com medo de avançar. Olha o Seba aqui, tentando trocar com ele, Ankid. Agora sim, pegou o Fernando, agora tem que ir pra cima. Agora tem que ir pra cima porque eles têm informação. É, faz um arremessável no Elian Kid aqui e avança. O Seba tem o high ground, tem a vantagem. Agora já não tem mais. Caiu o Reyes. É, 2x2, né? 2x2, o Seba tomou spray. Nossa senhora, o Elian Kid rasgou o Seba. Olha o Madinho como ele encosta. Olha como ele encurta. O Elian Kid não puxa, porque ele não tem refrag, não tem cover. Puxou de emocionado, vai tomar, quer ver? Olha lá. Tomou. Tomou de emocionado. O Mitz manda bem, o Mitz conseguiu a trocação. Agora o Madion tem que andar mirando, né, pra ganhar tempo. O Mitz vai segurando, a vantagem é do Mitz, ele tá atirando de cima pra baixo. O Madion tem que finalizar ele logo pra poder levantar os amigos. E o Mitz vai o quê? Enrolando, ganhando tempo, vai usando o terreno a seu favor, vai usando a negativa, o Madinho vem fazendo um avanço. Pelo lado esquerdo, o Mitz vai tentando segurar também. Último jogador de cada um dos times! Madinho consegue! Consegue a eliminação! Vai sem smoke mesmo. É, tá, o jogador tá ali com pouca vida, o Fernando acabou sendo finalizado, né, caiu duas vezes, tava caindo mais rápido. E o Mitz, o problema é que ele tava de SLR, ele tava com a DMR, provavelmente não tinha bala na outra arma. SLR rasga no frente, rasga, mas pra você acertar as balas é muito mais difícil. E o Scanor acabou explodindo ele e o Sass, seu companheiro, com o veículo. Então a equipe da Delta Stars perdeu dois players, se eu não me engano, ou eles foram nocauteados, mas provavelmente foram finalizados. Aí a Safe fechando em Los Leones aí, como a gente já tava esperando. Ah, meu Deus. Então, só queria destacar aqui que o Mitz jogou demais agora, mas realmente jogou. SLR no frente contra a Thompson é muito difícil. Era praticamente impossível dele segurar. Ele ainda fez um excelente trabalho. Mas vamos ver o reposicionamento das equipes agora, né? Provavelmente cada uma vai ficar num prédio mesmo. Cada um vai garantir o seu lugarzinho. E é aquele trabalho, assim, até tem uma certa informação, uns tiros ou outros, assim, tipo de pré-fire mesmo, né? É, alguns arremessáveis, mas dificilmente as equipes se matam todas enquanto elas estão na cidade. É esperando chegar ali para as últimas safes mesmo. Com exceção da Infinity, que acabou sendo eliminada toda explodida no mesmo veículo. Mano, na casual os caras não andam todos no mesmo... O que a Infinity tá fazendo, mano? Na moral, então... a Infinity deve... Ah, mano, a Infinity deve tá falando, gente, ah, só vai, só vai.
naquele carro que explode super fácil ainda. É. Não. A gente deve estar assim, ah, só vai, família, bora, vamos jantar, vai, vamos jantar. Daqui a pouco a gente volta. Trabalho da Jaguar aqui de posicionamento, a Ventro já fazendo uma rotação também, passando por ali. Mystic, Seba. Aí o Rolex entrando no mesmo veículo do Seba, agora posicionamento da equipe da Jaguar. Todo mundo indo para dentro da safe. Nossa, a equipe da Stars realmente perdeu os dois jogadores. Acho que o Scanor deve ter batido o carro, e aí quando ele bateu, explodiu, acabou eliminando ele e seu companheiro. Então, da Stars só tem dois players agora, o Rodrigo tomando muita bala, já foi nocauteado pelo Ronaldinho. Agora, a vantagem numérica para a equipe da Isurus é absurda, né? O 4x1, o Harden limpa ali embaixo. Não sei se os players têm informação dele, provavelmente não, porque o Ronaldinho podia abrir um pouquinho mais o flanco se ele tivesse info. E eles estão se aproximando ali. É, agora estão trabalhando arremessáveis, Harden Lipa acabou se espotando um pouco. E não tem como ele fugir. Ou ele faz o clutch ou ele morre. Harden Lipa já deitando o Ronaldinho. Trabalho de arremessáveis aqui do jogadores da Delta Stars. Situação complicada, o Harden Lipa tem que fazer o avanço. O Gazin vindo nas costas dele. Santi já encosta por aqui, tá grudadinho junto ao muro. Pelo lado esquerdo dos jogadores, vem abrindo dois jogadores da Isurus. Na trocação tem refrag, não tem muito o que fazer. A Delta Stars está eliminada. Muito bem jogado aí pela Isurus, agora bem posicionada, contendo o avanço. Boa granada aqui estourando na cabeça dos jogadores da Stellacy. Choco desistiu da granada. Enquanto isso, dois jogadores no chão, vai fazer o avanço. Você vê que o Choco, em vez de ir lá finalizar para não ficar exposto, ele vem procurar o pixel do outro jogador da Stellacy. Agora sim, viu que tem cover. Eliminou protegido. O Elit tá numa negativinha ali. Sim. Ah, ele provavelmente vai tacar ali. É, tacou um pouquinho pra direita essa granada, né? Tacando ali, talvez tentando acertar na Smoke. Enquanto isso, o Rose of War trocando contra a Noevezeta. Diego que já conseguiu o nocaute do Fragger. Tem o Boy ali logo ao lado. Só que ele não tem um refragger pra ajudar. O Andres tá um pouco mais distante. Tá aí o Boy, abrindo pela esquerda. Bala pra cima do Diego Kid. Belo spray do Boy, hein? Antecipando. Enquanto isso, o Diego Kid vai sendo finalizado. Os jogadores da Noevezeta vão se levantando. Bom avanço dos jogadores da Noevezeta. Spray do Tinks pra cima do Ken. Bom spray pra deitar o jogador da Isurus. Os jogadores do Boca Juniors já estão, inclusive, posicionados no flanco ali da Isurus. Então, pra fugir, a situação é muito complicada. A Isurus tá tomando o que ela fez com a Delta Stars agora da equipe do Boca Juniors. Não tem o que fazer. Gás nas costas, tem que entrar contra a safe. Famoso gatekeep. Sim, Boca Juniors vai segurar ali o máximo possível. A equipe da Jaguar vai perdendo o Mystic para a equipe da Venture. Venture buscando pontuar de pouco em pouco, né? Tá tentando subir na tabela. Atom também perde seus players ali nessa trocação contra a equipe da Stellacy. Eles conseguiram abrir na vantagem, mas depois deram uma bobeada. Tá ali Ronaldinho, já vai tomando bala do Nice. O Sari também ajudando a explodir. O Fier é o último jogador da Isurus. Elite vai fazer o avanço para cima do Milos. Vai rodar um kitzão. O Milos morreu. O Sari tomou bala de alguém ali. O Sari tomou do Chivas. Seria o Chivas fazendo com o Boca Juniors o que fez com a Isurus, que fez com a Delta Stars? E o Fran insiste com essa desgrama de M24. Não matou ninguém com isso aí, meu. Olha o guerreiro. Vamos ver se o Fran vai conseguir dar uma bala, pelo menos de sniper aí. Nossa, o Triga conseguindo nocaute pra cima do Guerreiro. Na vez ele tá sofrendo bastante na trocação contra a equipe da Furious Gaming. Furious Gaming chegando, tem Jaguar logo ao lado também. Então, na vez ele não tem pra onde fugir, né? Pode ser que Jaguar seja o novo alvo da equipe da Furious Gaming agora. Eles estão dominando esse morro, esse high ground. É muito difícil que as outras equipes consigam chegar por ali. Chivas trocando contra a equipe do Boca, ainda consegue mais um nocaute. A equipe do Boca agora conta com dois jogadores em pé apenas. Aí, Boy, Fragger e Kratosix dentro da casa para dividir com o Hard ali do lado. Já duas smokes para trabalhar. A Atom vem vindo por cima também. Dois jogadores da Atom se posicionando. A Furious Gaming tá aí posicionada também buscando alvos. Nossa, o Screen deu uma pinada, hein? O Elite caiu, Card tá tomando o meu amigo, Screen. Nossa senhora, hein, Screen? Ave Maria, grita aí. Grita porque só por Deus. E Stellacy acabou sendo eliminada. Stellacy ganhou a nossa primeira partida, agora cai aí zerando pontos de colocação.
Atom realmente vai perder o card, não tem como, já tá no gás. Quarta safe começa a doer um pouquinho mais. Chivas segue na trocação contra a equipe do Boca, já garante aí mais uma eliminação e não perdeu ninguém até o momento, né? Então a equipe do Boca só tem os dois players vivos mesmo. Card vai sendo finalizado ali aos pouquinhos. No EVZ tem o Kratosix logo abaixo. No prédio, e ele tá dentro da safe ainda, mas a safe agora acabou saindo. Force Gaming tem como fazer, tem como impedir a entrada de muitas equipes, ou pelo menos prejudicar. Venture mais uma vez tá bem posicionada, um jogador já tá quase centralizado, os demais podem avançar ali com a sua ajuda, enquanto isso Outlaws vai tomando bala da equipe da Force Gaming por aí, mas não tem nenhum nocaute acontecendo, e Storm também já vai pegando seus veículos pra começar a rotação. Tá aqui Papipotro. Já trabalha, Elian Kid também vem fazendo um avanço a Bullock, pegando mais uma eliminação para cima da Royals of War e eliminando a equipe da Royals em 12º. Nito tá por aqui posicionando também o Tinx, está vivo até agora. Dois jogadores, o Boca Juniors, dois jogadores aí Suros, maioria das equipes despedaçadas com dois jogadores. No EVZ e Atom, as equipes que tem uma peça de pé. Storm, First Game e Venture tem uma vantagem total, né? É a chance da equipe da Venture tentar mais um endgame ou uma vitória até, por conta dessa vantagem que eles têm e porque as equipes que estão completas provavelmente vão trocar antes deles. Enquanto isso, Jaguar aí vai perdendo mais um player, só tem um em pé, se eu não me engano, e foi totalmente eliminada. Vou te falar que se a Venture pega um top 2 aí, ela entra forte na briga pra hoje ainda assumir o lugar da Mesexis, viu? Forte. Zorra no chão, no EVZ tá sendo eliminado em 10º. Papipotro marcou, deu uma recuadinha, ele ouviu os tiros vindo de lá. Que spray pra cima do Byrods. Papipotro deitou não só o corpo e a sua arma, mas deitou o adversário também. Castilboy vem puxando o veículo. Vai fazer o avanço agora. Aí Storm pelo lado direito. Jacup vem passando com a sua combosa. Castboy vai puxar pra cima da montanha. Aí o Castboy vai ser corajoso. Ele se posicionou debaixo da montanha. Caramba. Não, tem um cover interessante por ali pra ele, né? Mas é que se os jogadores da Ventro olharem pra baixo, enxergam ele, entendeu? Isso que eu achei estranho. Então tá, já que ele quer ficar ali. Achei arriscado, mas... Não, é arriscado com certeza, né? Mas ele ficou ali pela beiradinha da safe, ele deve estar com medo de avançar demais e acabar sendo spotado ali. Pode acabar ser. Sendo explodindo em rotação. Pode ser. Tá o Astatilin ali por cima também, nosso menino Palomito. Bala agora do Papipotro pra cima do Ruandi. O Papipotro desceu, deitou rápido. Rodou a bandagenzinha, foi spotado. Screen... de milagrosa na mão. Astatilin pulando. É, já era. Entregando. É isso. Ele tinha que sair, né? O gás bateu. Mas ele podia ter saído ali para aquela esquerdinha ali, né? Tinha uma pedrinha ali. Então, ele saiu pulando, provavelmente não tinha informação nenhuma do Scream ali. Ou, sei lá, não ouviu nada. E aí, Scream só aproveitou mesmo. Outlaws vai nocauteando ali, pegando a eliminação pra cima da equipe da Bullock. E Bullock cai na 8ª colocação. Nossa, spray bom do Jacup aqui. First Game, sim. Scarelli ainda, Scarelli que é um pouco mais difícil de controlar. Scarelli e Red Dot ali, né? Nossa, andou bem. E ele não tá focando em pegar a eliminação porque ele tá ouvindo os outros jogadores da Furious avançando por cima. Big Milo vem por cima, granada estoura, causa dano no próprio amigo. É. Muito bom. Jacup fica bem no cantinho aqui para não dar visibilidade. Pulou 360 do jogador Scream agora. Foi absurdo. Pega esse 360 aí. Olha o Scream. Vai pegar a visibilidade dos jogadores da Ventro. Não, na hora. Na hora os jogadores da Ventro se locomoveram, se posicionaram. Olha a Ventro mais um top 4, hein? A Ventro vem quente para mais um top 4, mais um endgame. A Mesexis caiu lá no comecinho, mesmo sem eliminações, a Ventro tá subindo, tá pontuando.
Olha só, eles estão segurando o máximo possível, né? Colocaram o regulamento embaixo do braço e estão indo. Equipe da Storm aí completa, mas está numa certa desvantagem de posicionamento. É, a equipe da Furious vai aproveitando, conseguindo alguns nocautes. A Storm, além de tudo, presa a saída ali por conta da zona segura, que não está ajudando eles. Venture tá do outro lado, vai esperar essa trocação acontecer. E o Cast Boy da equipe da Outlaws vai ficar quietinho ali o máximo possível também. Tá aí a Storm, bala pra cima da Outlaws. Cast Boy já foi finalizado, Outlaws cai em quarto. É o top 3 nesse momento pra vocês de Miramar. Segunda queda do dia, segunda de 5 quedas. Venture completinha com uma eliminação. Furious Gaming com 3 jogadores e 11. E a Storm completinha com 5 eliminações até o momento. A gente vê a Venture aí com os jogadores ralfados, os equipamentos arrebentados. Tem uma negativa aqui extremamente boa para proteger. Os jogadores da Venture vão se posicionando. O terreno ajuda demais a Venture aqui a segurar esse posicionamento, hein? Totalmente. A equipe da Furious vai dominando um pouquinho por aí, mas a equipe da Venture tem essa vantagem mesmo que você comentou. A equipe da Storm conseguiu achar um lugarzinho ali ainda, logo abaixo da Furious Gaming, dentro da safe. Mas não tá tão bem assim. Ó, agora sim, a equipe da Venture acabou sendo spotada. Rondi foi nocauteado, provavelmente vai ser levantado. Furious Game, mesmo com essa vantagem numérica, tá dando trabalho para as duas equipes. E é quem tá meio que ditando o ritmo do jogo. A safe agora fecha ali na montanha, mais pro lado esquerdo. Jogadores da Furious Game podem se deslocar para lá. Os jogadores da A-Storm são os que estão mais em apuros. E tem uma equipe de cada lado, a Furious por cima e a Venture do outro lado da avenida. Vão ter que sair dali. Granada rolando. Tonka Gigi tá por ali, tomando granada. Não, tem um desnível ali onde tá rolando a smoke, eu acho, né? Pra a Venture poder passar. Sim, mas só não que é, não sei se é suficiente. Não é tão bom assim, né? Rolando o spray agora do Lucky. Vai tentando fazer a supressão. Enquanto isso, o Thresh vai fazer o avanço, a Venture vai tomar atitude. A Venture vai tomar iniciativa. Com os 4 jogadores. Vai pegar veículo, vai se posicionar. Enquanto isso, o Papi Potro acertou um capão no Thresh e já dropou ele. Meu amigo, Lucky também tomou bala. A Furious deita, mas não consegue ir lá finalizar, né? Porque tá no alto da montanha, não tem muito o que fazer. É, vai fazer arremessáveis agora. A equipe da Venture resolveu parar, parece que para tentar levantar, estão levantando ali os jogadores. Enquanto isso, a Furious Game vai se distraindo com a equipe da Storm. Pode ser a chance da Venture sobreviver um pouquinho mais, mas falta talvez um pouco de smoke mais próximo da montanha para eles conseguirem chegar ali, já tendo um certo cover visual. Olha o Big Milo, bala para cima do primeiro, já caiu, chegou de veículo no cantinho, tinha refrag. Cai um jogador da Furious enquanto marcava, o Lucky vai dando bala nele, tá com pouquíssima vida. Difícil de salvar, o Big Milo foi finalizado. O Screen tá marcando por ali, o Papi Potro ficou responsável por segurar a Storm pela esquerda. O Ruandi, que tinha sido dropado, já tá de pé. O Dani encostou na montanha, situação complicada. Agora a Storm tacaram fogo neles. Zohan já tá no chão. O Screen marcando. Jogadores da Furious Game agora vão pegar essas eliminações. O Tonka Gigi tenta pegar a eliminação, não consegue. Foi dropado, finalizado. Os 3 jogadores da Storm agora por baixo. Estão trabalhando arremessáveis. O Papi Potro tá por ali. O Screen também. Lucky vai trabalhar a granada. Aqui não tem o que fazer. Ali eu senti falta da equipe da Storm ajudar um pouquinho o jogador que foi finalizado agora. Porque eles têm 3 players no mesmo lugar que vão ter que passar pelo mesmo caminho. E eles têm informação de onde tá o jogador está marcando. Em vez de eles fazerem talvez um 2x1 atirando ao mesmo tempo. Ou até um 3x1, eles resolveram ir 1x1x1. E aí perderam 2 players de brincadeira e ficaram os 2 encurralados ali ao mesmo tempo. A equipe da Storm vai ter que sair, agora não tem muito o que fazer, pelo jeito não tem smoke também, senão já tinha trabalhado. Aí Storm parece que tá jogando a vida aqui, né? Só vai, amiguinho. Só vai. Spray pra cima do Aquiles. Do Scream. Meu Deus. Ai, ai. Só vai, mano. Pelo amor de Deus. Se mexe. Se mexe, Berg. Aí o Screen continua olhando os jogadores da A-Storm, ele pegou um por um.
Falta o último. É que ele não tem. Agora vai pegar o último, olha lá. Pegou o último. O Rivas caiu. Opa! Aproveitaram uma granada. O Luck vai fazer mais uma. São duas. Molotov. Nossa, a granada foi muito forte. Passou. Feijão demais. Nossa, foi quase, quase. Mais um Molotov. Agora sim, pegou fogo. Molotov bateu. Não bateu, não. Quase bateu. E aí vamos nós. Ah, agora não tem muito o que fazer, né? A equipe da Venture garantiu um top 2, só com duas eliminações. Eles poderiam ter aproveitado, talvez, para tentar roubar alguma kill ali para cima da Storm, mas estavam mais focados em sobreviver mesmo. Agora não tem como eles subirem. É, eles estão dentro da safe? Ou... É meio difícil dizer. É a última. É, então, e ela tá centralizadinha aí. A First Game vai ter que descer, sim. A First Game vai ter que descer e eles vão perder vida na queda. Nisso, vamos ver se morre no ar, né? Uhum. Nisso a equipe da Venture tem uma certa vantagem. Eles podiam dropar os kits pra um único player que ficasse mais na beirada, onde tem o cover ali, a próxima rua. Nossa! Que granada linda do Papo e Potro! Pegando dois jogadores, desceu pra pegar o terceiro e o Chicken Dinner da Furious! Highlight do Papo e Potro! Estamos de volta, ó. E de olho nesse final que foi o end do endgame, porque a emoção ficou realmente para os últimos segundos, hein, Caia? A gente esperou tanto ali, todo mundo com calmaria, aquela marcação, uma Storm que acabou entregando, né? Eu acho que a Storm entregou, se entregou totalmente naquele cantinho, principalmente com quatro jogadores experientes, morrendo de um por um. É, a equipe da Storm se entregou, a Venture segurou bastante, mas no finalzinho ali também os dois jogadores juntos, no mesmo lugar, meio que se espotando. Eu senti uma certa entregada também. Eles tinham a vantagem numérica, a First Game ia ter que pular de um jeito ou de outro. Eles podiam ter se posicionado de uma forma um pouco diferente, talvez, ou... Sei lá, até tentado marcar mesmo, né? Sabendo que os jogadores iam ter que se jogar. É complicado, mas a Venture tá fazendo o que precisa, né? O feijão com arroz pra subir, pra ter uma média boa de pontos. Cara, eu acho que eles seguraram ali, como a gente tá comentando, por conta que tinha um high ground. Então, eu acho que esse posicionamento, né, é... Eles ficaram com medo, tinha high ground, tem visibilidade. Então eles não tinham certeza, mas claro, a opção de... Pixel, né? Isso, mas a opção de justamente ficar juntos com a Biribinha ali é muito mais perigosa. Foi idêntica a partida que a gente viu passada. Os jogadores da Infinity, todo mundo do mesmo pixel, todo mundo dentro da Smoke. Então é uma maneira que, vamos dizer assim, atípica, como a gente costuma falar, né? É, e assim, não tô nem falando por falar mal da Venture, é porque é uma equipe que eu acho forte. Eu realmente até me surpreendi bastante por eles ficarem de fora de 2 semanas. E aí agora eu sinto que eles estão jogando com muito medo, sabe? Parece que eles estão com medo de trocar, medo de ir pra cima, medo de fazer qualquer coisa. Tanto é que eles estão chegando nos endgames com uma kill, 2 kills no máximo. E aí quando eles precisam avançar, tomar uma decisão um pouco mais arriscada, eles seguram o máximo possível pra tomar essa decisão. Mas nessa partida eu colocaria muito mais no mérito da Furious Gaming do que realmente um erro ali da equipe da Venture. Até porque eles não deviam estar esperando essa granada. A equipe da Furious Gaming estava fazendo muito arremessável desde o começo. Como é que eles tinham granada até a nona safe? Isso nem eu sei. E a gente já viu muito antes, eles já tinham jogado muitas granadas. Então realmente... A mochila ali, a mochila 3 era 50% de arremessáveis, tá? Você de casa, se você perdeu, foi uma chuva, foi um red zone ali de HE. E olha, você falando da Venture, eu acho que justamente eles acabaram o quê? Errando muito no começo em relação a morrer muito cedo, né? Então eles tentaram mudar a estratégia, segurar o endgame. É uma maneira inteligente, mas se trabalhasse desde o começo assim do campeonato, aí eles poderiam ter um resultado melhor e não estariam, né, dependendo de tantos pontos. E uma Furious que eu também comentei, é uma equipe que... Não tem tantos chicken dinners, tem aquela média, né, a sua constância, mas tá aí, quando chega no endgame também acaba dando show, mas a Storm, eu vou falar, entregou, a gente até brincou, eu tava brincando aqui, falando com a Caia, enquanto passava aqui a propaganda do Money Plus, porque foi de um por um, né?
E eles viraram skin do bobo. Então eles, um abria e... Então, meu Deus do céu. Olha o MVP na tela. Nossa, o Scream jogou demais agora. Ele que, inclusive, na briga pelo MVP tá desde o começo aí, pegou 8 eliminações nessa partida, 5 nocautes, nenhum headshot, 4 assistências, 1.598 de dano e só 167 de cura. O posicionamento da Furious Gaming era maravilhoso. E aí o Scream conseguiu aproveitar muito bem, pegar muitas kills. É, a equipe da Furious não todo, né, conseguiu. E até tava comentando com o Imba, enquanto tava passando comercial também, a equipe da Furious Gaming aproveita agora pra abrir uma vantagem boa pra equipe da Bullock na tabela da PMGC, porque a equipe da Bullock não tá aproveitando tão bem essas partidas dessa terceira semana. E olha o rank da partida da tela. Furious, né, com 34 pontos, a gente falando justamente de distância. Olha só, é mais de duas Chicken Dinners, né, nessa partida. A Storm na segunda colocação com 15, a Venture em terceiro com 14. Na quarta colocação, o Boca Juniors com 10 pontos, a Outlaws em quinto, também fazendo, ficando na primeira parte da tabela com 9 pontos. Em sexto, a Bullock também fazendo só 7 pontinhos, pouquíssimo demais, né, referente a Furious. E Zurus com 6 pontos em sétimo, oitava colocação, no Evezeta com 6 pontos. Então vamos já para a segunda parte da tabela. Você, torcedor, acalma aí, porque estamos na segunda quedinha ainda, né? Realmente passa devagar, porque os manitos seguram. Ah, eu queria até comentar uma coisa, os manitos, quando eles são para segurar, eles não seguram, que era nesse finalzinho de partida. Eles tentam segurar o máximo possível naquele cantinho. Até mesmo o jogador da FURIA não tinha necessidade dele ser eliminado ali, principalmente porque ele estava no high ground, né? Eles ganharam, tudo bem, mas é um ponto a ser visto. E a Venture também, no momento do avanço ali da McLaren, eles demoraram para o suporte aparecer para derrubar o jogador do FURIA. Eles conseguiram, sim, chegar, mas ali tem que ter aquele time, dizer, ó, tô saindo, já fica cravado lá em cima. Então só após o segundo spray que ele conseguiu efetuar o nocaute. Na nona colocação, o Chivas Sports com 5 pontos, Atom na décima colocação com 5 pontos, a Stella sim, 11º com 3, Royals of War com 2 pontos em 12º e 13º Jaguar, também tô sentindo falta desse jogo da Jaguar com um pontinho, Delta Stars em 14º com um ponto, Mesex, meu Deus, com um pontinho em 15º, e em 16º, a Infinity com 0. Olha só, os times que estão precisando pontuar, pisando na jaca, feio, muito feio, hein, Caio? É, quem tá feliz é enquanto essas duas equipes, Mesex e Infinity, não pontuam praticamente nada, é a equipe da Venture, com certeza. Malvinas fica mais ou menos, mas fica preocupada porque uma equipe já basta pra tirar eles do top 16, né? E a Venture tá fazendo a lição de casa, tá mantendo uma média que, se conseguir segurar até amanhã, já entra no top 16, com certeza, pelo menos passando a pontuação do Malvinas. Aí vai depender da Mesex fazer um bom trabalho ou não. E ó, vou falar pra você, tem que se segurar o máximo possível, porque hoje pode estar dando bom, então amanhã pode estar dando ruim. Então aproveita já no dia de hoje, né, pra fazer o papel de casa, pra não deixar pra amanhã. Faz o que tem que fazer hoje. Então vamos ver aqui a melhor jogada do nosso mapa de Miramar. É, a trocação justamente entre a equipe da Mesex e a equipe da Bullock. E a gente até comentou durante a partida, a Mesex trabalhou direitinho aí. Eles tinham um player a menos, porque eles bobearam mais uma vez. Um player que foi eliminado, não teve o suporte de seus companheiros. É, isso acontece com muita frequência para a equipe da Mesex. Mas nesse momento eles trabalharam bonitinho com os arremessáveis. Conseguiram conter muito bem a equipe da Bullock, mesmo a equipe da Bullock tendo a vantagem numérica. E aí foi no detalhe, o Mitz não tinha tanta vida, já tinha perdido praticamente metade, o Medion tava com vida completa, Medion com a Thompson, uma arma que é pro frente, né, pra esse ruxadão mesmo, e o Mitz de SRR, que é uma arma que a gente sabe que é pra longa distância. Então o Mitz ainda conseguiu segurar muito bem, mas era praticamente impossível pra ele vencer essa trocação. São duas situações bem diferentes, né? SLR, se ele acertar um trio ali, três tiros, ele consegue sim efetuar o nocaute e a eliminação. Porém, a arma Thompson é o quê? Tanto pro frente, hipfire a longa distância e outra. 50 balas, meus amigos. 50, pode, né? Pode pinar, não tem é problema. É a segunda arma, né, dentro do jogo, vamos tirando a nossa Rambão, como é conhecido, né, que tem mais bala aí no cartucho, então dá sim pra encarar ali um squad, um duo, um 2x1 ali de frente facilmente. E o Mitz ainda nem podia pinar, porque ele teve que recarregar a arma. Quando ele recarregou, ele tinha 10 balas, ou seja, não tinha o pente estendido, era 10 balas com uma arma que a gente sabe que pula muito, então era difícil pra ele, não tinha como. É, tinha que estar realmente bem seguro do que estava fazendo, mas foi num momento de desespero, né? Então, sim, na tela pra vocês, Rank Geral em primeira colocação, subindo mais uma vez, essa briga tá boa, né? A Storm na primeira colocação, em segunda colocação a Blue Chapter em segundo, quem sobe aí duas posições é a Furious, ó. Agora sim, com três Chicken Dinners, meu amigo, se garantindo. Cai ali a Royals of War, mas tranquilo,
Ela é bem na média e sempre nesse top 5, tranquilamente. Jaguar na quinta colocação, a sexta colocação a Nova Zeta. Na sétima, Stellas, que é agressiva demais, acordando nesses últimos dias, tá? Durante tanto as partidas que apareceram na semana, como também aqui na Super Weekend. Mas a equipe do Chivas, como a gente comentou, a El joga no fino do fino, uma agressividade, uma postura totalmente diferente. E aqui na oitava colocação, né? Era pra estar brigando, né? Pelo topo, como a gente costuma ver. E a gente falando sobre quem a gente costuma ver, olha quem tá na segunda parte da tabela caindo no posicionamento. Caiu. Tinqueço em 11º, infelizmente, aí para os torcedores. E vai continuar caindo, né? Do jeito que tá. A Atom precisa ir bem pra ultrapassar. Ou a Tinqueço estaciona aí. Ou alguma equipe, tanto a Atom quanto a equipe do Boca, consegue ultrapassar. Mas eu acho até difícil. Tipo, tá... No ritmo que elas estão, tá difícil a Tinqueço ser ultrapassada aí pra 12ª. É tão difícil ultrapassar como é até difícil a gente comentar e analisar a equipe, porque não tem aí não passa segurança no que está fazendo. Então aí a Isurus na 14ª, 15ª Fraternity, 16ª Malvinas. E aí o Bot 4, ó, Mesex Venture, que agora deu um hypezinho legal, a Infinity sofreu muito, e aí Riverplay tá parada lá, né? Não tem o que fazer. Tchau, bye bye. Ele fala let's go, mas let's go pra casa. Tá assistindo de casa, tá jantando. Tá tranquila jantando. E a Mesex aí, essa briga, ó. Venture, Infinity. Mesex parece que é uma falta de um tempero. Não tem aquela comida que você gosta, que parece que vai dar certo, que as coisas vão acontecer. Quando você bota na boca, vai com aquele desejo, você espera ele wipar. Olha só, olha o Imba falando, comparando um jogo com a comida. Mas enfim, é o sal, é o gosto. Né? Eu ia falar, mas eu não posso falar, porque hoje em dia tudo é alguma fobia. Mas eu tô falando porque é o seguinte, mas falta um... Eu gosto de uma comida, né? E você vê, tá respirando eu mais fundo, eu entendi. Lá, nossa, ó, a então, gente sofre, viu? É só uma pitadinha de atenção. É. A Mesex precisa de uma pitadinha de milagre, filho. Sucima. Tá maluco. Mas... Se bobear, nem uma pitada de milagre. Precisa de um balde inteiro, assim, ó, de milagre mesmo. Que nossa senhora. Mais um detalhe, né, Petra? O que é que a gente vê justamente aqui e cai aqui na PMPL Brasil? Latam. Na Brasil. Ah, desculpa. Eu não deixei você terminar. Concluir, desculpa. Né? É. Mas na PMPL Brasil, a gente vê aquela briga do topo de tabela. E pras últimas partidas, a gente vê a confusão do final de partida para quem vai se classificar. Infelizmente, aqui na PMPL Latam, que é o que eu quero falar, a briga é lá embaixo. Você não vê a briga lá em cima, certo? Assim, você fica focado toda hora. É um que passa, um dia um tá muito bem, aí você diz, ah, eu acho que já garantiu. Vai. Passa mais um dia, dois times começam a encostar mais, o que achou que ia subir já vem descendo de novo, já vem um avalanche. Quando você fecha os olhos, outro time tá precisando também de socorro. Não dá para entender nada. Eu acho que até a gente tentando passar assim, uma certeza para você aí de casa, até para torcer, acompanhar aí essa corrida da classificação, até o pessoal de casa que não sei para quem torcer. É, aí tem que vir um torcedor tapioca, que chama, não sei se aqui em São Paulo é chamado assim. Tapioca. Eu também amo. Mas qual que é? Torcedor tapioca. Olha, eu não queria falar, mas realmente eu tô colocando tudo com comida, né? Poxa, eu vou parar com isso, eu vou no psicólogo. A tapioca é bom, tá? É fitness. É fitness. Tapioca é fitness. Mas fica virando, não tem. Um dia você tem que torcer pro time, outro dia você tem que torcer pro outro. Ah, entendi. O torcedor tapioca você espalha, você pá e você vira. Mas é porque lá no Nordeste, a gente chama o torcedor tapioca, quem tá ganhando, o cara tosse. Entendeu? É desse jeito. Quem tá na frente... Porque a tapioca combina com tudo, porque ela não tem gosto. É, porque e vira. E aí fica virando a casaca, igual entendi. O pessoal fala, entendeu? Entendi. Fica virando. Mas enfim, chat, vou ficando por aqui também pertinho. Ó, mas se a minha parceira cara também quiser justamente... Mandar o flangão? Mandar o flangão, Caiazinha. Fica por aqui. Você não nossa, vai? Depois. Ah, então tranquilo. Então tá em casa. Então vou ficando por aqui assistindo aqui esse showzaço aqui. Vai ficar trás. Sem fazer nada, né, Imba? Meu sonho é virar apresentador nessa empresa aqui, viu? Pelo amor de Deus, pra não dizer outra coisa, viu? Tá maluco. Ó, próximo mapa Erangel. Mano, comi muito frango em 5 minutos. Ave Maria. Eu tô, nossa, do tamanho do Imba, velho. Tá maluco. Tá da hora, aquele frango é bom. Bom demais. Batatinha. Poxa. Aquela batatinha é boa, nossa. Mas é que comer em 5 minutos é ruim, viu? Crianças, não façam isso. Comer correndo não dá nem pra saborear. Não, tipo, saborear. Sei lá qual que é o sabor, só comi porque eu tava com fome mesmo. Mas é porque eu tenho que comer cedo. São 8h30, é melhor comer em 5 minutos e cedo do que comer tranquilamente muito tarde, né?
Mapa na tela, avião voando! Vamos para Erangel! Vamos para o terceiro de cinco mapas hoje! Graças a Deus, o próximo é San Roque, hein? Vamos lá! O cinco não mudou de novo. Mudou. Não mudou não, Zorro. Quer dizer, 90... não mudou, desculpa. Top 5 não mudou. Não, o Scream ainda fez muita kill agora, né? Só que ele tá ali ainda em quinto, com 83 kills. É que tá meio longinho, né? 9 kills aí. Mas o Scream... Calma aí. Deixa eu confirmar aqui. Mas é que às vezes não tá atualizado, hein? Esse top. É, então, esse é isso top. Que eu ia confirmar. Às vezes o top não tá atualizado, às vezes é isso. Bom, rota do avião saindo de Stauber, indo para a base militar. E ó, eu falei, hein, na abertura da transmissão, se a Ventru começasse bem, a chance dela pegar o lugar da Mesex ali na última vaga era gigante. E a Ventru começou ok. Começou ok, não tá jogando bem porque tá buscando posicionamento, mas tá ok. Tá com um resultado bacana. Tá fazendo, ó, primeiro mapa fez quantos pontos, a Ventru? Não lembro. Mas eles estão com uma média de 9 pontos por partida no total, na tabela geral. Não, mas ó, o primeiro mapa de hoje eles pegaram segundo, não foi? Segundo não, dá 15 pontos. Ventru não. Foi segundo ou foi terceiro? Não, eles caíram acho que... Quarto? Quarto ou quinto. Que eles morreram pra Worlds of War. Ah, é. Aí agora eles pegaram top 2. Ah, mas ainda assim, chegaram no end, né? Melhor que nada. Então foi 15 com duas kills? Foram duas kills, acho. Dá 17. É, não tá atualizado não, só pra passar a informação pra galera. É, não tá atualizado. Imaginei. Ó, vamos considerar que eles pegaram quarto. 17. Vamos considerar que eles fizeram 25 pontos na primeira e na segunda queda de hoje. Uhum. 25 por 2, 12,5. 12. Nossa! Eita! Delta Stars pega numa rotação aleatória. Jogadores da E-Storm aproveitaram. Será que vai no soquinho? Na porrada, pra não estragar a roupa. Nossa, atirou no corpo ainda depois, no cadáver. Mataram esse Canor, hein? 12 ah, fizeram 7 pontos na primeira partida aqui que o Imba trouxe. É? Uhum. Quantos? 7. 7. Então 7 com 17, 24 é 12. Eu falei 12,5. Meu parceiro, sabe o que é isso? Matemática avançada aqui com o professor Petão. 12 pontos de média é uma média bem ok pra quem tá buscando a classificação lá embaixo. Sim. 12 pontos no primeiro mapa e 12 no segundo. Se eu tiver essa média de 12, a Mesex está fazendo a média de 1, tá bom. Não, a Ventru tá realmente quase encostando ali na equipe da Mesex já. E mais importante, se eles tiverem essa média que eles têm no geral, pegando de tudo, de ontem e de hoje, que são 9 pontos por partida, eles terminam hoje com 90 pontos. Para amanhã eles precisam fazer 15 para passar a Malvinas. Então, totalmente viável. É. Totalmente, aí só tem que realmente contar com a Mesex continuar nesse ritmo de não pontuar quase nada. Que eu acho que é a tendência. Provável, sim. A Mesex está nessa faz 20 quedas já? Uhum. É, a Mesex tem 15 partidas a mais do que a Ventru e tá quase sendo ultrapassada, então realmente não dá para esperar muito, assim, que eles vão fazer um milagre agora no último, penúltimo dia. E ó, a Mesex está ali, o Chivas já está fazendo a rotação, né, para Poliana, vão bater, vão ficar juntinhos. A Safe tá com uma cara de que vai continuar centralizando em Poliana. E aí a Bullock já tem o Madion ali um pouco mais alto, né? O jogador da Bullock pra puxar. Sei lá, cadê a Ventru ali? Ah, a Ventru tá no hospital. Ia ser muito bom se fechasse em Stauber. Porque faz tempo que eu não vejo Stauber. E Stauber é lá no extremo, é morro. As equipes ficam todas expostas. É péssimo de trabalhar. Mas é bom de assistir. É bom de assistir. Eu sou sempre a favor do entretenimento. Uhum. Ah, mas o meu time morreu, filho. Paciência, fala pros caras treinar. Mas não duvido nada que volte ali pra região de mansão. Mais ou menos como fechou ontem, né? Sem, sem muita dificuldade pras equipes. Ó, oh, Delta Stars. Nossa, Delta Stars perdeu 2 players. Aí o Harden Lipa tá ali quase em Pochink e o Rodrigo tá quase na água. É, zero sentido também, né? Mas a Delta Stars tá classificada, né? Não, parece que eles estão realmente fazendo o básico agora, só levando.
usando a extremidade do braço, conhecida como cotovelo, para jogar. É isso. Cotovelo que você não conseguiu lamber para ganhar o salário não, do Vespa. Não dá, mano. Pedir o salário do Vespa, hein, mano. Ô, Imba, você consegue lamber o cotovelo? O Vespa falou que se você conseguir, ele te dá o salário dele. É. Real. Tá registrado na live. Ele falou ontem em transmissão. Tem que lamber o cotovelo. Opa! Cotovelo. Não dá. Tentou aí, não consegue, dá. Né? Não. A você não consegue, né, Moisés? Não, não consegue, não consegue. Ô, Vespa, eu vou treinar a minha docilidade pra ganhar o seu salário. Caraca! Ó, Narigudo, o Imba falou pra você confirmar o valor no zap dele aí, que dependendo do valor que for o teu salário, ele quebra o ombro, desloca pra poder lamber e depois põe no lugar com o valor do seu salário. Olha, é que, olha que ideia. Não, que ideia genial, né? Por que não, né? Quebrar o ombro, deslocar tudo e aí usa o dinheiro que ganhou pra colocar no lugar. Genial. Opa, nossa, sem mira. Essa foi bonita do Fear agora, hein? Nossa, o Fear mandou de Iron Sight ali pra cima do Fregger. E aí o Ronaldinho tomou bala. O que o Ronaldinho tá fazendo atirando no aberto? Meu amigo, boy. Já vai trabalhando um bom flanco por aqui. Tem uns jogadores, às vezes, que eu vou te falar, eles ficam, sei lá, de uma forma estranha, assim, trocando no aberto, sem cover, sem nada, sem refrag. E aí o cara, obviamente, vai se espotar no minimapa e vai tomar, né? Eu faço assim casual. Mas aí é porque eu às vezes acho que eu tô trocando com bot. Nesse caso, eles não têm essa desculpa. Olha o boy, vindo pra cima da Isurus, já caiu o primeiro. Segura no skipinho, o Fear tá por aqui. Vários pixels a favor do boy, ele abriu para a eliminação da Isurus. Boy jogou demais agora, pegou 3 kills. É, a equipe da Isurus até começou com a vantagem, mas depois deu uma garoteada e foi avançando no aberto, perdeu, caiu um de cada vez. E bastante trocação nesse Rangel, ó. Agora Storm sendo rajada pela equipe da Infinity. Infinity que já tem um player a menos, né? O Felipe já foi finalizado. Mas estão dando bala por ali, o F4 estava tentando cortar a rotação, deu um pouco de dano nos jogadores e agora vai seguindo em direção ao seu novo posicionamento, que eu não sei qual vai ser ainda. É, ninguém sabe na real. Essa é a grande verdade da vida. Aonde vai a Infinity? Será que ela vai smokear um cantinho, vai todo mundo ao se juntar e ficar lá? Além. Não sabemos. Aonde vai a Infinity? Ao infinito e além. Eu fiz essa piada acho que no primeiro dia. Que eles jogaram. Isso aí é inevitável, né? É. É uma piada pronta, muito boa. Ah, e olha só aí, jogadores da equipe da Atom na tela. Eles estão bem no extremo leste do mapa. Tem quase ninguém centralizado ali. Tem Mesexes e Chivas que não saíram do spot em Poliana. É, a equipe da Bullock chegando no compound ali na proximidade, Outlaws também tá por ali, mas as outras equipes estão mais pelos extremos aí dessa zona segura. Muitas rotações tardias, a equipe do Boca chegando, Storm também, né, acabou tomando bala da Infinity, vai dando a volta ali na região de ruínas, Jaguar continua por perto de Milta, a musiquinha tocando aí no fundo, porque o guerreiro está dirigindo seu bug, e encontrou a equipe da Lost Stars, que só tem 2 players em pé, ó, o Harden já vai tomando bala, a KM não conectou, mas assustou. E aí correu, vazou, safe defesa, ó, sinto Stauber. Que há uma esperança de Stauber, há uma esperança, Poliana ainda tá dentro da safe, Rose Rock também, Severn, então os times podem se enfiar ali nas cidades, mas a esperança de Stauber é a última que morre. Exatamente. Ó, só a First Game já vai indo em direção a Stauber, inclusive. Stellas também, que caiu ali por Kamesh, que tinha descido. E vai voltando agora na região mais norte do mapa. É, Atom vai fazendo uma rotação bem parecida com a equipe da Stellas. Eles não estão se encontrando por enquanto, mas podem se encontrar em pouco tempo. Não sei se a Stella se vai ficar pela beirada, acredito que não. Acredito que eles vão avançar bastante mesmo pra tentar pegar o high ground ali. Até porque não tem muitas opções boas de posicionamento aí na região de Stauber. É uma região meio complicada de se trabalhar. Tem umas negativas, mas normalmente você pega cover pra um compound ou pra algum morro e você fica muito exposto pras costas, então é perigoso. Vamos ver aqui a rotação da Atom.
se posicionando, vão dar de frente com a Stellace a qualquer momento. Os jogadores estão vindo de veículos, a Stellace já desceu, já dropou, já tá marcando. A Statlin tá por ali, menino Palomito, já vai dando bala também, o Elite vai tomando. Obrigado a se reposicionar, tem gente dos dois lados. Belo 360, não, belo 180. Agora foi dar mais um 180, tomou bala do flanco Card, muito bem posicionado. O jogador da Atom já vai pegando aquela dropada, já vai dropando, eliminando, finalizando. O Hard tá correndo de um lado pro outro, conseguiu deitar no último momento. Cadê o arremessável? Cadê a granadinha agora? Chegou ali o Milos! Mamilos no chão, bala pra cima dele. Ó o Card, pediu o arremessável, ele veio. O Hard pegou o carro na hora, mano, na hora. É, no momento exato, que ó, a Stellace aí vai tentando se aproximar aos pouquinhos, já vai luteando. Card provavelmente vai sair mesmo, não tem por que ele ficar ali e comprar essa briga agora que tá sozinho. É, só que ele tá indo em direção a Furious Gaming sem saber, né? Furious Gaming já tá posicionada e só esperando. Foi menino finalizar. Palomito. Ué. Tá com dificuldades? Fica fazendo gracinha mesmo. Ah, ele quer atirar no pé. Ué. É pra não estragar equipamento, porque ele tá com colete 1, ó. Não, eu acho que ele tava pinando mesmo e ele tava aparecendo pra gente só um tiro, porque as balas dele estavam caindo de 40 pra 28, 40 pra 32. Nossa, mas aí bizonhice total, né? É, aí deve ter pinado no cara que tava a 20 metros. E no chão. Exato. E rastejante. Quem nunca? Eu sou ruim e já falo, só que os caras são profissionais. O Vespa vem falar que são os times, os caras é bom, tá? É narigudo, os caras são bons sim, viu? Melhor que eu, com certeza. É. Melhor que eu, com certeza, mano. Nossa, eu sou muito ruim. Mobile eu sou muito ruim. Ave Maria. Nossa, eu sou tão ruim no mobile que até dói, mano. Difícil, imagina você colocando aqui, você... Não dá o tamanho, olha o tamanho da minha mão. É, então, meu dedo que é pequeno, eu já aperto dois botões de uma vez. Eu aperto direto, eu aperto dois botões direto. Nossa, é muita sofrência, mano, jogar no mobile. Vai, Stauber. Ah, eu jogo assim, quase. Ó. Eu jogo tipo de pinça, sabe? De dois e dois, assim, ó. Porque eu uso o indicador e o do meio das duas mãos, que é eles é mais fácil de não apertar dois botões na Hild. Aí é complicado, hein? É, eu sofro, mano. A safe, é... Tá. Se passa, a safe vem pra cá. Tá vendo onde tá o drop aqui, ó? Se passa, a safe vem pra cá, ó. Ali na saída de server, ali entre é server e Stauber. Olha o Seba aí, vivendo perigosamente. O F4 caindo pro gás. Em algum lugar do mapa. Ó o Jakup, esperou. Abriu no spray, consegue a nocada. Foi rápido, foi sagaz. Vai trabalhar agora o arremessável. Vem de granada. O Scream já deu aquela recuada. Granadinha não causa muito dano. Vai tentar mais uma. Já tá sendo levantado já pelo Papipotro. A equipe do Chivas vem fazendo um avanço. Tem um jogador cuidando do flanco. Belo spray pra cima pra deitar mais um. Flanco muito bom. Trabalho bom do Lux por aqui. O flanco não tinha cobertura não, viu? O Triga tava panguando ali. Não cobriu, não protegeu. E agora o Big Milo tá longe no flanco esquerdo. O Triga tá sozinho aqui com três jogadores que vão fazendo um avanço pra cima dele. Tá tentando segurar numa negativa, uma situação complicada. Pegou o veículo, abandonou o Papipotro aí. Falou, valeu, falou. Olha só, o Triga vai fugindo agora. First Game perdeu dois players nessa brincadeira. É, o Fran foi nocauteado, mas vai ser levantado ali pelos seus companheiros. Precisou nem de smoke, né? O Jacob tá fazendo uma. Mas eles têm a negativa pra eles. Tem um cover também ali do veículo e tudo. Então a equipe do Chivas tá bem confortável nesse posicionamento que eles têm. A equipe da First Game chegou ali, achou que tava tranquilo, mas tinha um player paradinho só esperando. O Luxy tava... É, só aguardando o momento de atirar mesmo e conseguir esse nocaute sem se expor demais. Quase derrubei o celular. Caiu o celular, não é uma coisa boa. Não. É, enquanto isso, ali, os jogadores da Mesexis, por enquanto, com a equipe completa. Mitch vai puxando aí pra pegar a informação. O Mitch que tá parado já, posicionado nessa negativa. Não é uma boa opção, já decidiu voltar. O Mystic nem atirou, acho que ele não ouviu o bug chegando, não sei. É, por outro lado, o Guerreiro tá atirando no Cloud ali, o Guerreiro já tá posicionado naquela... Nossa, essas pedras que a equipe da Nova Visita estão trabalhando são muito boas.
Só tem que tomar cuidado realmente com as costas ali, com o high ground, mas o Fragger já tá posicionado lá. Então, se alguém chegar naquela região, o Fragger vai avisar e eles têm praticamente cover total. Olha, uma coisa é fato. Vamos ver se a Mesex vai se posicionar bem, porque parece que eles estão meio perdidos, viu? Eles estavam rodando, esperando a safe. Ih, papai. Gostei porque os 40% da safe é água. E a Noevezeta está big tá Johnson. Noevezeta tá big demais agora naquele posicionamento, hein? Nossa, aí Storm tá chegando lá já enfiando aço, ó. Atirando em tudo. Olha só aí, Stella se passando, meio perigoso. Chivas também tem um posicionamento interessante, eles estão mais na beirada, mas tem uma visão muito boa de bastante equipe que passa por aí. Estão com a equipe completa também. Enquanto isso, a gente tem Deathstars, Infinity, Furious Gaming com dois players, Atom com um apenas, e Stella se com três, mas perdendo já o terceiro, então fica com dois igual. SLR, ó. Uhum. SLR no PC é bom demais, no mobile é treta de segurar o recoil, viu? O negócio pula, mas pula. Não, é difícil ver os jogadores usando, né? Antes eles usavam um pouquinho mais, agora sim é bem raro, mas é uma arma muito forte. Mesmo usando o pininho de attachment, mesmo usando o pininho preto que dá mais estabilidade, nossa, sim. Bom spray do Sari aí. Mesmo com o pininho, ou com o pininho vermelho também, o suporte de mão vermelho lá também, que dá mais estabilidade. Mesmo assim, a SLR pula muito. É uma arma complicada. É porque os jogadores estão mais acostumados com uma mini, por exemplo. Olha só. É, pinou um pouco. É mais acostumados com uma mini que dá pra atirar várias vezes mais rapidamente. E a SLR você atira mais devagar mesmo pra você ser bem preciso e nocautear com dois tiros ou no máximo três. Tá aí o Nito trabalhando um flanco. Vindo pra cima do 10, o Ricky tá no meio das pedras ali. Fran vai atirando do jeito que dá, do jeito que não dá. Quer pegar aquela eliminação, diz que ele explodiu o veículo. É, não vai dar pra salvar o 10 ali, né? 15º aí pra Outlaws, sendo eliminada na sequência. A Mesex tá completinha, hein? E olha, a Stellus que veio de uma vitória, agora não tá encaixando, parece que ali o posicionamento que eles tinham, a safe fechando meio que a favor deles, realmente foi o ponto crucial pra vitória, porque agora não tá encaixando. Ó, conseguiram a eliminação pra cima do Card ali, o Rick conseguiu essa kill, e a eliminação completa da equipe da Atom. Enquanto isso, o Rails of War vai trocando contra a equipe da Bullock, Bullock tem jogadores nocauteados, o Elian Kid, eu ia falar Elias, Elian Kid está no chão. Se bobear, o nome dele é Elias mesmo. Nossa, que treta é essa aqui da Royals of War com a Bullock, que do nada tem um monte de gente no chão? É aquela trocação a média distância, né? Jogadores conseguem os nocautes, mas dificilmente a finalização, porque tem cover tanto das pedras quanto da casa. E aí, pra avançar, é meio no aberto. Agora que eles abriram essa vantagem de dois nocautes, a equipe da Bullock até pode avançar, mas teve que esperar um pouco pra fazer o resgate dos jogadores que já estavam nocauteados também, né? Então, olha essa ideia do Boca Juniors, que me parece ótima. Vamos pegar um carro e entrar na quarta safe. É isso. Me parece ótima essa ideia. Se você for uma batata. Quarta safe não dá pra tankar, mano. Olha lá, meu passando Deus. Passando do ladinho da Furious. Gostei dessa safe, hein? Sim. Safe zona no aberto ali, uns 10% da safe na água. Coisa boa. A segue gigante. Nossa, a Noevezeta gigante. Ventro gigante, inclusive, também. Únicas construções, as duas únicas construções estão com a Storm e com a Ventro. Um ponto muito forte da Ventro é o posicionamento, né? Eles conseguem se posicionar muito bem pra chegar no endgame. Sim. Estão fazendo certinho. Ó, o SLR cantando aí mais uma vez. Pau. É, o SLR é 762, né? Então, se pega, dói. Dói demais. O Ricky foi dropado e finalizado. Mais uma equipe indo embora. Cloud vai tomando aquele spray agora da Noevezeta. Tá muito bem posicionada, marcando. A treta aqui continua, hein? Treta infinita entre Bullock e Royals of War. Isso, Bullock, fica bem juntinho todo mundo. Os jogadores da Infinity já estão nadando.
O Cloud vai tomando smoke, porque os jogadores da Jaguar estão subindo por aqui, vindo para cima. É no EVZ, tá de um lado e Jaguar do outro. Vamos ver o Gere para fazer esse avanço. Vai entrar na casa, tem um jogador de pé, tem um deitado pelas costas. Ué. Já foi para finalizar. Meu Deus. Que eu jogo? Meu aí Deus do perdido. Céu. Ai, meu Deus. Você quer um mapa, menino? Você quer um GPS? Nossa senhora, é porque a Jaguar tinha mais jogadores, né? A Mesex foi eliminada em 11º. Mas que coisa feia. Dois caindo pra um player, sendo que os dois estavam rushando juntos. Nossa. E aí o cara rushou, atirou no amigo. É. O outro, ele em vez de atirar no cara que tava em pé, ele foi atirar no cara que tava no chão pra finalizar. E ficou de costa pro que tava atirando nele. É. Deus, só por Deus, amado. Porque, nossa, alguém ajuda esses meninos aí, mano. Olha, no EVZ tá aí, estão trabalhando com smokes, né? No fim, eles tiveram que se juntar todos. É, o Fragger que tava nesse morro teve que descer ali. Então, agora eles estão um pouquinho expostos pra aquele high ground. Enquanto isso, o Boca Juniors é eliminada. O jogador tava rotacionando de carro, tava difícil, tava solo. E olha só. Frag grátis aí pro Rodrigo. O Lux tava ali paradinho, paradinho. DP com 4x é muito boa, tá doido. Grátis demais. Olha aqui o Harden limpa, vai tentar essa trocação no meio da smoke. Vai trabalhar agora usando o terreno negativo pra cima dos jogadores da Jaguar. Bela spray. Harden Lipa mandando bem agora, conseguindo pegar uma boa eliminação. Olha o Aquiles, spray pra cima do Diego Kid. Jogadores da Royals of War ainda estão aqui, mas agora estão amassados, estão em apuros. Ai, eu, tá por ali, tomando bala, tá correndo. Pulou na água. É isso. É, se jogou ali, o Royals of War acabou perdendo, então, 3 players, né? Foi uma situação difícil. Caiu o Andres. Uhum. Só tem um sobrevivendo na água e vai ter que sair já já, porque agora sim a Safe saiu daquela região e fechou próxima à equipe do Chivas, mas é totalmente no aberto. O Chivas não vai ter mais aquelas pedras pra trabalhar. Vão ter que tentar fazer covers com veículos. No EVZ também não vai ter essas pedras que eles estão. É, não tem nenhum compound também, nenhum nada, se eu não me engano. Só tem algumas nada. Árvores, sim. Só umas árvores, então quem tiver veículo agora em smoke, a hora é agora, Venture, né? Venture tá perto também. E Venture tava no compound, só que eles vão ter Nossa, que sair agora. Nossa, pra Venture é big. O Juandi tá abrindo sim. ali um balãozão, ó, pra dar uma olhada, pegar informação. A Venture tem informação da E-Storm, então eles estão olhando naquela direção. E o Juandi abriu pra cuidar do outro flanco, que é onde vem a equipe do Chivas. E o Chivas tá olhando pro outro lado, né? Tá trocando com a Nevezeta, como a gente consegue acompanhar na tela aqui. A Rose of War foi totalmente eliminada. Enfim, a gente tá conseguindo subir ainda. Os dois players estavam na água, estão conseguindo. E pegando kill. Pegou absurdo. Duas kills. Sim, pra Infinity é importante, mas a Infinity demorou um pouquinho, né? Pra conseguir pontuar hoje, especialmente. Vai tentando, vai avançando por aí. Eles têm quantas kills? 2 kills até o momento. Quem tem mais kill aí é a NoEVZ, tá com 10 eliminações. Storm tem 7, Shiva 5 e Venture Infinity 2 cada uma. Só que o a Venture tem a vantagem numérica. Foi encontrado. O Fragger tá marcando por aqui, mas como ele atirou também, já se spotou. Sim. O boy já posicionou o carro de ladinho ali pra poder se proteger. A Ventro já tá dentro da safe e a Ventro tá tomando o alto da montanha. A Ventro foi ligeira. Oh, o boy fez um cover interessante pra ele também. O problema é explodir esse carro aí, né? Olha o Fragger dando spray aqui no carro da E-Storm, que vem no batidão. Já caiu o primeiro, já caiu o segundo também. Fragger, tinha o Fran marcando a distância. O boy caiu. A NoEVZ foi eliminada. A equipe do Chivas abrindo trocação com a Ventro pelo outro lado. Rola a cortina de smoke. Vamos ver o Nito. Vai trabalhar por aqui. Tá procurando o jogador da Ventro que tá marcando a distância. O Rivas também por aqui, o jogador da E-Storm. Último jogador da E-Storm de pé e vai ser o último mesmo. Porque o Aquiles está no chão e ele vai ter que correr no aberto. E provavelmente ele vai tomar uma... Não sabemos de quem. Nito finalizando. Trash pegando a eliminação para cima do Rivas. Aí contabiliza. Dani já vai batendo o carro, já vai posicionando. O Gamo levantou para tentar andar. A equipe do Chivas vai pegando essa eliminação. Jacob abrindo pelo lado esquerdo. A bala tá cantando. Aquiles vai cozinhar uma granadinha por aqui. Tá se rastejando tudo. O Trash vai tentar antecipar a bala para cima do Fran. Aí tá sem cover. É obrigado a recuar. Usa o terreno ao seu favor. A equipe da Ventro vai se posicionando para a próxima save. Já tá antecipando. Caiu o drop ali, o Danny tá com um carro de ladinho na direção do drop. Gamo já foi finalizado pelo Jacup. Você vê a equipe do Chivas pegando eliminações. Ninguém. Negócio complicado, situação complicada. Nito no cantinho, a safe tá meio dividida. Jogador da Infinity, o Aquiles, tá por ali também. O Lucky tá aqui posicionado, o Danny também posicionado. Nito
Levantou, procurou. Aí demorou demais, mas conseguiu fazer a granada. Estourou no Nito. Obrigado a recuar. Vai tentar rilar. Jacupe tá por aqui. Pressão agora do Ruandi. Por aqui vai trabalhar Smoke também o Dani. Vai tentar ganhar tempo. Situação difícil aqui do Aquiles. Tá deitado na moita, só esperando o povo se matar. Jacupe tá marcando no flanco direito. Nito mais na contenção, Fran no flanco esquerdo. Aquiles é o último jogador da Infinity. A safe pequenininha vai começar a andar o gás, agora tá liberado. Mais de 25 minutos pra vocês. Passados aqui de Erangel, terceiro mapa de 5. Trabalha do Jacupe pegando eliminação pra cima do Aquiles. É o top 2 agora, vamos ver a ventro, vindo pra cima. Lucky totalmente exposto, sendo pego pelo Fran, pelo flanco. Cadê o refrag? Fran tomou um capão, já foi obrigado a deitar. Vamos ver o Danny. Vai cozinhar a granada? Vai cozinhar a granada e vai trabalhar. Flash. Acho. Era flash, só pra assustar. Aí o Fran tomou muita bala, né? É, a equipe da Venture ainda conseguiu levantar o jogador que tinha sido nocauteado. Vão ter que levantar o Lucky mais uma vez. Tentaram avançar, eles não conseguiram chegar totalmente na safe. A equipe do Chivas também não tem um posicionamento muito bom. O Fran, se eu não me engano, é o único que tá dentro. Ou o Nito talvez tenha conseguido ali mais pelo sul dessa zona segura. Eles têm informação, pelo jeito a equipe do Chivas não tem muita cura. O Fran não ficou full ali. O Lucky, por outro lado, já conseguiu recuperar toda a sua vida. É, e ó, encontraram o Nito. Catou no capo, o capão do Dani. O Nito deve estar de capa 3 ali, viu? Porque eu ouvi o Twin, mas ele perdeu meia vida só. Olha o Fran. O Fran largou tudo. O Fran não tem colete, não tem cura. Nito vai explodir o veículo pra se posicionar. É briga de pixel. O Andy tá por ali, o Lucky também. Procurando. Fran levantou, Ruandi dançou dentro do veículo, veio de chamariz, Dani já consegue o sprint pra cima do Fran, caiu, essa queda é o que a Ventro precisa, fez o avanço, Dani encostou, Nito caiu na direita, Jacupe, último jogador, vem pra cima, são quatro, vem no refrag, no winner, winner, Chicken Dinner, demorou, mas saiu, é da Ventro! Vamos que vamos, estamos de volta, ó. Quem te viu, quem te ventre. Que é isso, meus amigos, os caras estão jogando o fino do fino. Boa piada. Tudo bem? Gostou? Mas vou te falar uma coisa, por que só no final? Hã? Quem te viu, quem te vê, né? Porque ninguém acreditava, ninguém acredita nisso. Aí os caras vêm e fazem isso. Boa piada. A gente... Eu tô descabelado. Tô aprendendo muito bem, mas ó, endgame maravilhoso. Por alguns instantes eu achei que haveria ali, ó, uma reviravolta, porque a equipe do Chivas, quando tá menos, mesmo com menos jogadores, eles acabam trabalhando muito bem. O Fran tentou fazer o avanço. Olha, vou te falar uma coisa, Petra. Aquele finalzinho ali, o jogador que pegou a McLaren, eu achei que ele ia estragar tudo. Mas o jogador que tava no frente, eu acho que a Cal já tava... Combinada. Aquilo ali foi pra chamar atenção, né? Então, claramente era... foi pra chamar atenção pro jogador do Chivas se expor e aí o outro abrir e acertar o spray. E deu certo, né? Deu muito certo. Que bait. E aí, meu amigo, a gente viu uma Ventro avassaladora, os caras. E a Ventro agora com essa vitória. Não foram muitas kills, né? Duas, três, quatro... Talvez eles tenham pegado, sei lá, umas 6 ou 7. Eles tinham 3 eliminações até o exato momento já. Então, realmente, foram seis eliminações por aí. É. 6 ou 7 com uma vitória é bom. Claro, mais de 20 pontos, meu amigo. É, a vitória é 20 pontos, não é? A vitória é 15, são 15. Vitória é 15, com 6, 21. 21, é. Tá bom, pô. Tá tranquilo. 21 é o up que eles precisaram, eles vão colar na Mesexis. Eu creio que eles já, eles passam, eu acho que eles não, passaram. Acho que ainda não. A Mesexis fez algum, eu não notei se elas não. Fizeram algum ponto não. Agora. Olha, tava pouquinho, tá? Tava. Mas eu acho que tava um pouquinho mais de 20. Ah, então se for... Eu acho que assim, na minha concepção, né, como eu falei no início do dia, a Ventro, se começasse bem, terminava o fim do dia, terminava o dia na frente da Mesexis. É o que eu continuo achando que vai acontecer. Olha lá o momento que você falou, o Rondi pegou, o Fran levantou emocionado, tal, aqui ó, o Danny. Foi porque ele já pulou, sabe de quê? Ele pulou de costas. Você viu que ele pulou da McLaren, ele correu logo pra deitar. Ele pulou de costas pra deitar. Pra deitar. E deu certo, porque ele conseguiu deitar vivo, né? Ele não morreu. Ele virou de costas e já foi logo pra roda ali ligeiro, atrás, ligeiro. Só pra espotar o Fran. Safado.
Safadice da Venture, viu? Fuleiragem. Mas foi esperto, né? Foi esperto, porque foi o protagonista aí, ó. Passou a cal certinho. O Dani também falou assim, ó. Tem alguém por aqui fazendo coisas. O flanco, coisas erradas. E também teve o suporte, né? Que geralmente não acontece, né? A gente vê aqui algumas tragédias. E eles conseguiram, né? Efetuar, tinha um jogador do lado direito no bug. Eles conseguiram essa eliminação. Aí o último já não tinha o que fazer. Derrubava um, dois ali, mas os refrags estavam juntos. Jogaram demais. E vamos ver o MVP na tela para vocês, ó. Jacup jogou o fino do fino. Inclusive, tá mudando um pouquinho, né, a história do Chivas, porque a gente só viu Fran, e agora veio o Jacup aí na tela pra vocês. 5 eliminações, o brabo, 4 nocautes, nenhum red shot, 2 suportes, 859 de dano e 192 de cura. Bem baixa a cura, mas jogaram muito bem, mas 5 eliminações é mais de um squad, né, gente? Então o cara tá jogando o fino do fino. E lembrando pra vocês que a equipe do Chivas também tá na primeira parte da tabela, mas o que realmente importa, a gente fala que sempre tem a briga pelo topo. Aqui a gente tá vendo a briga por quem está querendo se classificar. E a Venture vem de 3 partidas com a média de 12 pontos, agora faz uma média de mais de 20 pontos. Então, olha só, realmente eram 6 eliminações. Venture na primeira colocação com 21 pontos, Chivas em segunda, olha só a agressividade. Igualou. 9 kills. Nova Zeta na terceira colocação com 17, a Storm em quarto com 16, Infinity em quinto com 12, Royals of War com 8 pontinhos na sexta colocação, sétima colocação Jaguar com 6 pontos, aí Stellace. A Stellace também, pra mim, acordou no finalzinho assim como equipe agressiva. Melhorou, né? Melhorou. E também, sempre os defeitos do Latam, sempre no endgame deixando assim a desejar e às vezes deixando o Chicken Genie escapar das mãos, um deslize. Na oitava colocação aí também, farmando ainda 4 pontos, mas tá dentro do jogo. Ficando na primeira parte da tabela, mas ó, a Noivezeta também deu um show, tá? Foram 11 eliminações. Matou muito, né, a Noivezeta, jogou muito. Não, e a na queda. Nessa queda. Delta Stars aí com 3 pontinhos na segunda parte da tabela na nona colocação. Na décima, Furious com 3, Boca Juniors com 2 pontos na décima primeira. Na décima segunda, Bulk. A Bulk também hoje, ó, deu uma... Uma tirou respirada, o pé. Tirou aí o pé do acelerador com 2 pontinhos. A Mesex, olha só, 2 pontinhos, sofrendo demais. A Atom na 14ª posição com 2 pontos. Outlaws com 1 pontinho apenas na 15ª. E quem zera aí, que é a lanterninha, em 16º, a Isurus, que acabou sofrendo demais. A Isurus está em uma distância, né, de quem está lá na lanterna ali da tabela geral. Porém, é sempre bom estar pontuando, né? Aproveitar toda a situação, não buscar arriscar. A gente viu no primeiro Erangel que eles fizeram uma boa partida, inclusive bateram de frente com a Infinity, que tá lá na parte de baixo ali, que seria um confronto direto se eles tivessem mais pontos, né? No caso, a Infinity, mas não tem a Venture que tá ali, vamos dizer, perturbando, uma pedrinha no sapato. Eu acho que não passa, hein, Petra? Daqui pra amanhã, eu acho que eles não fazem esse tanto de pontuação. Pra poder passar ali a Isurus, tá muito longe, né? É, a Isurus tá muito longe, eu acho difícil. A Isurus provavelmente já deve ter garantido sua classificação. E aquilo que eu falei, né? A Isurus fez, antes dessa semana, né? Até o último Super Weekend, eles já fizeram o saldo que eles precisavam. Então, assim, ficaram mais livres. Ficaram mais de boa e não estão jogando bem, viu? A Isurus não tá jogando bem, não. Mas os pontos que eles fizeram já garantiram. Os poucos pontos que eles estão fazendo agora... Estão só somando na distância, né? A gente tem uma análise agora... Meu Deus. Ó, dá uma olhada. Nossa, foi bizarro isso. Foi horroroso isso. O Gere vai entrar. Beleza, eles estão em 2. Tem o refrag. Legal, ótimo. Aí, o Mystic... O Deck entrou. Em vez de ele olhar pra direita, ele olhou pra esquerda pra ir finalizar. O Gere... se eu vi daqui, o Gere viu dali. Aí o Gere, em vez de entrar e atirar no cara adversário da Mesex que tá na esquerda, ele entrou e virou pra atirar no amigo dele na direita. Pra eliminar. Que entrou de costas pro adversário pra tomar... Tá de sacanagem. E o erro, que se, mesmo se fosse um jogador adversário, seria o erro. Porque ele iria finalizar e o jogador que nocauteou e finalizou ele, iria também finalizar ele do mesmo jeito, independente se fosse do adversário ou não. Eles só iriam conseguir uma kill, né? Então ia a ser... câmera que a gente tem aqui em terceira pessoa é a mesma do jogador, mano. Se a gente viu, ele viu. Ele viu, com certeza. E a Cal, mas olha, foi... E outra? Foi bizonho. O primeiro jogador que entrou, ele pinou no jogador nocauteado. Não, total. Ele ficou em desespero. É isso que eu tô falando. Ele entrou, atirou pro lado errado, atirou no cara nocauteado. E de costas pro cara vivo. Fazendo o Moonwalker, né? O nome do Michael Jackson. Deu tudo errado, infelizmente. Mas o que dá tudo certo está, ó, perfeitíssima...
Na tela para vocês, o ranking geral, a Storm na primeira colocação, se mantendo aí sempre com a Bullock. Na segunda colocação, a Bullock, claro. Em terceira colocação, a Furious, que joga no fino do fino, já me admirou agora, com três Chicken Dinners. Era uma equipe que só tinha um, era se arrastando, era só aquela média maravilhosa, maravilhosa. Em quarto, a Royals, com 350 pontos. Todo mundo pertinho, junto e misturado, né? Se fosse realmente uma briga aí, definitiva aí, de uma final, isso sim seria uma disputa ótima de se ver, né? A Jaguar na quinta colocação, em sexto, Nova Zeta. Stellas na sétima colocação, em oitavo, Chivas. E Delta Stars na nona colocação, Outlaw sobe de novo, não. Na primeira, da décima primeira colocação, quem estava era a Team Case. Vamos ver como ficou a segunda parte da tabela. E lembrando para vocês, todo mundo com Chicken Dinner, né? Inclusive, tem time com mais Chicken Dinners na segunda parte da tabela e nem estão aqui dentro desse top 10. Destaques aí, ó. Torcedor da Team Case, seu time está na 11ª posição, 12º, Atom Sports, que chegou aqui sendo a queridinha, né? Abriu as portas da PMPL Latam aí, dando muito hype, mas infelizmente aí eu creio que deixou um pouquinho a desejar. Na 13ª posição, Boca Juniors, 14ª, Zuros. E aqui, ó, a gente começa a ver aqui o desespero um pouco. Zuros com 181 pontos e 15º Fraternity com 175, a Malvinas com 104, opa! Mesex 87, olha só a Ventre com o Chicken Dinner, 84 pontos, realmente faltou 3 pontinhos. Eu achei que passava aí, se fosse um pouquinho mais de agressividade naquele endgame, seria maravilhoso. E aí Finish com 43, sofrendo demais. Então, River Plate, ó, tá em casa, igual você aí, ó, assistindo todo mundo aqui, assistindo o Imbão, o Peta. Salve, River. Assistindo aqui a cara. Alô, River Plate, fica aí com a gente até o final da... até o final da transmissão eu ia falar pra eles assistirem aí da final, ficar junto com a então gente fica aí. Então fica aí, ano que vem não, fica... continua aí, dá, vamos, vai, vamos assistir. Vai estudando aí, vê o que é que tá diferente, o que é que vai dar pra você vai fazer estudando. Diferente. Não, mas tem que ser. Vai estudando. É, precisa mesmo. Precisa. Inclusive... A Caia tá mutada. A Caiazinha tá mutada ainda. Inclusive a gente já tinha puxado a orelha desses times, né? Inclusive você já deu uma... Fica assim, ó. Uma... Voltou. É o nome do jogador que ele tá falando. Poxa, achei que ia ficar... Não, ó, uma vez eu tô mutado, outra vez a câmera não volta em mim. Você tá vendo, né? É, com um bloco contra você. Tá, já tá na cara. É o Ibão tomando espaço assim, ó. Entendeu? Por isso tem que... Nosso Majin Buu. Você gosta de Dragon Ball? Gosto. É o melhor... Qual que é o melhor anime pra você? Dragon Ball. É? Porque foi o único que eu também acompanhei. Ah, pô. Tamo junto. Né? Aí, ó, fechado. Mas esses jovens aqui que não assistem anime, como assim, chat? É porque ele ama Naruto. Não, pior que não, eu assisti pouco Naruto. Foi? Não, pra mim o melhor Totoro. Anime é... Não, pra mim o melhor anime é Cavaleiros do Zodíaco. Ah, eu assisti pouco, mas aí eu era bem mais novo ainda. É. Sim. Mas dá pra assistir no... Ah, mas aí já não tava no hype. Eu digo assim, pra mim já não tava no hype. Eu, quando não tinha um tempo, por exemplo, os horários que dava pra me assistir Dragon Ball, é que depois que eu vim recuperar alguns episódios. Justamente. Inclusive, como eu fui assistir o último capítulo do... Como é? Do GT. Não, já é o que tem o Mestre dos Magos, o... Caverna do Dragão. Isso não é anime, não. Mas eu tô querendo falar que uma coisa que depois de adulto que eu fui assistir e que me decepcionei muito com o último... É, muito decepcionante. É, com o último episódio. É muito decepcionante. Eu passei minha vida querendo que eles voltassem e um cidadão lá infiltrado no meio de todo mundo, sendo o grande vilão. Inclusive, eu acho que o vilão era filho dele, né? Não, o Diabo e o Mestre dos Magos, eles são o Diabo, eles são a mesma coisa. E as crianças morreram no acidente de carrinho no parque. Então, tudo aquilo ali é uma brincadeira do demônio com eles. O Diabo tá brincando com a alma deles, entendeu? Eles nunca vão sair de lá, entendeu? Então, se comportem você em casa aí, garotinho e garotinha, porque senão vão brincar com vocês. Ah, mas peraí, faz mais de 30 anos, pode dar spoiler desse negócio. Pelo amor de Deus, não posso dar falar do negócio de 30 anos atrás? Pode, é, né? É, pode falar, um spoiler de 30 anos. Spoiler de 30 anos, pode. Se você estivesse no inferno, você preferiria saber que você tá lá, você morreu, pronto, já era, acabou, ou ficar nessa brincadeira, tendo a esperança e buscando sua salvação? Esse que é o questionamento do desenho. Entendeu? O escritor, uhum. O japonês que escreveu isso... Ele falou justamente isso. O Diabo ainda deixou os caras entretidos. Ah, eu não sei. É uma escolha difícil, né? Viver, é o famoso viver na mentira ou morrer na verdade. Ou seria o purgatório, será? Não, é o purgatório. É exatamente isso. Eles vão para o purgatório. Então eles são condenados a viver aquilo, a viver a esperança de que eles vão voltar para casa. Mas eles não voltam nunca. Infelizmente.
É muito. Nossa. Quando aparece, mas sempre... eles viveram a mentira como se eles fossem heróis. Se eles tivessem. Tipo, ah, sei que eu morri. É tipo assim, eu sei que eu morri, eu tô no inferno. É. É, tem esse ponto. É pior. Mas entendeu? É muito triste, né, mano? Entenderam? Vou sair de casa porque eu vou sair pra deixar esses dois maravilhosos. É uma batalha, mano. É uma batalha? Episódio após episódio. São os bravos se forem para o bootcamp. Boa sorte a todos. Vamos lá. Mapa na tela, avião voando. Vamos para San Roque. O quarto de 5 mapas. É, meu amigo, tá acabando mais um dia de PMPL Latam. Eu ouvi um Glória? É. Olha, tá acabando, hein? Só. Vai ter gente rota? Se classificando. Uma rota que favorece um pouquinho mais quem gosta de cair no sul, né? Paradise está um pouquinho mais distante. Paradise, que é um lugar disputadinho até. É, Ratim também. Saúde. Tem que dar uma esticada. Obrigada. Conseguiu comer, Caio? Comi um pedacinho. Você comeu um pedacinho? Eu como devagar. É? Uhum. Caraca. Não, mas olha. Agora comeu atualizou. Batata? Oi? Comeu batata? Comi. Uhum. Agora atualizou os top 5 kills. Atualizou. Uhum. O screen subiu. É, e passou tanto o Zohan quanto o Fernão. O Fernão até caiu um pouquinho. É, o. E o Reia subiu também, né? Ó. O, os três, né? Os, uhum. O top 3 tá com 92 kills. Deve ser no critério de desempate, inclusive. É, seguem as mesmas equipes, no caso, né? Só realmente com aquela partida que o Scream fez 8 kills, não tinha como ele ficar lá atrás. Sim. Tá aí, então, as equipes dando aquela esticadinha básica. Jaguar realmente vai esticar um pouquinho mais pra chegar em Ratim, mas vai poder lutar tranquilamente, porque a safe não prejudicou demais essas equipes, né? É uma safe que basicamente centralizou. Pega quase o mapa todo. Equipe da Venture lutando aí a região de Quarry. Estatísticas deles, inclusive. Eles que, das equipes que entraram pela primeira vez nesse terceiro Super Weekend, é a melhor equipe, assim, tá tendo a melhor média de pontuação. Mas eles ainda estão lá embaixo nas estatísticas gerais. Eles estão em 18º em questão de eliminações, com 73. 18º também em dano, com mais de 19 mil. 19º em tempos de sobrevivência total, com 2.084 minutos. E 18º em cura, com 13.060. Então, realmente, a equipe da Venture não entra... Se tivesse com esses mesmos... com essa mesma média de pontos que eles estão... Desde a primeira semana, se eles tivessem participado dos três Super Weekends, eles estariam muito bem. Eles estão com uma média para estar na primeira parte da tabela ali, mas meio tarde, né? Acaba não sendo suficiente. E aí os números da equipe do Chivas, né? 211 eliminações, 50, pouco mais de 53 mil de dano, 4.560 de cura e quase 30 mil aí. É, tempo de sobrevivência, 4.560 e quase 30 mil de cura. Em cura, é o terceiro no quesito na competição, a equipe do Chivas aí. Melhorou até um pouquinho, mas aí eu acho que também tem uma coisa de... Muitas equipes vão tirando o pé, né? Vai chegando nesse momento. É real, isso acontece no Brasil. Isso acontece no Brasil, com certeza acontece na Latam. Você vê que a Bulo, que já tá caindo mais cedo. A equipe da Furious também já tá caindo mais cedo. A própria Delta Stars também caindo mais cedo. Algumas equipes vão tirando um pouco o pé pra... Guardar na verdade, na verdade. É, não, e o desgaste físico também, são 5 quedas, sabe? Até para não ser tão estressante, chegar na final realmente 100%, né? Que é, sim, o que importa mesmo. O único problema para essas equipes, como a equipe da Bullock e a equipe da Furious, é que a Bullock tá pisando mais no freio que a Furious. E aí, sim, a Furious Game conseguiu abrir uma vantagem boa. Pensando em pontos da PMGC, né? Da PMGC, né? Sim. Uhum. Inclusive, a gente não vai ter. Como a gente não controla a transmissão aqui, a transmissão é lá com os manitos, a gente só recebe o clean feed. Quando aparecer na tela, a gente comenta aí a tabela da PMGC. Eu acho que ainda vai colocar pelo menos mais uma vez, porque tem mais uma queda, né? Uhum. Provavelmente. Qualquer coisa eu vejo se eu consigo achar aquele site que o Toboco normalmente vê. É a Liquipedia. É lá mesmo que ele vê? É na Liquipedia. Já tem aqui um ruchadão do boy pra cima do Papi Potro por falar em Furious Game. Vamos ver o trabalho do boy aqui de arremessável. Você vê que o Papi Potro atira, troca a bala e já se reposiciona. Bela granada do boy! Bela granada pra conseguir aquela primeira nocada. Vamos ver se ele vai trabalhar essa segunda granada agora pra cima do Triga. O Triga faz uma smoke rápida. Tá voando granada, tá voando Molotov. O Molotov pegou, bom Molotov aqui a EVZ, tá vindo quente. No EVZ tá aqui, teve o Guerreiro dropado pela Ventru, que tá um pouco mais embaixo ali.
que não tem nada a ver com a treta. E daqui a pouquinho a equipe do Chivas encostando também. Mais uma granada do Boy. Acabou de levantar o Papi Potro, o Triga. O Boy foi lá, fez mais uma granada e derrubou. Olha só, Furious Gaming entrando, trocação. Só apertava falando que eles estavam sobrevivendo mais que a Bubba, que tá aí já. Com o jogador nocauteado, conseguiu levantar. Mas não é a situação ideal pra eles. E agora o Boy já não tem mais granada também. Gastou o que tinha. Sari tava tentando se posicionar. Rick pegando ele em movimento. Já rapidamente dropando e finalizando pra lutear. O Rick tá por ali. O jogador do Boca Juniors tem a informação. Os jogadores da NoiVZ também vão se retirando. Fez a equipe da Furious Gaming gastar recursos, né? Sim. É, e só pra confirmar, não tá atualizado ainda da não. BMGC. Não. Ah, tá. Provavelmente por isso que não mostrou ainda. Uhum. Ih! NoiVZ bateu lá na Bullock, hein? Caiu um jogador da NoiVZ por lá. E a Mesex está batendo agora na equipe do Chivas. Vamos ver o Nice enquanto isso, abrindo o strafe aqui pra cima do Rick. Vai tentando abrir no pré-fire. O Nice tá atirando em tudo aqui, menos em alguém. Enquanto isso, o Reyes está tomando bala, tá no chão. Uma treta entre Nossa, Bullock, Furious e NoiVZ. Olha aqui o screen, bala pra cima do Madion. Bom spray, pegou na cabeça. Eu ouvi só o twin aqui do capão. Madion no chão, Papi Potro vem puxando junto com o Triga. Dois jogadores da Bullock no chão, Elian Kid tá por ali. Tem que trabalhar aquela smoke. Tem que trabalhar a smokezinha pra encostar, pra poder fazer a levantada. Tinkos vem abrindo pelo lado esquerdo, spray pra cima do primeiro. Vai com bala agora pra cima. Vai, Nice, sai e ajuda! Sai, ajuda, menino! Meu Deus do céu. Na hora que o cara precisa atirar, ele... Para, meu. Nossa Senhora, Ave Maria. Só pelo Senhor amado. Sai dessa barraca! Para de atirar no vento! Agora já era. Tinx, por fora. Agora ele vai. Mas é mesmo um gênio mesmo. É um gênio mesmo! Olha aqui a trocação da Bullock. A Furious Gaming deitando a Bullock, hein? Ó. Oh. Pontos da PMGC, Furious, hein? Sim, pra Furious, interessante demais. E a Furious Gaming que começou a trocação ali com o NoiVZ, conseguiu sair com todos os players de pé ainda, pegou players da Bullock, tá bem demais esse começo de partida. Mesex já perdeu dois players, NoiVZ também, e a equipe do Bullock e a equipe da Bullock foram totalmente eliminadas, né? Venture já formou uma eliminação no early game, interessante. Chivas também pegou uma kill, NoiVZ pegou duas, mas... Perder dois players pra pegar dois pontos assim, nesses primeiros minutos, não é tão interessante pra eles, né? Ainda mais e a treta rock. Do Boca ali? O quê? O que você achou? Ah, eu até entendi, tipo, o jogador dar o pré-fire na porta e esperar o companheiro chegar pra avançar, mas ele perdeu uma oportunidade muito boa pra ele, né? O Tink já tava marcando do lado esquerdo por fora. Não, então, não sei se ele achou que o jogador ia avançar ou não, mas deu pré-fire uma vez, duas vezes, não deu certo. Não tem por que você ficar ali gastando todas as suas balas esperando que do nada o jogador vá mudar e avançar. Ainda mais porque o Tinks deitou o primeiro, que tava o suporte, que tava na montanha. Ele abriu, deitou o suporte, depois ele já virou pra esquerda e pegou o outro. Ele já tava dando Sim. pressão já por fora. Era só, era só sair e fazer o sanduíche, um de cada lado. É, então, e aí o Tinks foi no mesmo lado que ele, né? Os jogadores caíram um depois do outro, na sequência. Nossa, que spray maravilhoso. Nossa, o Guerreiro deu um capão ali no Tigerzinho. Doeu, hein? E olha como a Furious reage rapidinho. Dois jogadores indo pra lá já. Ó, é que a NoiVZ tá bem distante, né? Eles pegaram um cover ali. A NoiVZ com certeza não vai avançar com essa desvantagem numérica, ainda mais em San Roque, nesse aberto. É, a Furious vai... perdendo um pouquinho ali, vai ter que gastar uma cura, vai ter que talvez procurar outro capacete depois, mas ainda assim tá bem tranquilo no posicionamento que eles têm. Chivas também vai pegando um posicionamento que tem um compound, mas o compound é na região de baixo, eles têm que tomar cuidado com esses morros em volta. Muitas equipes fazem rotação por perto de bootcamp, e olha só, o Lux tá só ouvindo movimentação do Ken da equipe da Azuros. Tá paradinho, né? É, tá quietinho, e o Ken não faz ideia que ele tá ali. Aí tá só falando, ó, tem um cara aqui embaixo de mim, você pegar a visão aí no morro, você consegue ver, e aí quando vocês começarem a atirar, eu vou pra cima. Deve ser isso, né? Estou só deduzindo. O Lux não se mexe, não faz barulho, até porque os outros jogadores do Chivas, ó, estão à distância. Sim, no morro.
Se vier o batidão aqui... A Isurus está completa ali, né? Agora os jogadores da Isurus estão todos dentro do compound e dificilmente vão sair. Quando eles estavam chegando, seria o momento ideal, provavelmente, porque eles estavam passando no aberto, na frente da casa, do lado. Agora que está todo mundo no cover... Provavelmente vai ficar cada um paradinho no seu canto, inclusive o Lux, só que o Lux está exposto para outras equipes que possam aparecer. É, ele é a contenção aí, né? O Santi saiu e não viu, meu amigo. É a surpresa, surpresinha. Safe indo bem pro leste. Ele não pode nem respirar ali, né? Não pode nem dar um passinho pro lado que vai ser spotado. Ó, o Santi tá andando ali, ele não olhou para cima da casa, ele não tem Nossa, ideia. Nossa, atira no quem? Atira no King. Ah, o cara não tinha visto. Não é possível, mano. O cara tá jogando com o olho fechado. Obrigado, Lux, pelas Nossa. Eliminações. Você ri, né, irmão? Quem que esperaria tudo o Lux isso? parado? Não, mas quem que esperaria o Lux parado? Tipo, até entendi o Santi não ter Sim. visto, assim, né? Que ele saiu olhando pra frente, não pra trás. Ah, total. Ninguém, ninguém. É. Totalmente aleatório esse posicionamento do Lux aí, nada a ver. Não. Nito entrou... Sim, entra com a granada na mão. É, um gênio, é outro também. Meu Deus, viu? Meu Deus. Ê! Ronaldinho! Dois jogadores dropados por Ronaldinho. Vai tentar o terceiro, Jakup. Vai fazendo a volta. Ronaldinho é o nome dele! Assim? Três jogadores no chão. Vamos ver. Ronaldinho! Ronaldinho! É Highlight Ronaldinho neles! Clipa, Brasil! Eu não sei dizer... É óbvio, o Ronaldinho jogou demais, mas o que, que o Chivas fez? Ai, eles abriram total a vantagem. Falaram, oh, deixa eu entrar aqui e entregar as kills. Não. Ai, loot! Ronaldinho, só faltou o tiro no loot depois. Depois dessa, merecia. Meu amigo. Nossa, ele jogou demais agora. Essa aí foi inesperada, devo admitir. Olha aí, a gente tem a equipe da Venture na tela. Depois dessa trocação intensa, todo mundo ficou quietinho. O pessoal falando aqui no chat, o pessoal dando risada. Um Deus, Ronaldinho, caraca. Para não falar outra palavra. Honrou o nome. Driblados, é isso. Ronaldinho brabíssimo. Carrega o nome do bruxo. Não tem como. Tinha que... Olha lá. Oh, é isso que você vê no Latam, mano. Os caras brincando de carrinho, de manobrar, estacionando, tá ligado? É GTA. O player da MSX deitadinho ali, sem nem olhar. É, ele não fez barulho nem nada, né? Só são dois jogadores da MSX aqui. Ah, é, tá em duo. Se tivesse completo, poderia ter aproveitado agora essa chance. Eu tô ouvindo a produção rir daqui, mano. Eu também. Então vai acontecer alguma coisa engraçada no futuro, porque a gente tem delay, espero. Né? Espero. Em 5 minutos, talvez. É, talvez em 5 minutos, é. A gente tem delay. A produção vê antes lá. Se a produção rir é porque aconteceu algo engraçado. Algo mais engraçado, né? Mais engraçado que os jogadores do Chivas indo morrendo pro Ronaldinho um por um. Vamos jogar de refrag? Não. Vamos um por um. Me parece uma ideia boa. É, vamos jogar uma granada na casa? Não, não, pra quê, né? Não, vamos não. Não, é jogar granada dentro da casa? Não, vamos entrar com a granada na mão? Vamos. Vamos. Olha aí a Mesexis. Foi o Gieri pegou o Seba. Só tem mais um jogador aí, muqueadinho, em algum cantinho. A Storm vai descer daqui a pouquinho, inclusive. Enquanto isso, Rose of War, jogador nocauteado, Diego Kidd ali nocauteado pelo player da Outlaws. E só aproveitar, enquanto tá essa meio calmaria, pra mandar um salve pro Jonathan, que tá no chat, que pediu aqui. Salve, Jonathan. Brabíssimo. É isso, e o Jonathan tá em todos os dias de Pen Pal Lota, basicamente. Nossa, aí, ó, ele tá pertinho também de jogadores da Jaguar, ele só não atirou pra não se spotar mesmo, porque ele não ia poder ajudar muito seu companheiro. Enquanto isso, o Diego Kidd foi finalizado, o Rise of War tem 3 players em pé. Eles estão próximos à equipe da Outlaws, mas tem ainda alguns covers de pedras, árvores. Tem até uma casinha ali que eles podem trabalhar, que eu duvido um pouco. E a equipe da Outlaws tá em Camp Bravo, talvez? Não sei qual que é esse. É, acho que é
É pro leste do mapa. Alfa. É, não vou lembrar. Ó, foi encontrado, foi rushado ali, acabou morrendo. Os jogadores da Jaguar entraram todos de uma vez, conseguiram levar o último player da Mesexis. Então, Mesexis cai na 13ª posição. E pra Mesexis vai ficando cada vez mais difícil conquistar a vaga que até o momento é da Malvinas. No EVZ, Deltstars em trocação. Tem jogador nocauteado pros dois lados. Deltstars tem dois players em pé apenas. No EVZ, segue com um. Que era o Frag, ele foi encontrado pelo Triga, que tá ali no morro ainda, Furious Gaming. Acabou fazendo esse third party e conseguiu pegar a kill. Então, Deltstars foi salva pela Furious Gaming, mas não por muito tempo, né? Eles estão tomando bala também à distância, tem que tomar cuidado, entrar ali, pegar o cover das casas, pra não ficarem muito spotados por aí com essas smokes e tudo. Olha o Harden Lipa correndo no meio da smoke. Delta Stars pronta pra marcar a Infinity. Que é isso? Os caras de motoca, irmão. Insan Rock. Ai, pediu. Tá pedindo. Os caras tem que... Olha. Os caras tem que ler o manualzinho com as funções básicas do PUBG Mobile. Ó, parou ali o outro veículo pra levantar. É. O veículo indo salvar o veículo. É uma ótima ideia. Até entendo o jogador querer fazer a sua rotação mais rápida de moto, talvez. Mas então que faça dando a volta... Na beirada da safe. Não no meio de todo mundo, né? E eles vão passar justamente onde eles sabem que tinham todos os players da Rails afora. E era pra entregar mesmo. Olha a Storm aqui, puxando aquela treta. Finalmente começando aqui contra a Jaguar. Gere vai tentando trabalhar a granada. Atrás da pedra, Andres vai conseguindo aquela dropada pra cima do Gama. Abrindo o Gere por aqui, deitadinho, rasgante, spray do Rivas. Vantagem daí, Storm atirando de cima pra baixo. O Gere tá embaçando muito pra fazer essa granada aqui, precisa tomar uma atitude. Rivas vai cozinhando a granada, boa granada ali, rente a árvore. O Rivas recebe uma granada, o Gere não cozinha muito. Já trabalha uma smoke aqui pelo lado esquerdo, o Aquiles é quem marca por ali. Vai rodar o birico, spray do Seba agora pra cima do Rivas, bom spray. Pra deitar o jogador, granada estoura agora no Seba, causa muito dano. O Gere vai tomando também no flanco, tem que tomar muito cuidado agora, menino Ronaldinho. É ele mesmo, o driblador, o bruxo. Vem ele, o novo ídolo do torcedor brasileiro, é ele, Ronaldinho. Quem é Palomito perto de Ronaldinho? Ele que venceu o Clutch 1x4. Ele que levou o time do Chivas inteirinho. Menino Ronaldinho vem chegando no flanco aqui. E já tomou bala e já morreu, boquinha maldita, Ave Maria. Aí, complicado, não pode elogiar. Não pode elogiar. Olha a equipe da Jaguar subindo, são dois jogadores no chão. Aquiles já vem aqui para fazer a finalização. Mystic pelo lado direito, Gere deitadinho. Avança Mystic, já vai tomando bala. Tonka Gigi consegue aquela dropada, Mystic no chão. Vai ser finalizado o Gere. Aí levou 68 anos para tirar, hein, meu Deus. É, Jaguar eliminada então para a equipe da Storm. Storm que tá no topo e mesmo assim segue fazendo boas trocações, né? Mantém o ritmo, não, tá não bem, deixa Jaguar, de cair, né? Muito. Tô gostando da Jaguar. É, Jaguar eu acho que só deixou um pouquinho a desejar, porque na segunda semana foi muito bem. Aí agora, tipo, tá bem, mas não o bastante. Não tá entregando tudo. E eles que podiam aproveitar, já que, como você falou, Bullock e Furious Gaming deram aquela pisada no freio, estão indo mais devagar, eles podiam aproveitar pra tentar chegar ali na briga do Mundial e estão deixando passar a oportunidade. É, tá aqui a Atom, agora com o Choco. Choco tá deitadinho. Você vê a equipe da Infinity na frente, já vai puxando o pino da granada. Não sei se os jogadores ouviram ou não, ele tá com medo que tem alguém ali em cima. Não. Agora ele vai jogar na parte de trás. Granada estourou, a Infinity tá de bug. Tá saindo. Não quis nem levantar e atirar, né? Causou dano até no Felipe, mas tranquilo até, de boa. Aí o Choco ainda tentou atirar, vai. Ih, olha o Harden Lipa! Vai vir pra cima da Fúrio, são três jogadores juntinhos na pedra. O primeiro tomou o capão, o refrag. O nome disso é refrag. Vamos ver a granada do Rodrigo. Cozinhou, mirou, voou, deitou mais dois, finalizou um, avançou, papivou atrás da pedra. Vai tentar segurar por aqui, são três jogadores. Um no chão, dois de frente de pé. Vai abrir pelo lado esquerdo, abrindo pelo lado direito. Pau, spray do Sass. O Sass de micro-uso de frente, ninguém tanca, não tem como. O Trigger já viu que deu ruim e falou, parceiro, estou vazane.
Olha, Deltstar chegou muito bem ali contra a equipe do Cruz Games, só tem um time agora. Eita. Ventro encostando por aqui. QBZ cantando. QBZ grampeadora, rasgou ali no meio o jogador da A-Storm, o Zoran. Já vai ser finalizado na sequência. Lute para Ventro, posicionamento dentro da safe nesse momento. O Danny tá por aqui, vai descendo o Aquiles, que tava dando bala. Cover do Thresh. Enquanto o Tonka Gigi vai tentando contabilizar uma eliminação também. Astatilin, Triga chegou com pouquíssima vida. Os jogadores da Delta Star estão caçando o Triga desde aquela treta lá. Não sei se vai conseguir ficar vivo, não. Eliminado. Palomito, seu safadinho, roubou a kill. E a treta começou agora do outro lado. Palomito, Astatilin, menino. Palomito dando bala pra cima dos jogadores da Delta Stars. Enquanto isso, a Ventro... Ah, tá subindo no boneco por causa do Molotov. Ruandi tá por aqui. Treta entre Stellacy e Ventro. O Thresh não pode cair. Se o Thresh cair, deu ruim. Ó, a equipe da Ventro tem que tomar bastante cuidado, porque cair agora não pontua quase nada. Vai fazer só um ponto de colocação se cair agora, se eu não me engano. É, tem os quatro players de pé. A Stellacy também, mas o quarto player tá um pouquinho mais distante, né? Então, na prática, é um 4x3. O Danny foi ligeiro, ele destruiu o bug, deitou, ficou um pouco mais recuado. Onde? Cozinha a granada. Vai mudar o pixel. Recuou, correu, porque ouviu o Molotov vindo. Se reposicionou o Ruandi, vai correr pro quarto. O Lucky é a contenção dele. Nossa, o Ruandi não consegue. Você não consegue, né, Moisés? Não consegue, não consegue. O Thresh tá segurando o outro flanco. Enquanto Milos vem pra cima da Infinity. E Stellacy tomou third party da Storm. Nossa, Stellacy tá tomando third party. Volta pra lá, produção. Meu Deus. Ah, não dá, né? É o delay. É, pois é. E ó, eita, que granada maravilhosa do Elliot. É, o Elliot fez uma granada lá, o Ruandi veio por aqui pegando a eliminação. Tonka Gigi também ainda tá por ali. Abriu uma trocação, o Ruandi no meio do nada aqui. Deitou na Smoke, vai aproveitar a Smoke pra rodar aquele kitzão. Ih, mano, vai ficar aqui o Ruandi pra tentar pegar kill, né? Tem um jogador da Ventro que tá um pouco mais avançado lá. É o Thresh. Então o Kajiji tá por aqui, vai tentar fazer o avanço. Ih, o Thresh caiu, deu ruim. Deu ruim demais, são 7 kits aqui pro Ruandi. Ah, sim, você vai tomar o analgésico. Muito bom. Boa ideia, ótima ideia. Na sexta safe, você vai tomar o analgésico antes de rodar o kit. Parabéns. Duas palavras. Parabéns. É. Olha. Agora o Tonka vai morrer também, porque ele não tem mais cura. Genial. Bom, se o torcedor da Vento quiser ficar feliz, a Mesexis já caiu faz tempo. É. Pelo menos a Mesexis eles passam ou não? Passa. Fizeram kill? Passa. Cadê? A Mesexis não. A Vento fez 3. Ah, então eles passam. Não, passa a Mesexis. E aí tá brigando contra uma equipe que não tá jogando, né? Então, pode ficar feliz, torcedor da Vento. Tá safe. Vamos ver aí o Drinzisk. Trabalho de granada dele pra cima do Aquiles. Aquiles também tá cozinhando uma granadinha. Vai devolver do outro lado. Granada no Choco. Drinzisky com granada no Aquiles, nossa, o Aquiles no Choco, Choco no Aquiles, Aquiles no Drinzisky. Todo mundo jogando granada em todo mundo. A Stellacy caindo pro gás também. Demoraram muito naquela trocação. Tem só um player que conseguiu chegar ali na safe. Foi. Eita. É o Drinzisky. Pra mim, o Drinzisky é o grande destaque da Royals, assim. Sim. Você ele faz umas jogadas muito boas, né? Provavelmente ele é o IGL. Tem cara. Aí eu já não sei dizer, mas faz sentido também. Pelo estilo de jogo dos quatro, de como ele joga especificamente, tem cara de GL. Não sei se é, posso estar errado, mas tem cara. A Statilin já vai cozinhar a granada. Nossa, também. 2x2x2x1. Muito bom, hein? Endgame gostosinho, hein? Vai bater o gás agora, definiu a safe. Bom, gosto de safe assim, no nada. O hard, se desse, ele entrava debaixo da terra. Achou uma negativinha boa aqui, ó, pra ficar. Sim. E ainda pode roubar a kill. Olha lá o Astatilin. Bala pra cima do Sass. Caiu. Nossa, menino, o Palomito está nervoso. Está brabo. Ih, o Hard vai ser avistado por cima ali. Olha lá, acho que dá pra ter visão em se levantar os jogadores da Royals.
Olha, nesse final de partida, eu duvido que ele tenha muita coisa pra carregar. Ele pode estar com pouca cura, ele pode dropar a mochila e ficar mais discreto ali. Caramba, a precisão do Choco ali, avançando o strafe é muito grande. Olha o Hard, bala pra cima do Dream Six, que já tentando o primeiro jogador da Royals. A Atom com dois jogadores aqui pelo lado direito, já ouviu, já tem informação, já dropou tudo. A Statlin já viu, já sabe. Vai abrir o menino Palomito pelo lado esquerdo. Enquanto isso, o Andres tem que reagir rápido. Hard vai tentar um Molotov ainda, um Smoke, Molotov. Taca mais um Smoke, smoca tudo aí, filho. Gastou o que tinha. É isso. Ah, não. Ele tá fazendo Molotov sem muita informação, né? Quase acertou. Quase pega. E aí o Andres, ó, tem a informação, o Dreamzis que tá rilando. Bom pra Royals of War essa treta aí. Sim. Mas o Hard pegou o cover da pedra agora, né? Então ele tá mais ou menos bem. E a equipe da Atom, pra avançar e pegar a informação dele, precisa se expor pra Royals of War. Então talvez ele consiga até um top 2, se ele não fizer nenhuma besteira aí. Nossa! Belo spray, mais um spray bom. A Statlin já consegue a nocada. Já se reposiciona por aqui. Endgame de San Roque. 26 minutos de partida. Nossa senhora. Esse jogo vai até 29. Tenho certeza. Por quê? Não, certeza. Por quê? Porque os caras jogam na velocidade da lesma. Olha o Hard. Ixi, o Hard está sendo rushado. Vai ser rushado. Dois jogadores da Royals of War. E é isso. Eliminado, lanchado.com. Vamos ver o Drinzinski. Vai abrir pelo lado esquerdo? Não. Já chamou ali no pré-fire. A safe tá favorável para a equipe da Atom. Belo spray do Astatilin. Já deitou o primeiro. A vantagem agora é da equipe da Atom. É um x2. Drinzinski no chão já vai ser rapidamente finalizado. No mesmo pente. No Rip Fire. O Chicken Dinner fica nas mãos da Atom. E estamos de volta, vindo aí, ó, um show da Atom, tanto que eu puxo a orelha também desses caras que estão na segunda parte da tabela com dois Chicken Dinners, mas vou te falar uma coisa, hein? Trouxeram o terceiro, será que vão conseguir subir pra primeira parte da tabela, ficar mais tranquilo? E aí, ó. Fica a pergunta. É, não é propaganda de banco, não. É não, interrogação, é interrogação, viu? Interrogação pra você entender aí em casa. É porque essa propaganda é antiga. Com certeza. Então, nós somos antigos. Será que eu sou antigo? Eu sou, eu aceito. Então, vamos ver, né? Eu vou ver, acompanhar com o pessoal de casa os melhores momentos, porque eu acho que um San Roque diferenciado. Uma Ventru já sendo rushado por ali. A gente viu uma jogada de mestre, né? De um cara maravilhoso. Como é o nome? O outro nome? O antigo nome dele. Palomito. É o Palomito, que inclusive mitou, mas agora está como Ronaldinho e já a gente acompanha. Não. É o Ronald... Não, foi o Ronaldinho quem mitou. Mas ele não é o Palomito. Ah, o Palomito é o Astatilin. É, o Astatilin, é verdade. O Astatilin. É porque eu ia falar Astalavista. Né? Astalavista, baby. Astalavista, é o Astatilin. Palomito é o Astatilin. Mas quem brilhou foi o menino Ronaldinho, hein, mano? O bruxo. O brabo. Oh, mas foi o fino mesmo, viu? Nossa, um clutch, um X4 ali, mano. já. Tomara que esteja nesses melhores momentos, que não tem pulado a melhor parte dessa... Eu acho que sim. Acho que foi a melhor parte. Porque melhor tirando parte aí queda. Esses 28 minutos de partida, a Atom veio devagarinho. Olha a primeira eliminação da Atom. Foi naquele exato momento, foi naquele exato spray. E aí eu acho que até o filho do Baraka aí, ó, parece muito com o Baraka. É a cara dele. Inclusive, eles, né, dão vários apelidos aqui pra gente, sim, tal, que a gente parece com quem, então a gente também... Você parece dessa... quem? Majin Buu. É, já falaram, né? Na hora do jogo. Vou mas te a Atom... Vou te comer. Inclusive, eu fico de olho porque aqui no, na PMPL Latam tem o Choco, né? Então, sabe que... Vai começar a cantar pra ele. Vou te comer. E ele ama chocolate, você sabe disso, né? Sabia.
Então, tem o Choco, então eles têm que tomar, ele tem que ter cuidado para não levar o ruchadão do Imba. E aí, você... até a produção tá rindo, mano. Você vai ruxar no Choco, mano. Opa, no chocolate. É, vacilou. Vacilou e já era, ruxando. Com certeza. Mas olha aí, ó. Fala dele. A gente falando dele aí, ó. Palomito. Tilin. É o... Tinha que voltar pra Palomito. Era igual a gente falou do Nitsu, que agora tá Alanin, né? É. Então... Olha só, 6 eliminações, 5 nocautes, nenhum red shot, nada de suporte, mas 941 tá de dano. E olha, quase não se curou, viu? O garotinho aí é um ninja, perdido no mato, modo guerra. Em primeira colocação, Atom Sports com 25 pontos, Royals of War com 18 logo após. Cara, o Royals tá jogando também demais, garantindo muita pontuação. A Stellas também muito agressiva hoje aí nessa partida em terceira colocação. A Delta Stars... Gosto da Delta jogando San Roque, viu? Noel, que teve 3 San Roques, ela arrebentou, jogou o fino do fino, apareceu, pra falar a verdade. O fino do Bino. Isso, com 13 pontos. Isurus com 10 pontinhos na quinta colocação, em sexto a Storm com 8, a Infinity, olha só, apareceu. Apareceu um pouquinho aí na sétima colocação, em oitavo, não vi já, eu falo pra vocês novamente, a Ventry na nona colocação com 4 pontinhos, Jaguar na décima colocação com 4 pontos, DVZ tem 11º com 3, Shiva Sports com 3 pontos na 12ª e 13ª. Outlaws com 2 pontinhos, aí vem zerado aí, ó, só caindo. Mesex, Bulk, Boca Jun. Da Bulk também, vou estar lá embaixo, direto. Parece que tá no bot 4 ali dos ranks da partida. Tá sofrendo, e a gente vê quem? Uma Storm pontuando, vimos a Royals também agora dando uma pontuada a mais. Beleza, tá tudo tranquilo lá em cima, gente. A gente sabe que a briga é lá embaixo entre Infinity, né, a Mesex, a... Malvinas, inclusive, aquele dia eu chamei de Maldivas. Fui longe, hein? Eu fui Latam, não fui Brasil. É o sonho do Petar, ele já Maldivas, falou pra mim. A moça então, quer ir pras Maldivas. Olha só, brasão, beijão, momo. E aí, olha só que o melhor ficou guardado. Dá um ligue. O melhor. Olha lá. Se o liga. Quem correndo, olha lá, o Lux vendo. Aí levou meia hora pra atirar. Aí tudo bem, quem? Deitou. Aí ele foi lá, deitou o Santi, finalizou quem? Beleza. Aí, o Fear tá lá. Tá aqui o Fear. Quietinho. Certo? Mas aí o Lux agora sabiamente não avança, espera lá o time dele descendo, né? Jogadores do Chivas descendo ali no minimapa, você consegue ver. Todo mundo encostando junto, faz sentido. O que eu não entendi, por que, que os jogadores da Exurus não se juntaram nesse momento? Eles tinham que estar juntinhos pra ter refrag. Aí o Ronaldinho deitou primeiro, o Nito veio emocionado e invadiu a casa com a granada na mão. Que é uma decepção. Aí, ó, deu um 360, pegou o Fran sozinho. Aí, de novo, veio o Jakub pra tentar trocar sozinho. Ele tomou metade do dano aqui. Em vez de ele atirar na diagonal da janela, ele veio pela porta. E o Ronaldinho já tava marcando a porta, deitou ele. O último foi no drop shot mesmo, né? O Fear caiu, aí que o Fear se juntou, o Ronaldinho conseguiu pegar ele. Foi um absurdo de bizonhice da equipe do Chivas. E olha... Um por um, os caras foram morrendo que nem pino de boliche. Um por um. E vou falar uma coisa, ele já tinha sido ralfado, o último jogador tava com a vida full. O Dropshot matou ele, tirou totalmente a concentração. E principalmente porque ele joga de Ump, né, que a gente sabe. O Ump tá 1.45, o Hip Fire tá a longa distância, os caras estão acertando um tiro aí a longa... Longa distância não, né, a média distância, vamos falar. Não, não vamos exagerar. Mas também. SMG, a média distância já é muito forte, né, porque a SMG tem um Hip Fire e o Fire Hit muito alto. E aí você consegue acertar a média distância... E a bitmarkzinho, o spray é... Fica concentrado? É, então, o spray da munição não espalha tanto, então causa mais dano, né? Então, e dá mais certeza ali, né? Por isso que eles nem abrem mira, justamente consegue uma boa movimentação. E o rank geral na tela pra vocês, a Storming, primeira colocação, a Bulk logo segundo. Quem sobe aí, olha só, ó, empatou, viu? O diferencial são só as wins, né? A Bully com 5, a Royals of War com 3, Furions em 4ª colocação vem caindo. 3. 3. É o seu sotaque. É isso mesmo, misturado, né? E agora a 5ª colocação, em 6º a NoEVZ, em 7ª a Stella, sim, em 8ª colocação, Chivas Sports, 9ª colocação, Delta Stars e na 10ª, Outlaws. Olha só, Jaguar com 6, com 6 wins. Por isso que tem que ser agressivo, né? Tem que ter esse potencial aí, esse gostinho, esse temperinho brasileiro. Porque é justamente o que eu vi também a equipe da Stellas chegando ali. Chega com agressividade e só falta atitude nos jogadores também, né, Latam. Eles se juntam ali, ó, num 2x1, não precisava ficar cheirando tanto nas paredes. Já tinha informação que era só um jogador. É tanto que quando
um time Latam acabar avançando em cima de outro que tem um número de jogadores menores e quando é no aberto, você vê que eles às vezes nem trocam. Eles já se surpreendem, os caras ficam duros, acabam não fazendo nada. Então é sempre uma surpresa. Na 11ª colocação, Tinquês. Na 12ª, Atom Sports, que levou esse Tiquendini. Na 13ª, Boca Juniors. Isurus na 14ª. Em 15º, Fraternity. Malvinas aí em 16º. Aí você vê, ó, o Bot 4, olha só. Ventro já passou a Mesex, tá? Por um pontinho. Um pontinho de diferença. Em 18º, aí, ó, Mesex. 19º, Infinity. River Plate tá em casa assistindo aí, junto com vocês aí da telinha. Tamo junto, tamo junto, River. Jogador do River. Jogador do River. Os pais dos jogadores do os River. Os pais dos jogadores do River. A avó dos jogadores do River. Outras gerações, as gerações que vão jogar no próximo ano os e nos próximos próximos jogadores anos. Do River já estão em casa aí, já estão rebaixados. Já jantaram? Eu quero saber se já jantaram, hein, Caio? Porque é o seguinte, é só assistir lá de casa. Perderam a oportunidade de estarem, né? Pelo menos nessa briga desse nozinho. Tá no bot 4, mas poderiam estar jogando e brigando, né, por essa vaga. A equipe do River foi bobeando e deixou passar as três oportunidades que teve para chegar até aqui. Querendo ou não, vai ter que jogar a PMCO no próximo split. E agora é complicado porque, perdão, esse split é split de Mundial, né? O que tava valendo tudo. Então, para eles ficarem de fora, considerando ainda mais que no primeiro split eles foram meio que bem... Tô balançando aqui. Por quê? Sabe o que é isso aqui? Corda bamba dos times ali. Isso aqui é a vaga da Mesex, ó. A vaga da Mesex aqui, ó. Da corda bamba. Cada queda que passa balança mais, assim, ó. Daqui a pouco tá assim, ó. Tá indo, daqui a pouco tá indo. Não, já tá... Já quase... foi. É. Ó, se a equipe da Venture conseguir fazer agora o que eles fizeram... Não precisa nem ser um top 1, mas... Se mantiver uma queda boa... Se chegar ali no end, capaz de passar até a própria Malvinas agora. Oito... não, precisa de uma vitória pra passar a Malvinas. Não, é que eles não estão fazendo kill, né? Então precisa ser vitória. Se eles estivessem fazendo kill, podia ser um top 3. Não estão matando, mas... A Ventro... Eu cravei, torcedor. Mas hoje foi o dia da Ventro. Eu falei. Olha, se a Ventro passar, eles vão ser a primeira equipe que vai passar com só um Super Weekend. Na história da América do Sul. Sim. América do Norte também, né? América do Norte também, acho. Pelo que o Toboco fala. Toboco, seu folgado, aproveita que você não tá fazendo nada aí na sua casa. Manda no chat aí se... Ele também sempre fala, justamente também, quando ele fala da Malvinas, cobro, né? Mesmo. Olha só, manda aí, Toboco. Tá então, aí, ator aí, sem fazer nada, ocioso. Ele sempre dá uma passadinha por aqui, né? Sempre dá aquela olhadinha. Esse cara... O Vespa também, o Vespa falou que tava nu, casa, é verdade. Eu vou mostrar meu zap depois. Comendo granola. Ele? Granola? Comendo granola. Com granola. E assistindo o jogo no chat com a galera do chat, é real. É, principalmente na finaleira, né? Que é onde esquenta tudo. Não que seja igual a Miramar que nós vimos, porque estamos indo para Erangel, a última queda do dia de hoje. Que vença o melhor, por quê? Que dia que é hoje? Da 20... semana. Ah. Sábado. Sábado. Por quê? Amanhã é domingo. Sim. Vai dar uma relaxada? Vai dar uma relaxada? Vou dar uma relaxada aqui, trabalhando. Ah, maravilhoso. Às vezes dá vontade de vir, só porque vocês estão trabalhando demais. Então vamos. Tá bom? Então vamos que vamos para a última queda, que vença o melhor. E ó, lembrando. OnePlus, quando vencer, importa. Importa demais. Eu não sei se era isso que eu ia falar, mas enfim. Quando ganharem, importa. Como diz o Vespa. É. Imagens de Erangel e agora sim, ó. Mapa na tela, avião voando, família. É, ou seria mapa voando, avião na tela? Vamos que vamos aí, ó. Quinta partida do dia ou da noite, depende de onde você tá no planeta Terra, no globo terrestre. Depende se você tá em Marte. Ai, ai. Preciso ir no banheiro. É, mas vai dar bom. Eu preciso morrer. É os frangos, hein? É os flangos. O flango é fritura, mano. Eu parei de comer fritura, a hora que a fritura bate, muda, né? Bateu, mano. Nossa, cara, o flango bateu daquele jeito aqui de revesgueio. É, por isso que eu não faço dieta. Aí sim, mano, é brabo demais. Tá maluco. Tá certo. Não, mas vai dar bom, vai dar bom. Eu já tive que abandonar a PMCO Season 1 esse ano. Tá ligado? É, muito bom esse seu agachamento aí com o pé pra fora, viu? Fica com essa porra desse pé reto aí, mano. Agacha direito, seu joelho é podre. É, mas...
É. Esse agachamento de pé abertinho assim é fácil. Até minha irmã de 14 anos faz, pô. Mentira, minha irmã como tem 18. Como que é o agachamento certo? O certo é com o pé reto, 90 graus aqui, ó. Ah, e tá. O joelho não pode, você não pode ir pra, o joelho não pode ir pra frente. É joelho paradinho, é a bunda pra trás aqui. E aí pega todo aqui o posterior. Senhor amado. É? É por isso que o quê? O adutor tá aqui rasgando em bão. Vamos, meu parceiro. Projeto Verão. Oh, gostei dessa safe. Safe, uhum. Safe Quarry. Por é favor. Isso. E longe da rota do avião. É, então, 10% de água, safe query, longe da rota do avião, tudo que o meu estômago pediu, senhor. Os caras, mais uma queda de 30 minutos aí, irmão. Nossa. Maluco, vai acontecer um acidente nuclear. Depois falam de mim, hein? Vocês têm que entender que quem estava na dieta era o Petro. Ó, repercutiu no meu grupo, tá? É sério, vou te mostrar. Depois tu faz uma postagem pra tu ver o tanto de gente que vai falar no teu Instagram. Foi ele que soltou a bunfa. Ele que come ovo com batata doce. O limão é fit, ele só come nada que... Só come coisa que tranca, nada que solta. Mano, vou falar pra tu, hein? Eu mostrei aí nos meus stories a minha geladeira. Você viu minha geladeira? Mano, minha geladeira só tem coisa fitness. Só tem coisa fitness, mano. E pouca coisa, né? Minha geladeira é mó derrotada, mano. Mas geladeira de quem mora, de homem que mora sozinho é isso, mano. Não, eu moro com o Mozão, mas o Mozão... Fitness também. O Mozão é fitness também. Tá ligado? É isso. Tem que ser fitness, pô. Mas você ainda tem tempo, Caio. Você pode comer um monte de porcaria, mano. Depois você vira fitness. Você tem eu tempo. Não, Projeto Rio, Ano Novo. É isso. Ah! É. Mentira. É, eu tô... Já revelou, já, mano. O projeto é comendo salgadinho deitada no sofá o dia inteiro. Nossa, mano. Se eu fizer isso, aí eu morro, mano. Ela tem cara de quem não engorda, né? É isso mesmo. Por enquanto. Bom demais. É, não. Cedo ou tarde é a música do NX0. A gente vai se encontrar. No caso, a pessoa e a gordura. Entendi. Acontece, filho. É fisiológico. Aí você vai falar, gente... Tá na hora de ser fitness. Chegou. Chegou o momento. É, eu atingi o meu limite, né? As estatísticas aí da Isurus. Quando vocês estão vendo, a gente tá resenhando aqui, família, porque o povo tá luteando, tá acontecendo nada. Ó, sua vizinha está no chat. E aí, sua vizinha está suave? Não, a sua vizinha, a vizinha do Peter. Ah, minha vizinha. Salve, vizinha. Suave? Suavezinha. Você entendeu sua vizinha? Muito bom. Hoje eu tava com o Vespa lá na piscina, lá de casa, lá do prédio. Aí o filho da vizinha meteu a cara na janela. O que põe o fogo na Babilônia. É, meteu a cara na janela lá. Tava aí o Vespinha lá, a gente tava falando de criptomoedas. Aí óbvio que ele abriu a janela pra quê? Pra folha de bananeira, né? Pra fumaça sair pela janela, né? Tá maluco, aquilo ali é todo dia, 3 vezes ao dia, pai. Credo, doido. Bagulho embaçado ali, mano. Às vezes sobe, né? Ele tá no quarto, eu tô no sexto andar. E a janela dele é debaixo do lado do meu. E às vezes sobe no estúdio. Maluco. Às vezes eu tô sem comer, mano. A hora que o bagulho bate, bate forte, viu? Pai. Bate forte às vezes. É, pesado. É, os caras parecem que jogam smoke mesmo lá. Parece que fizer jogar na smoke pra fazer invasão, mano. Aí a vizinha é pra você cuidar do seu filho aí, ó. É. Tem o zelador. Esse chat é muito bom, velho. Tem a polícia. Os caras criaram um perfil pra cada personagem da minha vida, mano. Ah, põe o fone aí, vai. É, põe o fone aí, vai. Ô, Brunão, solta o imbão aí pra nós. Ô, Brunão! Alô! Solta um imbão pra nós? Boa! Aí. Não tá acontecendo nada, né? Então aí, vamos tá resenhar a última nada. Partida. O chat não sabe, né? Mas a gente tem que pelo menos conversar. É. A primeira vez que eu vi o meme do o avião na tela e o mapa voando, eu juro. Eu prometo, é porque eu não tinha assistido o dia da PMPL. Uhum. Eu não perguntei a ninguém por orgulho. Uhum. E eu passei assim uns 5 minutos, entendendo que meme é esse, os caras...
Meu Deus. Eu não entendi. Aí depois que eu fui ver os caras comentando no grupo, aí eu... Ah! Aí pra não dar um de, né? De lesado. De lesadão. Caraca, isso foi muito da hora, né? Meti o louco. Não quis nem saber. É legal porque o na PMPL Brasil... Ih, olha a tabela da PMGC aí. Nossa, 42 pontos, doido. Aí a Bolo que trollou também, hein? Uhum, demais. Aí a Bolo que trollou, hein? Nossa, mano. Ó, 42 pontos. Trollou um pouquinho, no EVZeta subiu, mas não tá lá essas coisas. É, no EVZeta tá sonhando, né? É. Meio correndo porque por fora. E Team Queso cada vez mais longe. Ah, Team Queso acho que esquece. Uhum. A Jaguar... Eu comentei com o Toboco que eles precisariam de muitos pontos. Mas para você ver, a gente chegando no dia de hoje, se eles tivessem acordado no dia que eles aí realmente abriram mão, que eles, o dia mal deles, eles já poderiam justamente estar perto da Bolo, que aí até ser uma fúrias da vida. E a Jaguar é boa, né? A equipe é boa. Os caras jogam bem. Tem player muito experiente ali na line. O próprio Mystic, que antes jogava na Team Kess, agora tá ali na Jaguar. É, a Tiquesa já foi Team formada por no EVZeta também. Tem a Tiquesa que, segundo notícias, é informações dos bastidores. Crise nos cabeças de queijo, hein? Nossa. Dizem os insiders aí. É, então muito queijo. O queijo tá apodrecendo lá, mano. Os caras têm que depender, né? Que se for o Gorgonzola, pode comer, porque ele é daquele jeito mesmo. Faz parte do processo. Mas é muito ruim, né? Eu gosto de Gorgonzola. Eu também gosto. Você acha ruim? Não. Ah, tá. É muito ruim, não o queijo. Ó, tem uma coisa, outra coisa que o Petra não sabe. Primeira vez que... Ah, eu não sei de um monte de coisa. É, não sabe. Não, mas eu falo assim dos memes. Ah, não, tá. Mas eu também lembrando de uma coisa que... Mas agora... experiências de vida com você, atualizando. Ah, rapidinho. A minha primeira mas pizza sabe de... por que a gente não sabe as coisas? Você tá vivendo a rotina com a gente no estúdio. Dá pra fazer alguma coisa? Não. Tá bom, aqui é um corno, não é? Muito. Então, obrigado, Imba, por... Agora leva isso pra dentro, assim, ó, pra dentro da comunidade mostra, porque os caras acham que aqui é só glamour. Tem trampo, não. Tem sim. Agora continua aí. E agora que eu sei. Eu tô no primeiro amor, né, que tá no começo. Tá, aí vem viagem, vem lá de São Roque, né, que é... São Roque. Vem de lá, viagem, tranquilo. Maluca, longe demais. Mó rolê, é, 50 você vem da praia, mano. 50... Não, pô, é do interior ali, do... eu tô da dizia do vinho. Opa, olha só quem tá sofrendo. Estela-se. Vendando. 30, sim. 30? 30, bandagem. 30. E aí, você a primeira vez que eu comi uma pizza de pepperoni, que é, inclusive é a tua preferida, foi quando nós ganhamos do chefinho. É. Lembra da Lembro, ano passado. Da PMCO. 2020, foi ano passado, isso? PMCO, chefinho mandou pizza pra nós, mano. Em casa. Nossa, igual a Safe Query. A moleque, meu estômago agradece. Eu falei, papai. Não, tomara que vá fechando ali pra água. Vai. Bem pra beiradinha ali, sim, em Primorsk. Ferry Pier pode ser também, não tem problema. É. Gostei dessa safe, muito boa. Caio, você acompanhou um jogo que fechou aqui na parte litoral? Fechou na água, com um drop no meio. Você viu aquela que fechou 100% da safe viu. Na água? Você não viu? Não, em qual campeonato? Na PMPL Latam. Semana... 15 dias atrás. É, duas semanas atrás. Fechou no Oeste, certo? O drop caiu na água, todo mundo foi pra água. Tem uma coisa que eu nunca vi. Eu vi. Uhum. Mas você sabia que dava pra subir nas costas do parceiro e jogar a granada? Não, eu descobri ele. Pois é, não sei como ele... Eu nunca fiz isso na minha vida. Que é isso? Ele bateu e foi nocauteando, foi? É, pulou do carro em movimento, é um gênio. É um minuto de silêncio, literalmente, pra ele. É. Porque não tem o que fazer. Inclusive, jogar a granada, atiraram de up e várias eliminações... E o jogador que ficou mais no fundo foi o vencedor. Da A-Storm. Justamente. Teve uma outra PMPL que aconteceu isso também. Foi NA, não foi? Não lembro. Foi uma que fechou perto da ponte, que os caras estavam na água, e aí estavam um subindo em cima do outro, mas não tinha drop nem nada. Tava só os caras na água. Tinha um cara que tava em cima da ponte, que tinha a chance de atirar e não atirou. Foi tentar rodar kit e caiu pro gás. E aí os outros foram se matando ali. Mas eu achei bizarro também, não sabia que dava. Deve ser algo recente, de alguma atualização, ou sei lá. Funcionalidade. E aí, Imbão, o que você ia falar aí? Olha essa trocação, porque os amigos passam na frente dos outros. Eu acho que não vai ter ruxadão aqui, não. Vai ter ruxadão sim. Vamos ver aqui o Rivas. Tá tentando segurar os jogadores da... Pastilha!
Olha os jogadores da A-Storm, Zohan segurando por aqui. Tenta fazer o avanço. O Gama avançou e caiu. E o restante dos jogadores da Outlaws foram ajudar? Não. Eles ficam à distância atirando em qualquer coisa, menos no adversário. É, só pra... Por que, que o cara foi rushar sozinho? Não faz sentido, mano. Não. Não tem uma explicação assim, tipo... Uau. Vou chamar atenção, aí meus amigos vão invadir pelo flanco. Não, não tem. Não tem. Olha lá. É, foi e morreu sozinho. É, só foi da kill só. E olha só o Rick... É aquela hora que ele capotou lá. É o que eu fiz de atrasado? Não, mas aqui, esse foi ele o Rick, tá lá agora. Foi o Hard. É, ele caiu do veículo. Gente, também. Será que a... Stella está difícil. Stella está com dificuldade de dirigir? Não sei, deve estar esquecendo o cinto. Tô curioso, o que você ia falar? Você falou, mas tem mais alguma coisa que você não sabe, não sei o que e tal. Ah, agora passou. Das fofocas. Era, das fofocas do PUBG Mobile. Não, então conta a fofoca aí. Hoje, nossa, hoje o cenário tá cheio de fofoca. Meu Deus do céu, mas o cenário... Não é nenhuma que eu posso falar, ainda bem é que a gente tá no Latam, tranquilo. Conta, mano, eu gosto de fofoquinha. Fofoquinha é bom. Ah, no Ael, no Ael falaram de um jogador, né? Quer dizer, no dia do Ael falaram de um jogador. Aí o jogador vem, além de já ser um jogador experiente, que joga demais, no dia do Ael jogou demais. Aí outro jogador do competitivo, desde ser uma farpa... Se é true, não é farpa, foda. Não, eu digo assim, se foi uma farpa do competitivo, não. Falar de pessoal, pegou pesadão aí, caiu em cima. É. Comunidade, todo mundo, foi fora do, vamos dizer, foi fora de ética, né? Ah, foi fora de, foi antiprofissional, literalmente. Ah, então aí não, aí não pode. Aí todo mundo se é tipo cima, assim, né? Ah, fulano é batata, aí o cara fala assim, é, batata é você porque eu te amassei, aí ok. Também, tá não, sim. Foi mais, só que é mais ou menos isso, tipo assim, é você não ter, é você não ganhar nem... Você foi um MVP de um campeonato de comunidade, foi falar de um cara que já viajou 10 vezes pra Dubai, pra China. Né? Dá uma segurada. Então aí... Não, aí o cara não precisa nem falar nada de resposta, nem, né? Não precisa nem falar, né? É só... Nossa, a Kaia, mano, é a tititi do PUBG Mobile mesmo. Não, mas ela isso, já até sabe. Mas isso... Mas virou até meme, tipo, virou meme. Muito bom, eu gosto dos memes. Não, mas Como é que é aquela página lá? É no Brooks? No Bruxo? A página do Instagram, não, que tem... faz uns memes? É. Ah, velho, tem vários. No Bruxo. Acho que é tem no vários, Bruxo. Tem vários, vários. Não, mano, porque tem uns que eu gosto das páginas que falam assim, o que realmente está acontecendo, que é igual a gente, narrador e comentarista, que não puxa sardinha para ninguém. Aconteceu hoje, a gente fala do hoje. Uhum. Mas aí tem uns que eu não sigo porque às vezes puxa sardinha só para um lado e tal. Mas assim, os que realmente falam só do que está acontecendo é muito mais interessante. Então... Eu até sigo ele, mano, ele faz uns memes da hora. No Bruxo, é... Brooks, como é que é? Ah, só no EVZ tá nadando pertinho do barco aí. O chat sabe, chat, como que é aí? O chat hoje, até o chat tá, acho que é Latam, o chat vai assistir, é Latam. O chat das fofocas... Meu Deus, a Outlaws fez o quê? Eles fizeram uma cortina de fumaça, olha o que foi que eles fizeram. Eles fizeram coxinha de fumaça pra tentar passar e também não estão tendo aí excelência. Nossa. E a Atom aí, ó, que se deu bem agora com um jogador só de pé. Quem foi que foi eliminado? A Atom. Já era. Foi de base. Tchau, Atom. Nossa. Ah, vem de uma partida excelente pra cair. Ser a primeira equipe a ser eliminada. É isso, então. Ah, eu queria concluir só uma coisa. O Caia. Tá na cara, né? Até um vamos dizer que um fã de esportes que nunca nem jogou o jogo, que só acompanhou o competitivo, dá pra ver em relação ao Brasil. Os times brasileiros, eles erram, assim, em detalhes, às vezes. Acontece, é arriscando algo. Aqui é muita coisa, assim, é muito bananada mesmo, assim, é muito batatada. É muita bananada. É do nada. É umas coisas que, sim, o cara tem uma explicação. Pula, não tem. Não tem explicação, sabe? Técnica, né? Se você pegar justamente o casual... Hoje, o casual BR não faz mais as coisas de antes. Eu vou jogar casual, acho que a cara também, que eu acho que gosta de se divertir bastante. Depois dos campeonatos oficiais, você não vê ninguém correndo em cima de um container quando cai. Você não vê ninguém correndo no aberto. Os caras é tudo escondido. A é cheirando, a curva esperando. De aprendizado da galera cresceu bastante, né? Acho que foi ontem mesmo eu tava jogando, a gente caiu em Jorjão. Os caras tudo com o mesmo tag, timezinho legal e tal, mas rushando junto, com o cara na torre, passando a cauda, né, de refrag. Eu disse, meu Deus do céu, o nível tá os cara maravilhoso.
Aí, ó. Pior, tem muito time bom que joga casual. Tá assim. Vendo? E aí, tipo, mano, aí os caras falam. Os caras descem do carro no aberto, no meio da periferia Latam, mano, pra trocar. No meio da rua, tá ligado? Não faz sentido. Eu jogo casual mal pra caramba, mas é porque eu entro assim, eu quero sair rushando todo mundo, batendo em qualquer lugar e pronto. Mas quem tem clã mesmo, o pessoal focado em jogar casual, nossa senhora. Quem gosta de upar, pegar conquistador, craque, você tá maluco. Mas o cenário que foi montado de hoje era montado dos ranks quando Sim. não tinha competitivo, uhum. certo? Os caras veem quem se tá se destacando, vê o KD, e puxa. Quantidade de abates, aí depois vê como é que ele se comporta. Vamos ver aí a Mesex tomando ali bala. Da A-Storm, agora sim começando algumas trocações depois de 15 minutos de jogo. E a quarta safe definida, agora começa a ficar quente, hein? Agora começa a ficar interessante. Mesex dando bala pra cima da A-Storm, o Aquiles no chão. Mesex respondendo, olha lá. Ó, abertão. Acabamos de falar. Dois jogadores pegando o carro. Cata o carro e sai daí, criatura. Olha lá, a Royazov vai passando no meio de todo mundo. De bug. Um carro super seguro. Nossa, que o Neivas fez? Neiva do céu, olha lá. Nossa, só capa. Nossa, o Fira só deu 3 capas seguido ali, meu. É, só não conseguiu nocautear porque ele realmente foi... Nossa, a Royals bateu na casa da Ventro. Olha aqui a Ventro. Uhum. Pegando 2 jogadores, vai buscando as eliminações. A Ventro que garantou agradece. Meu amigo, esse carro tem vida própria. Entra aí, fecha a porta. Socorro. Morreu alguma equipe. Ah, Royals of War, né? É isso. O último jogador morreu para outro time, para Inf. Tá aí o Tom com a Gigi. Segurando por aqui. O Aquiles fez o ruxadão para cima da Mesex. Já caiu mais um jogador da Mesex para ser finalizado. Atom foi eliminada, não. Mesex. Ventru agradece mais uma vez. A Ventru vai. Falei para vocês, pai. Tá no dia. A Ventru em um dia tá fazendo mais que a Mesexis em... Em 15 partidas. Em não, 20, 25, né? O quê? A Mesexis. Não, em um dia mais que... É, foram 3 dias da primeira semana que jogaram e 2 agora. Cinco dias. Olha a trocação aqui rolando. O Sá já deitou primeiro. Vai buscar pra deitar o segundo também. Conseguiu deitar o segundo entrando na janela. Vai buscar pra deitar o terceiro. O terceiro vai cair também. O Sá vem brilhando muito. O Saz jogando fino, foi obrigado a dar as costas. O Saz é brabo. Harden Lipa. Nossa, tá chegando cedo aqui pra trocação, né, Harden Lipa? Não dá pra esperar mais um pouquinho, não? O Saz fez a play ali e o Harden Lipa só pelo senhor amado. Meu Deus. Isso é, ó, o Babyface tá ali falando assim, ó. O que foi que ele falou? O Imba só... A gente perde play na casual porque o Imba é doido. Ele larga o squad e sai rushando sozinho. Rush do Imba. Rush do Imba, é isso. Rush do Imba. É isso, tem que fazer. Mas justamente, é igual a Kaia falou. A gente vai pra cima e a gente consegue as eliminações. Os caras pegam loot pra 3 partidas seguidas. Eles guardam... Os caras guardam loot pros próximos mapas. Justamente. É pra usar, fala aí. E outra, aí quando eu vou ver o final, o dano tá 100, 200 dos caras. Eu disse, que até pra questão de luta. Tá igual a Latam. Pra mim tá pior do que a Latam. Latam guarda as smokes pra tudo, pras outras partes. Acho que pra final. Pra final. A smoke fica guardadinha pra final. Nossa, olha a Ventru. A Ventru tá caçando os jogadores da Isurus no meio da smoke, ele sentando a bala. A Ventru tá posicionada bem na beiradinha da safe ali, ó. Daqui a pouquinho a Ventru também vai castigar, acho que é a Delta Stars ali, né, vermelhinho. É, então, tem 2 players olhando naquela direção, só que eles não viram os jogadores da Delta Stars ainda, né? Tem uma certa negativa. Agora eles vão ver por causa do carro, olha lá. É, e o Chivas também tá de olho. Uhum. Jogadores do Chivas dando bala ali dentro de um skipinho. Quem que morreu? Morreu mais uma equipe. Stella-se sendo eliminada. Tá aqui a Bullock, deitada, marcando. A Bullock que... Deu uma capotada ali na disputa pela PMGC, hein? A Furious subiu e subiu bem. Aí, a Bullock já tem jogador nocauteado aí também, né? Tá nessa trocação contra a equipe da Infinity. É sempre Bullock e Infinity. É sempre. Nossa, como que pode? É sempre assim. Quando não é Infinity, é a Mesexis. Verdade. Agora o Reyes vai fazendo a rotação, abrindo o flanco pelo lado direito. Vai puxando. Cozinhou a granada, agora sim. Fernand. Os caras têm uma característica
estranha, cara. Eles dão a cara com o boneco, a granada na mão pra arremessar. Eles não sabem arremessar a granada sem olhar. É impressionante isso. Você não vê isso no Brasil. Abre a porta de uma casa com a granada na mão. E entra. E entra. E quando é pra cozinhar, que tá no couve, eles jogam. Eles só tacam. Eles só lançam. Cara, é impressionante. Aconteceu na... E, ah, tô falando da Bullock, uma equipe boa, forte, experiente. O cara tem que subir, sair da negativa, olhar, voltar e arremessar. Nisso que os caras morrem. Eu me recordei, sabe o quê, ô Petra? Acho que na primeira transmissão que eu vi da Latam, eu comentei sobre a Furious, que ela só precisava chegar no endgame, que era uma coisa que eles não estavam conseguindo fazer. E se eles fizessem, a gente comentou e afirmou uma análise, que se eles fizessem isso, eles conseguiriam ser a primeira colocada. Tá aí o resultado. A equipe da... Eu acho que as equipes do Latam têm um pouco de dificuldade com arremessável por conta do tempo de cozinhar, por conta da internet. Eu sinto que eles ficam com um pouco de receio, às vezes, de cozinhar demais. Isso. Porque a internet no Latam, no geral, não é muito boa, assim. Mas tá todo mundo jogando o mesmo ping, não tá? É, mas o servidor América do Sul é América do Sul geral. E aí, pra eles, às vezes eu tô jogando assim com alguns amigos do Latam, eles falam, tipo, que... Eles sempre reclamam de tá jogando meio lagado. Entendi. Até falam que, ah, BR é só internet boa. Entendi. Não é só isso. A gente é internet boa e título mundial. Alô, Facevem! Ah, enquanto isso, algumas trocações rolando. Uma safe interessante, né? Pra esse finalzinho, o Venture segue completa com 5 eliminações já. Furious Gaming trocando contra a equipe do Boca. Tem nocaute rolando aí pra cima do Tinx. Ó, a Venture agora tem 5 eliminações, sim, hein? Ó, se eles chegarem no End... Se chegar no Endgame, eles já entram na zona de classificação já. Sim. A trocação comendo solta aqui, Furious Gaming contra o Boca Juniors, vindo pra cima pra deitar mais um jogador. Tinha refrag, que coisa linda, obrigado, senhor. Obrigado, minha equipe fazendo refrag. Como é gostoso ver um refrag acontecendo certinho. Enquanto isso aí, Storm tá na trocação aqui contra a Furious. O Fear tá atrás do veículo. Bom strafe ali do Fear pra pegar a eliminação. Pra conseguir mais uma dropada e mais uma finalização aí, Storm vai de base. Você vê que a Ventro se segura. A Ventro tá dentro da safe, mano. A Ventro tá dando uma sorte. E claro, competência de estudo de posicionamento. A Ventro se posiciona absurdamente bem. A safe fechou de novo. E em cima deles, aquela casa que eles estão, é segura. E ó, é granada pra todos os lados. A Delta Star está sendo lanchada pela Ventro nesse momento. A única equipe completa. 7 eliminações. Então, Furious Gaming ainda tem um jogador nocauteado ali, né? Que até pode ser levantado. Tem que ver como é que vai ser. Só que, ó, dessa vez, diferente da partida passada, a gente tem 3-3-3, 4, talvez 3, talvez 4 pra Furious Gaming. É, 4 agora. Ok, então as equipes quase todas com bastante players. Inf sofrendo aí pra equipe da Furious Gaming. Targuezinho encaixando muito bem o spray. Alguizinha braba. Aquiles encostou por aqui pra cima da Noivezeta. Noivezeta foi de base. Rápido, olha a Ventro. Olha a Ventro colocando pressão. Puxando pra cima da Furious. A Ventro empolgou, meu amigo. A Ventro empolgou. Enquanto isso, a Isurus também com o Ken chegou por aqui. Ele sabe que os jogadores da Noivezeta... O que ele tá fazendo? Ele tomou tanta bala. Aí ele puxa a granada. E aí, olha a granada. Nossa, que maravilhosa. O que ele tá fazendo? É um highlight gostosinho. Bela granada pra conseguir as eliminações. Granada boa do Ken. A Ventro posicionada. Bala pra cima da Isurus. A Isurus caindo também. Pressão agora pra cima da Furious. A Ventro vai rotacionar. A Furious tá deitada no meio de uma cortina de fumaça. Tigerzinho vai ter que sair daqui. O Triga tá sozinho no meio de uma smoke. E tem alguém dando bala ali. É o Fear. Olha, a safe e a vantagem numérica estão pra Venture, né? Tudo bem, tem um player ali um pouquinho mais pra trás, mas que pode avançar também. É que não tem muito cover, não tem cover pra ninguém. Ali tem o skipinho que eles estão trabalhando, veículos explodidos. As árvores não dão um cover muito bom pra eles, porque Isurus tá de um lado, Furious tá de outro. Então eles vão acabar se expondo pra uma das equipes, de uma forma ou de outra. Aí o Triga vai tentando se posicionar. É, ele tem informação, olha lá, fica bem no aberto aí que é bom. Spot top. Spray do Tigerzinho de AUG aqui. Tá no gás. Não vai dar tempo de dar o kit, acho. Aquele kit ali, não sei se segura a tempo. É, não deu. Tigerzinho no chão. Ken. Marcando. Spray maravilhoso do Triga. Pra pegar o Ken. O Fear tá por ali.
vai levantar. A Venture podia aproveitar agora. O Juan disse, se ele fizer o balão aqui, ele consegue ver tudo o que acontece. Então. Pelo que o feed dá para entender o que aconteceu ali, que tinha um jogador nocauteado para cada lado. Nossa, agora que eles vão ouvir veículo? Ih, meu Deus, o que quem foi fazer? Belos sprays do Triga. Dois sprays, agora é 4x1, agora é só ir pra cima. Sim. Olha o Ruandi. Olha, mais uma. Olha lá, não vai sozinho, Ruandi. Vem com o refrag, menino. No pré-fire! O Chicken Dinner veio. O segundo da noite é da Ventru. Alô, classificação! Voltamos, meus amigos, e olha que só. Ventry, mais um show. Você tá ouvindo falar só dela, né? Estava precisando de pontos e tá aí na telinha para vocês, dando show. Fala deles. Olha, esse time que estava na mira, que na briga que a gente falou, está surpreendendo. E agora você tem um time a torcer nessa briga, nesse finalzinho. Não é isso, cara? Não é isso, Petra? Ele já tinha soltado. Hoje ele veio com o pé quente, tá? Eu abri a transmissão falando, hein? Ele abriu hoje com a boca de profeta. E a Caia já veio analisando que eles estavam precisando, que estavam na média. E realmente tudo aconteceu no dia. Inclusive, o dia era tão deles que gente bateu na casa deles, players, e foram nocauteados. Tanto de Taripari que chegou, eles conseguiram as eliminações. Ou seja, todos os ventos, tudo do jogo hoje estavam direcionados a vento. Concorda, Caia? Não, com certeza. E eles fizeram hoje, você falou aí de média de pontos, uma média excelente, conseguiram duas vitórias, um top 2, se eu não me engano. A outra partida também chegaram no end. Só uma partida que eles escorregaram um pouquinho mais cedo, mas de 5. Dois chicken dinner, pô. Tá ótimo. Não, a equipe da Venture realmente fez o que precisava, estudou ali, fez a lição de casa, chegou agora. Provavelmente já garantiu o top 16 e só tem que tomar cuidado com a Mesexis. Amanhã, se eles quiserem ir pra cima, assim, ó, garantir, ó, Mesexis tem que morrer cedo, é isso? Acabou. Tomar cuidado com a Mesex. Não, tomar cuidado que a Mesex pode querer fazer justamente isso, de prejudicar, de ir atrás. Sim, é. Né? Não é impossível, mas é pouquíssimo provável. A Mesex não fez até agora em 25 partidas. 25, né? 25. Uhum. A Mesex não fez em 25 partidas o que a Ventru fez em 5. Olha só, é a famosa média aritmética. E ó, vou falar um negócio pra vocês. Mas nada é impossível. Hoje, a gente comentou justamente nos bastidores, apenas antes dessa última Erangel, eu vou te falar uma coisa. A gente comentou, falta uma vitória para eles. E olha o que aconteceu com os 4 jogadores vivos. A gente comentou. Será que dá uma vitória ainda nesse finalzinho de partida? Foram duas, né? Não, mas a gente comentou nessa última partida. Nessa última a gente queda. Comentou, disse assim, sim, ó, falta só mais uma para eles passarem, se garantir lá. Sim. E disse assim, ah, mas eu acho que isso vai acontecer só amanhã. Eles já fizeram hoje, papel de casa, e tem a Mesex na mira que pode tentar prejudicar. Eu acho que eles não vão conseguir, eles estão conseguindo nem fazer o que eles querem fazer normalmente, tô mandando a real. Imagine prejudicar alguém. É isso. Eu acho que pode vir até mais 4 kills pra Ventru. E a Ventru se achou muito bem, porque mudaram as estratégias, como a gente comentou. Eles vinham o quê? Trabalhando só o endgame, eles não queriam kills, treta com ninguém. O que eles queriam eram 4 jogadores vivos no final. Sim. E se você assistiu o dia de hoje, da primeira partida até a última, você pode notar que eles começaram a crescer depois da win. Eles vieram com mais agressividade, começaram a dar mais a cara com trabalhando em Taripari. Então a equipe veio crescendo com o tempo. É isso que eu vejo. Tá dando errado? Muda um detalhe, nem que jogue, foi um passo pra trás, pra depois eles dar 2, 3 pra frente. E agora, ó, vou dizer, amanhã eles podem estar, eu acho que já tem o quê? 80, 75% já dentro desse top 16, a caminho da final. Talvez já até esteja já, né? Dependendo do que apareceu, acho que já tá. Eu acho que tá. Também acho que passou a... Sim, porque agora eles pegaram... Nas outras partidas, se eles tivessem feito o mesmo que fizeram nas outras partidas, provavelmente não teriam conseguido, por conta das eliminações. Agora eles chegaram no endgame ali com uma quantidade bem maior do que nas primeiras, que eles estavam chegando com 1 kill, 2 kills, né? E ainda garantiram a vitória. Aí o replay da partida, jogadores nos seus veículos... Só capote de veículo. E aí, ó, duas kills grátis, né? Foi essa aí, Ivery. Foi essa aí que foi realmente a elute. Jogadores da Riot
Royals of War chegaram ali sem vida nenhuma. O player da Venture só aproveitou pra pegar as kills. Aí o momento que o Sage jogou demais, mas não conseguiu sobreviver muito tempo, né? Teve que ser resgatado pelo seu companheiro. E a safe foi fechando de um jeito difícil pra todo mundo, porque a gente viu quase geral se posicionando no aberto, trabalhando com o veículo mesmo pra tentar sobreviver. Menos pra Venture, né? Eles, é, essa casa deles casa foi deles. Safe até a penúltima. Chamou, tava com chama hoje. O posicionamento foi... tava com chama. Com chama. Tava com chama. Com chama da safe. É igual a equipe do Chivas lá no Ael, não entendo não. Ele, onde eles param, eles puxam a safe. Se eles correrem pra fora do gás, eu acho que ela dá um bug e vai pra eles. Porque, sinceramente, olha... Vou te falar que o quem deu sorte aqui, tá? eu cornetei na hora, mas não se faz isso. Pô, o cara tá com o fiapo da vida. Ele fica atrás da árvore com a granada na mão lá, cozinhando. A sorte dele é que ele abriu pra direita, o jogador da Noivezeta deu strafe pra esquerda. Pra atirar, porque ele atirou antes da granada. Aí quem fez essa... Essa trigger jogou muito. O Ken vai tentar rotacionar. Não sei se não tinha smoke, mas pra pegar aquele veículo tinha que ter feito pelo menos uma smoke ali, né? Mas é o que a gente já vê aqui na PMPL Latam. São Roque, veículos, para smoke no aberto. Smoke guardada pra próxima partida. É incrível que acontece até de eles smokarem pra direita e correr pra esquerda, assim, na visão dos jogadores. Mas a Ventus jogou muito bem. Inclusive, nesse endgame, você pode notar que eles têm o quê? Duas eliminações, três eliminações, mas é o que é importante. Não. Nessa partida, a Ventus pegou 10 no finalzinho 9 ali. 9 ou 10. É, total. Na hora que ele chegar naquela casa? Ah, tá. É isso que eu tô falando. Tá. O bom posicionamento e depois aproveitando toda a situação. E na tela pra vocês, o MVP. Não, inclusive foi o Thresh, jogador da Venture aí, com 4 eliminações, 5 nocautes, 1 headshot, 5 assistências, 822 de dano e só 64 de cura. Como a gente falou, a Venture ficou ali no compound, né, nas casinhas, eles estavam bem safes. E aí ele estava aproveitando para dar bala para cima de todo mundo mesmo. E o Thresh foi quem mais se destacou na equipe, pegando 4 kills só para ele. E aí 10 kills mesmo, 25 pontos. E na tela para vocês, né, finalizando aí o dia de hoje, nosso rank da partida. Ventro em primeira colocação com 25 pontos, na segunda Furious com 20, na terceira Isurus com 17, Infinity fica na quarta, olha aí, fez uns pontinhos também bacanas, está com 13 pontos, Nevezeta na quinta colocação com 10 pontos, Delta Stars na sexta com 8 pontos, em sétima colocação a Storm com 7 pontos, não ia dizer também, mas a Delta fez 8, oitava colocação Boca Juniors com 3 pontos. Então na segunda parte da tabela a gente viu que muitos times já caíram cedo e principalmente zerando os pontos de posicionamento e também zerando em pontos de kills. Então já foi bem magra de pontos aqui, né, na segunda parte da tabela. Mas ó, a Storm não para de pontuar, mesmo que seja um pouquinho também, né, fica lá, não vamos falar também um pouquinho de topo da tabela. A gente deixa de mão um pouco o topo da tabela porque os caras já estão disparados. A equipe do Chivas na nona colocação com 3 pontinhos, você pode observar que está bem embaixo aqui para a segunda parte da tabela. Décima colocação, Jaguar com 3 pontinhos também. A equipe da Royals em 11º com 3 pontos. Bulk sofreu hoje, hein? Só vi a Bulk hoje pisando na jaca, dando ratada de verdade. Em 12ª colocação com 2 pontos. A Stellas em 13º que vem quase zerando, um pontinho só, acho que nem de kill foi só o posicionamento. E quem veio zerando, o Petra tá mexendo pro lado e pro outro aqui ainda, tá? Mas é que zerou. Tilaus também e a Atom, os 3 times aí desse bate 3 da segunda parte da tabela do ranking da partida. E aí, meus amigos de casa, torcedores, você que estava junto com a Malvinas trabalhando nesses últimos dias, você que estava com a Mesex. A Mesex aqui, ó. Olha a Mesex. Balança, caixão. Balança você. Olha, o risco... Vai cair, vai pro chão. E o grande problema é acordar no último dia, porque vem pressionado, eles vão depender de um bom dia, de uma boa produção. Bom dia. Bom dia. Pra você também. Bom dia. E ainda vai ter que torcer para as equipes que estão na frente não se darem bem, não jogar. Ou seja, uma Ventro que achou agora o caminho das pedras, não vão querer pisar na jaca amanhã. É, a análise justamente do momento em que o Sass foi avançando ali de Rambo. Rambo é bom que você não precisa nem recarregar, né? Tem as 150 balas, conseguiu o primeiro nocaute. O segundo jogador tentou entrar na casa depois que perdeu muita vida, mas vai pular a janela tomando bala. É óbvio que você vai ser nocauteado. Foi nocauteado, o terceiro foi pra cima, ainda conseguiu dar muito dano nele. Aí ele teve que sair porque tava acabando a bala da Rambo e ele também acabou tomando muito dano, né? Mas quando ele foi recuar, teve o refrega, seu companheiro chegou ali, conseguiu a eliminação completa da equipe adversária. Então, essa jogada da Delta Star, especialmente do Sass, foi muito boa. Eu acho que ele cometeu um erro no finalzinho.
virar as costas. Eu não teria virado as costas. Eu ficaria no muro, porque ele já no tinha o cover. Ele ia ver o adversário antes. E aí o refrag tava chegando, tudo bem. Ganha tempo no muro, ganha tempo no muro. Troca pra próxima arma. É, se cair, cai no cover, né? Cai no aberto. Cai no cover, entendeu? Assim, você... Acho que ele emocionou um pouquinho ali, mas deu, no fim das contas deu certo. E olha só, o rank geral na tela para vocês, a Storm se mantém tabela. Na primeira. Tabela. Tabela. Tabela geral. O chat gosta de falar tabela, tabela, tabela. Tabela, tabela. É, eles pedem tabela, então tabela. Pronto. Você fala bom dia, eles tabela. Então vamos que ó, vamos de 400. Tabela geral, olha, 404. Na primeira colocação, a Furious com 378, mas a diferença está muito grande, subiu ainda dois posicionamentos a equipe da Furious. E ó, a Royals of War em terceira colocação, cai duas aí, ó, a Bullock Chaptan tá pisando na jaca, viu, rapidinho. Jaguar na quinta colocação, Nevezeta na sexta, em sétimo Stellacy, na oitava Chivas, equipe do Chivas, na nona colocação Delta Stars, e Outlaws ainda se mantém também na décima colocação. Mas também tem um detalhe, eu não sei se vocês notaram pelo que o Petter falou, acho que não, ele começou a levar a bala de muito longe, o Petter, o jogador. Então, não sei se a Caia conhece aquele galpão, tem agora um, tipo um tubo grande ali, eu não entendo, tipo uma caixa de alguma coisa, e tem um esquipinho. Era o lugar mais correto pra ele ir, já que o jogador ainda tava dentro da casa, e o Harden Leap ainda tava chegando. Só que na emoção, depois que ele tava naquela pressão, levando muita bala, mas eu digo assim, tinha essa opção que ele, né, não ele viu. Ele tentou correr pros seus companheiros. E ó, quem subiu aí, ó. Olha isso, olha aí, fala deles. Tinkes na 11ª colocação, na 12ª, Atom Sports, na 13ª, Boca Juniors, na 14ª, Isurus Game, na 15ª, Fraternity. E olha aí, quem subiu mais uma posição, inclusive subiu e muito bem, tá com 9 pontos, né, de diferença pra começar bem o dia, entrou nesse top 16, Aventro. E ó, Malvinas cai com 104 pontos, tá estagnada e há um tempo, né, claro. Sim. A Mesex também, olha a diferença desses dois times, eu acho que é difícil mesmo eles conseguiram fazer uma boa, um bom dia amanhã, uma boa noite, né, de último dia de Super Weekdays. E outra, Infinity também, meu Deus do céu, o que foi que aconteceu hoje? Era um time que poderia estar do lado, justamente da Ventro aí, subindo com esses pontos. Mas eu acho que largou mão. Até, né? Olha, Caia, é um time que tem necessidade, a gente vê entregando. Você não vê, você não nota essa equipe fechada tentando alguma estratégia para ganhar pontos de alguma maneira, nem que seja de uma maneira mais recuada. Você vê assim que é dada o jogo, vou jogar e vou ver o que dá. Estão fazendo desse jeito. E aí, River Plate, você já sabe que tá assistindo junto com a gente, vai acompanhar a gente só na próxima PMCO, vai ter que jogar tudo de novo, já foi pra casa, tá tudo zerado, mas ó, hoje foi o dia da Vintro, jogou o dia muito bem. E vamos falar aí, ó, do Top MVP, lembrando pra vocês que toda semana, né, tem o MVP e também terá a premiação de nossa, toda a PMPL Latam. Não, e olha só, a diferença diminuiu, né, antes tinha jogador com mais de um ponto de diferença, de 5 pontos. Sim. E aí a gente tem agora o Scream no primeiro lugar com 4.8 e o último, que é o Fragger, tá com 4.02. Mas tá todo mundo pertinho, né? Sim. É isso que é importante. Mas claro, o MVP tem que vir justamente da Furious porque disparou, né? É uma equipe que tá lá na primeira colocação, sobre lutando pela vaga do Mundial. E o Scream na primeira colocação, o Zorro também fica brigando sempre na segunda e na terceira colocação, o Reyes aí na terceira, o Fernando deu uma caída demais de rendimento, eu acho que... Ele tirou férias desses dias aí, gastando os $750 que ele conseguiu. O Saz, o Papi, o Dream, o Dreamziski, o Milos, o Big Milos, o Mamilos, né? Porque tem o Milos e o Big Milos, tá? Pra você, torcedor. E o último jogador que você comentou pra mim foi o... Deu tilt, não bugou. Bugou. Ah, o Fragger, da Nevezeta, né? Então tá todo mundo dentro da casa dos 4,2. Isso é vontade no banheiro. É, 4,5. Repercutiu demais o mesmo que ele fez. Ele não sabe nem o que aconteceu. Ah, acho que era isso que você ia falar. Será? Do meme? Era. Rolou demais. Ah, depois você me manda depois no WhatsApp, eu vou falar, mano, porque a gente vai falar com vocês aí. No banheiro, mano. E bom, então você, torcedor, gostou do dia de hoje? Gostou, Pedro? Manda salve, adorei. Gostou? Adorei. Gostou? Gostei. Bom, então a gente vai ficando por aqui. É isso mesmo? É isso, produção. Tá liberado pra falar tchau, pra ir pro banheiro? Não tá liberado. Os manitos estão falando lá. Ah, os manitos estão junto com a gente. Então conta do meme aí, vai. Ah, então vou contar do meme, né? Mas conta logo, porque se vai lá pra dar tchau, a gente vai dar tchau correndo. Ah, rapidão? Não, é, conta logo o do meme, vai. Curioso. Não, do meme porque eu falei, ó, produção, o pessoal de casa não sabe que esse microfone só sai o que tá bem perto. Sim. Aí o Petar botou a mão na boca...
A galera não tá ligada. Eu peguei aqui e fiz assim, ó. Mas ficou... Ficou perfeito, né? Não viu, né, Caia? E o engraçado é que toda vez que eu assisto, ficou muito perfeito. Ficou muito parecido. Mas aí veio no meu Instagram, veio no meu grupo de WhatsApp, veio no grupo de apoiador, veio no grupo de seguidores. Eu mesmo acho graça. E só que tem gente que levou a sério e disse assim, tá louco, se isso aí acontecer, os caras botam todo mundo, mandam embora na mesma hora, manda pro lobby na mesma hora. Mas, ó, é isso. Tá chegando nossa Foi horinha. Esse assunto maravilhoso. Claro, né? Nos segue aí nas redes sociais, o Imba, Petar, Caiazinha. Foi um prazer mais uma vez. Caiazinha, acho que é a primeira vez que a gente tá junto, né? Numa transmissão, a gente veio só pro ensaio. Então, gratidão, tá? Um prazer estar do seu lado. Foi tudo ótimo, lindo. Você, gratidão. Eu quero ir no banheiro, mano. Opa! Vai. Então, vai, beijo do Imba. Vocês. Manda, tchau, Petar. Até amanhã. Vai, beijo. Tá, tchau. Vai. Vai, vai.
Música.